Oi, eu sou o Kanye Westcover, o gênio da música rap. Quero dizer que eu aprovo a mensagem que o Ben Yu Podcast é o melhor podcast da história mundial. Um dia eu, Kanye Westcover, estarei aí para contar minha história. Mas por ora, vocês podem relaxar e acompanhar mais um episódio clássico do Ben. Diz isso, Esse é o cara, né? O Aristeu, né? Maneiro, maneiro. Gostaram, pessoal, das nossas novas aberturas, cara? Hein, caramba, hein? Estamos trabalhando duro por vocês, tá? E aí? Tudo bem aí? E aí? You're... você, você falar oh, aí no fim, não funciona, tá? Tudo bem? Já não funciona faz tempo, né? Acho que Vamos que ser honestos. Com né? Isso, né, cara, Eu período. falei isso já faz tempo. Para mim, a gente pararia com isso hoje, cara. E aí, cara, o podcast aí é né, certo, mais divertido, animado. E aí, navegantes dessa nave linda chamada Ben -Yur, hein? Chegamos com tudo hoje, segunda-feira, vamos começar com energia alta, né? Não vamos dar moleza pro estresse, show, estresse, show, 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 depressão. Sai, sai para lá. Gostei dessa abertura nova, hein? Sai, mau humor, vamos, vamos vamos, tirar essa suruca. É melhor que tudo Bem, Yure. cara. Vamos, to é. Então vem. Vamos começar <laughs> em alto astral, hein? Certo? Apesar de eu querer me matar, tô brincando. Vai. Ou será que eu tô, né? Pois é. Vai, vamos lá. Se é a sua primeira vez, eu sou Yuri Moraes e esse é o Tesouro Nacional, cara, o Bento Ribeiro. Tesouro e esse, Nacional. E esse é o podcast, bem o podcast mais... Mais é, Serelepe, é, Ultra Step, certo? Certo. Mas mequetrefe às vezes, por que não? Essa foi boa também. É, menos roteirizado na internet, certo? Hum. Só as brigas, que são todas roteirizadas. Exatamente. Surpresa, acabou a magia, tá? A gente nunca brigou aqui, tá? Eu conheço aquele cara, Mon Monsonaro, há 300 anos de idade. Dá pra ver que você conhece mesmo, cara. Montanaro. Vai, meu. <laughs> Eu tava brincando, <laughs> fazendo uma anedota aqui, certo? Tudo é falso, tá? Um abraço chama Montanaro. televisão. Ó. Já já a gente vai chamar nosso convidado, Érico Borgo. Show. Criador do Omelete, fez CCXP, fez tudo que vocês, vocês já sabem quem ele é, né? Que ele Você acabou, trabalha lá agora, né? Ele acabou de lançar um, <laughs> trabalho. Ele acabou de lançar um livro agora chamado Nerd é. e tá com uma plataforma Olá. nova, deu. Um, plataforma eu falo, Ruro. É. É. Obrigado, obrigado, Ério, pela cópia do livro, aí. essa é para mim os presente, vou até ler a dedicatória que está aqui, para meu amigo Bento, de Altas Aventuras, que ótimo a gente ter se reunido de novo, um grande abraço, porra, não vou nem mostrar para não... Tá bom, <laughs> é. e o, o episódio de hoje é patrocinado pela Insider. Show isso mesmo <laughs> galera, exato e olha só é. se você percebeu aqui a gente está vestindo né, nosso Sim. insider ah. o Yuri tá por debaixo aí. Do moletom da Gap. <laughs> você vai fazer um mexendo dentro do outro. Assim. Não, vai, maneiro. Olha, é. e eu também estou usando. E aí, é, você é. se pergunta por que a gente está sempre tão bem vestido? Porque a nossa patrocinadora é a Insider, que faz essas roupas maravilhosas, inclusive uma com uma alta tecnologia chamada Tech Shirt, que, inclusive, é, coincidentemente, a que a gente está usando agora. E o que é essa tecnologia maravilhosa? tech shirt quer dizer que o suor, rapaz, evapora com muito mais facilidade, você não fica com aquele suor acumulado aqui, você pode malhar, aí depois você já pode usar a mesma blusa para almoçar, aí depois você pega essa mesma blusa, você pode visitar a sua mãe, sei lá, fazer várias coisas, combina com vários estilos, não fica é, amassada, você não precisa passar. Olha só que maravilha, hein? Não precisa passar a roupa. Putz, isso isso que é o futuro. Você estava querendo carro voador? Não, meu filho. É uma blusa que você não pode <laughs> passar, isso sim. <laughs> não Boa. precisa passar. Boa, Bentola. Usa o código BENRY12 para ganhar 12% de desconto no site inteiro da Insider. Tem muito produto de qualidade lá, a gente já fala todo dia aqui, ó. Meia cueca. Meia cueca. Eu, tô, eu sempre uso a cueca da Insider. Claro, que digo, é anti-odor, que... né? O bom pra tu? De... É bom para tua. É anti-odor, né? O Dieguinho veio aqui falando. <laughs> O falou aqui que só usa cueca da Insider, então certo. imagina a qualidade que é isso aí, cara. Exato, então, meio 12, é, certo? Isso. Sabe quem que também pode usar os produtos da Insider, Bento? Hum. As mulheres versáteis. Isso, certo? exatamente. Você aí, mulher, certo, poderosa, versátil, é. a mulher guerreira do século XXI, certo? Que não leva desaforo para casa e, mesmo assim, leva o desaforo na cara de quem merece. <laughs> certo? E é isso aí, você mulher, tem modelos para você também. Basta você ir lá na Insider, ó, porque a gente não pode usar aqui, né? Ou poderia também, um dia talvez a gente use para mostrar como é que são os modelos femininos, porque não tem essa não de gênero, entendeu? Então beleza. Então você vai lá, mas tem gênero para mulher e para homem sim, na Insider. Então você vai lá e escolhe que tem um modelo para você com certeza lá, tá? Boa. Não esquece, bem 12 código 12% de desconto. E obrigado, Insider, pra torcer mais um Insider. episódio clássico aí do bem né, cara? Certo, todos são clássicos, certo? E esse é mais é. um clássico. Boa. Exato. Antes de começar, eu queria só é... falar de uma novidade nossa aí, cara. Maravilha. Você esqueceu... Uh... Todo dia tem uma, né? É, mas agora é, é... agora é uma muito boa, hein, cara? Será que a gente fala sobre hum. isso? Vamos vamo soltar o teaser primeiro, hein, Tony? você não vai nem, nem, nem falar sobre O pessoal que tá que esperando é isso já. Vamos soltar o teaser. Você, você quer tá, falar Você tá louco. Você, você tá quer falar enlouquecendo. Antes? O gerente enlouqueceu, galera. Você quer falar um pouco antes ou quer soltar e Não sei e a gente nem fala. o que, que é que você tá falando. É o RPG? É. <laughs> então, olha, galera, é isso, hein? Putz, você tá se perguntando quando é que vai começar essa aventura épica no mundo da Malucolândia? É. Ah. Boa. Não vai ser esse nome, hein? Mas tá. Vamos ver então um teaser do que vai rolar aí daqui para frente, hein? Em breve. E olá plebeus, que cidade munda que eu visitei, hein? <laughs> Onde estão as mulheres aqui? Apenas as fáceis. faces. <laughs> É isso aí, hein, pessoal. É. Segunda-feira começa isso aí, hein? É, eu só ouvi a música e a minha voz, né? Eu nem sei o que, que aconteceu aí, Você mas. Você não viu mesmo a animação? Eu tava no grupo, cara. É mas eu, não... é eu, só... eu perdia tanto blá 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 nesse grupo. Que eu... <laughs> e aí, amigo? E aí, meu amigo? Tudo bem? Te amo, hum. viu? Boa tarde, gente. Amo vocês. Ai, não dá, né? Aí tem uma informação no meio disso que eu não posso ter perdido. Por favor, né? Às vezes eu não sou super homem não The flash pra ficar lendo isso. Eu acho tira. que você pode rodar essa vinheta, Tony. De São Paulo para todo mundo. Ben analisando o fone aí. Qual é o left right? <laughs> e aí, Eric, ah, Seja bem-vindo ao Ben bem finalmente bem conseguimos do... aí. Oh, eu, eu tava analisando o, o, é. o fone enquanto já tava rolando. Ah, já. É, já. já. Ah, tá. <laughs> desculpa aí, já, já. eu <laughs> achei que eu vim. <laughs> Era 30 segundos. Ah, tá bom. Desculpa aí, já comecei mal. É. <laughs> Não, relaxa, nada a ver. E aí, tudo bem? Tudo certo? Ótimo, e vocês? Tudo bem, tudo tranquilo. Isso aqui é um presente para é, você. Verdade. Ah, Insider. muito obrigado. É, sabe que eu clico em tudo? Que... Essas roupas técnicas no, no Instagram, né? É. Aí eu sempre clico, depois aí eu fico. Eu acho que o Instagram acho que eu sou o maior comprador de roupas da história, porque eu fico. Sempre vou perseguindo. <laughs> Falo, nossa, o que será uma tecnologia de roupa? Aí eu vou perseguindo, aí no final eu vou sendo tagueado, uhum. e aí todas as marcas de roupa me perseguem, eu e acabo não comprando nada. Você nunca comprou nenhuma roupa tecnológica. Não, tecnológica não. Eu compro alguma coisa assim, tipo, eu compro tecnologia. Não, roupa tecnológica não. Eu acabo indo. Compro roupa. Lugares muito bizarros, cara. Tipo, compro roupa no Mercado Livre, tá ligado? <laughs> tipo, Mercado <laughs> Livre eu também compro lá, às vezes. Sim, entra lá... Tem sabe, umas promoções, É, né, é várias, isso. Várias por... Falar, cara, que, que eu entendo prata. de roupa, entendeu? Não ah. entendo nada. Nada. E aí eu entro e falo assim, ah, sei lá, uma calça preta parece boa. Compra é. sete calças pretas. Yeah. <laughs> Não, eu tô nessa mesmo, porque é mais uh -huh. fácil. É, eu também quero. É mais fácil... Você não precisa pensar no que você vai vestir. É, mas às vezes, às vezes tem que ir. Eu tô para ir, não. <laughs> é, porque fica muito igual as roupas, né? Ah, parece Ah, mas eu tô, tô parece tô ser um comunista quase. <laughs> eu só veste cinza, preto, entendeu? Eu só tenho camisa preta eu quase. Também, então... cara. Só tenho camisa é, preta. Então, às vezes eu acho que eu tenho que estar um pouco mais colorido, né? Ah, sei lá, eu fico feliz quando eu ganho alguma coisa, sabe? Tipo, ganho uma Tipo, eu também. uma coisa colorida. Eu falo, ah, eu vou usar isso. Nossa, mas não tem nada a ver com você. Falo, não importa, eu ganhei. E, tipo, é. Se eu ganhei, porque a pessoa olhou para mim e falou, acho que você vai ficar bem com isso. isso. E aí, eu disse, não quero pensar em roupa. É um negócio que eu gosto de pensar. Puta, eu acho um saco também. Eles tinham que reformular isso, né? Reformula. No shopping. é E sabe uma coisa que eu vou... <laughs> assim, para você... É. Foi uma sugestão que eu já dei aqui. Assim... Espaço, assim, essa sugestão, nem me lembro se é para alguém da área, mas que você, porra, tivesse uma parada 3D que projetasse a roupa em você, tipo, através de um espelho. Você escaneia seu corpo, sei lá, rapidinho, e você projeta o um modelo da roupa para ver como é que fica, sem você precisar ter que experimentar. Nossa, não experimento nada. E, e pior, assim, eu não experimento, aí fico com a. e, e aí falo, puta, não coube. Não coube. E aí? Você vai voltar uma coisa para trocar? Não vou. É, é. Eu vou dar um jeito, entendeu? Eu vou dar um jeito. Tipo, todas as minhas aí. calças não tem barra. Nunca fiz uma barra na vida. É, Elas né? tem... Fica tudo assim no, no pé. Então, você, Nossa, calça, velho. Arruma essa calça. Eu falo, não. É, é, eu prefiro Agora também magra... já casou, né, Érico? Não... É, <laughs> não precisa. <laughs> é. Eu sou... Pô, é. Ela me deu um puta é. moletom semana passada. É. Um dos moletons mais legais. Eu jamais co teria comprado aquele moletom. Porque parece uma coisa de morcego, assim, sabe? Que ele vem e quase que ah, não tem é? uma, uma divisão. É. Ele é, ele é meio um Y, uh -huh. sabe? Largo. Tipo aqueles paraquedas, assim. É. Tipo, sei lá, sinto que eu poderia voar uh -huh. com aquilo, assim. E, pô, nada a ver comigo, assim, mas a Ganhei, ela trouxe, faça eu assim, ah, acho que eu gostei. E tá escrito: só que tá escrito Star Wars atrás, desse tamanho. Vai, tipo, além do um ombro até o outro ombro, <laughs> e com uma tinta meio puff, sabe? Que ele sai assim uh -huh. e, e tem uns bonequinhos, uns action figures atrás. Achei que não tem nada a ver comigo, mas ao mesmo tempo falou falei: pô, aqui ah, do cacete, eu vou usar isso aí. É, eu sei como é que é. Tá e vendo? tô usando e feliz. Você está é. gostando do, dessa fase nova do Star Wars? Não. Aí? Tu viu só. Obi-Wan? Só... Não, eu gosto do Mandaloriano, eu gostei. Uhum. Mandaloriano, eu gostei. Mandaloriano, eu curti. Mas esse Obi-Wan, puta. Eu não, eu... não vi mais Obi-Wan. Caramba, que eu tá... achei que Eu achei tão mal feito, cara. Eu achei. O Mandaloriano ou não, Obi o Obi-Wan? Não, o Obi-Wan. Eu achei uma super direção super porca. Cara, é Por que, que teve aquela direção tão porca, cara? E tipo. As feia, uma direção feia, não pobre. Ideia, cara. Umas maquiagens. Assim, no começo, no primeiro episódio, me enganou, que eu, eu falei assim, putz. Eles estão tentando fazer uma coisa meio parecido com ameaça fantasma. Sabe? Os bonecos, alguma coisa meio nesse clima. Entendi. Mas aí depois, passou um tempo, eu falei, cara, por que, que as brigas estão tão cafonas e escrotas, cara? Cara, a... eu, eu, eu queria Nossa. ter uma resposta para isso, mas não existe. Porra, eu achei que eles iam investir um pouco mais de grana nesse, que era um tipo, ia ser um pica das galáxias. Assim. É, cara, eu de verdade eu não sei o que tá acontecendo lá, porque. Na verdade, sei. Assim, tá? é, eu acho que o problema lá é a Kathleen Kennedy. Engraçado que esse é o, o, a minha live de amanhã, eu já vou antecipar aqui um pouco. <laughs> é, faz 10 anos que, eles, que o George Lucas vendeu a Lucasfilm para a Disney. Né? Esse ano faz, são, completam 10 anos. E, e a Kathleen Kennedy está no controle desde, desde sempre. Uhum. Assim. E ela é uma produtora foda que trabalhou com o George Lucas Essa e com o Steven Spielberg. É demonizada, pelo, pela comunidade nerd, pelo menos. Pelo menos, assim, pelo é, que eu já vi. Cara, é, é, eu acho que ela teve. Ela fez coisas terríveis e algumas coisas muito um, ok, assim, tipo. O, eu gosto do episódio 7, eu acho que é um bom recomeço. Ah, mas é igual o, uma nova esperança. É, é igual, é idêntico, tudo bem. Mas. Com outro foco, com foco numa personagem feminina forte e tal. Falei, cara, é legal. Eu acho que é um jeito de você recomeçar a história né? e, e não afastando o público antigo que quer mais do mesmo. E ao mesmo tempo, você falou assim: cara, ó, mas tem personagens diferentes e eu vou levá-los para lugares diferentes a partir de agora. Eu acho que era o começo que tinha que ter, episódio 7. Aí veio o episódio 8, que é completamente diferente de tudo. Que eu gosto pra cacete. Eu também gostei daquele. E eu achei assim. E aquele, e aquele aquela trama que prometeram com o personagem do Benício Del Toro, que sumiu depois, ele nem apareceu mais. Claro, porque esse, o que vem depois desse é o filme mais covarde da história. Não, não, cara, é um lixo. Assim, é. é indefensável o episódio 9. É, assim, não indefensável. É... E, e aquilo, sabe, tipo, aí você mostra que eles não tinham um plano que eles não tinham algo claro, que eles não tinham o um coração no lugar certo, a cabeça no lugar certo. Ali fala assim: "Cara, essa é a trilogia, episódio 7, episódio 8, episódio 9, vai acontecer assim, tá desenhado, tá escrito, tá pronto". Uhum. E aqui, ó, vou chamar é, roteiristas e diretores para contar esta história, que essa, essa história tem que partir uhum. de algum lugar, que não é, tipo, você contrata um cara, ele vem e fala: "Ó, ó, ó ah, eu tô, imaginei que Star Wars podia ser assim. Fala, nossa, que legal, você tem uma boa ideia aí para isso. Falei assim, cara, você tem que criar isso em house. Né? A pessoa tem que vir e colaborar com o negócio, porque você tem um plano para Star Wars. Você não pode mudar o plano a cada vez. Fala, ah, os fãs não gostaram, vamos mudar todo o plano. Falei assim, cara, prova que teu plano era certo. Faz esse episódio 9, entendeu? Segue, uhum. segue. E o cara falou, não, não, é quase como se o episódio 8 não tivesse acontecido. Porra, essa é covarde. Como você é, usou a palavra certa. Foi, é, como, parece que ele, eles, é, pegaram tudo que foi falado pelos, pelas comunidades, pelos nerds e fizeram tudo o que eles queriam do pior jeito possível, que era mais assim descarado possível assim, porque é tudo é. aquela japinha que reclamaram. Não tem ela no filme, praticamente. Que é um absurdo você é. tirar aquele Mary Trent por conta do. É, daquele do, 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 da chatice, Do O do fã é, tóxico. É, Uau, é os topa. fãs tóxicos reclamaram. É. Beleza. Corta. Eu vou te falar, eu não tinha nem nada contra, nem a favor dessa personagem, mas eu achei ridículo só o ato de que eu vi a reclamação que teve, e aí no outro, ela foi completamente não cortada. Não tem o menor filme. sentido, cara. Nossa, esse filme, olha. E depois no final, ela falando que ela. E, e pior, que ele tem uma estrutura final muito parecida com o Ultimato dos Vingadores, que é On Your Left. É, caralho, até as falas quase é isso, é parecido. Que eu não me lembro como é que era, mas eu falei caralho, é estrutura, é a Disney copiando ela, ela meia é, a estrutura. Nossa, é... É, tá louco, cara. Tipo, é... e aí beleza, né? Aquela coisa, eles ficaram abalados lá. E aí tipo tinha um monte de filme de Star Wars para sair novo, eles iam fazer é, porque o, Han, o filme do Han Solo é uma desgraça também, é outra porcaria. É, eu também não gostei desse filme do Hans Solo. Não precisa. O é um filme em Não precisa. Você é. não precisa ficar amarrando ponta que não. Sabe, tipo, que tem um monte de coisa que é muito melhor na sua cabeça do que na, na é, tela. É engraçado vendo vocês que gostam pra caramba falando isso. Porque eu falei, porra, não vou ver por causa disso. que eu sei que não tem nada de vocês viram e tô falando. Eu vi, eu cara, que eu, eu, vi, eu vi o sete. Eu falei, pra mim, acabou. Isso é muito mais maneiro. Que, pelo é. que você falou mesmo, que eles repetiram o mesmo filme. E, tipo, até quando vai ficar fazendo isso? Sabe? Tipo, o Creed também era... O cara repetir o rock igual, sabe? É, essa é uma... É. Essa é uma, é. é uma tendência, né? Uhum. De, tipo, o reboot dos anos 2000, aquele 2000 a 2010, né? Quando uhum. eles faziam... É, Falar, ah, vamos fazer um reboot, ou vamos fazer uma sequência. Era sempre... Um, eles sempre reimaginavam aquela propriedade. E aí é. ficava todo mundo puto. Porque é. eles falavam assim, cara, não é isso. Não é isso. O personagem não é esse. tá tudo errado. E aí eles criaram essa coisa que é a sequência legado. Uhum. Que é assim, como é que você traz o filme de volta, né, faz ele igual. <risos> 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 só que Faz ele igual, mas mais moderninho. É. Você dá um novo recomeço. Eu acho que você deu um refresh. Você, uhum. né, é, um, é um jeito... Interessante. Eu acho o Creed do cacete, você não curtiu. É, eu, Creed não, é eu, é demais, não, mas é que eu, eu gosto muito do primeiro rock, assim, e daí eu falei, cara, os caras fizeram meio que o primeiro rock de novo, só que um pouco pior. sabe assim? Não sei se é isso, não. Eu achei que era um filme super homenageando o legado inteiro do, do rock, entendeu? Através. De um personagem que também era super emblemático, que era o Apollo Creed, né? Não, se dá pra entender isso. E mas, assim, mas a, a estrutura... direção é super charmosa, claro, é um filme de é. superação física, um filme inspirado no rock. Eu fui ver que ele não gostar, cara. Eu fui no cinema, estava nos Estados Unidos até depois, fui no cinema ver assim, falei, pô, vai ser maneiro isso aí. Eu acho bonito esse filme. Eu vibrei é. cara. Eu é. curti, gosto dele, gosto do dois. É, não é... é um filme que empolga, assim, quando você tá. Eu é. Adoro esses filmes que te dão um, um gás, assim, de tipo. Eu acho que é um jeito hum. de você, por exemplo, eu acho que o primeiro rock, se eu não me engano, é de 74. Uhum. Tô chutando um, um ano aqui. Eu acho que é, lá. É, 74, ah, é. 6, é. é começo da década de 70 ali, né? Uhum. E eu acho que é enfim não sei e eu fui ver já era né, adolescente no VHS aquela coisa que se assiste e fala, mas ele já tá já era né meio meio ele é era velho mas você já sente que ele não uhum. não fala a sua língua entendeu tipo a música é diferente não sei aquela óbvio me marcou adoro o rock assisti todos os rock depois uhum. continuo revendo revi todos com a, <laughs> a Natália, ela surta assistindo do rock ela ama ah, é? Nossa, adora, adora. Fica Legal. imitando o <laughs> tipo <risos> é... Isso é muito louco dela, assim, tipo, porque tem várias coisas que ela não faz a menor ideia do que. Uhum. Não, viu, não viu na época, ela não era muito ligada em, em cinema e tal, mas ela assiste, ela vibra, cara, como se o filme tivesse. Ela fala, ela se empolga, ela às vezes comenta. Leva ela no cinema. Eu levei ela ver Top Gun Maverick. Porque uhum. eu assisti o Top Gun, o Maverick. E eu falo assim, caralho, eu tenho que ver com ela, porque ela vai surtar nesse filme. Uhum. E não deu outra, cara. Ela, tipo, eu não gosto, né? Eu não falo no cinema, fico quieto, é um templo para mim. Uhum. Mas eu me divirto vendo quanto ela esquece que tá num ambiente que. Cara, não comenta alto, entendeu? Mas é que é tão engraçado. Uhum. E passa o avião, ela, assim, Acontece alguma coisa, ela assim, Pelo amor de Deus! <laughs> o que será que vai acontecer <laughs> assim? é menos. Mas a galera ri porque é tão. Uhum sabe eu, eu, ela esquece de onde ela, ela vive aquilo que tá na tela e eu acho isso lindo eu queria ser assim Sim. sabe então eu falei puta, preciso levar e é outro que é sequência legado né é eu não achei tão legal não né, puta curtir é. caralho eu achei meio parecia meio um tom Missão impossível um desses filmes de Tom Cruise. de ação é. eu achei legal mas é, eu não entendi porque que você esse e todo em torno sendo que o primeiro nem é tão emblemático aqui no Brasil, não é uma referência. É. vai. Não, é. Eu, eu, puta, eu adoro é. o primeiro, cara. Eu acho uma farofa linda. É do Tony Scott. Tony Scott é foda, Tony cara. Scott é um dos era melhores diretores. Eu nem João. sabia que era dele. É, eu também é. esqueci é. que era dele esse filme. É puta. É do, é do Tony Scott, maravilhoso. E o. Sabe que eu acho que é, cara? Tipo, hoje em dia, assim, pra fazer um link com Star Wars, tá? Isso é engraçado que eu tava. É algo que eu tava pensando hoje cedo. Tava voltando só. Eu não. Quando eu volto sozinho, a gente tem uma casa no mato agora e, e às vezes eu volto sozinho. Eu não gosto nem de ouvir música, porque eu fico pensando, e aí eu fico pensando em coisas, e, e foi, esse foi o tema do meu retorno hoje cedo. É... Por que, que Top Gun Maverick me pegou tanto assim? Porra, porque eu sinto. Quando eu assisto Top Gun Maverick, cara, eu, eu sinto aquele tesão das pessoas que estão lá realizando aquele filme. É um negócio. Sabe quando você ouve? Porra, uma música que você fala assim, caralho, velho, esse, essa pessoa sentiu essa música para uhum. cantar. Você é, sente uma verdade, vem um negócio que vem de outro lugar. Uhum. Não é algo que, tipo como Star Wars assim. Precisamos fazer mais um Star Wars, e temos que fazer Star Wars todo ano, porque os acionistas estão precisando falar, ah, não era assim. Era o George Lucas falando, não vou fazer mais porque não estou no mood hum. de fazer, eu vou fazer quando eu tiver vontade de fazer. Então, tipo, eu não gosto dos episódios 1, 2, 3 que ele fez lá depois de tantos anos. Não gosto, são mas eu hoje, você vai ser um, um 7, 8 e 9, você sai mal, detestando. No 789, você fala assim, cara, não é o que eu queria ver, mas, ao mesmo tempo, é o que, eu queria, é o, que o cara queria falar. Você tem que, no mínimo, respeitar isso, sabe? E, e, existe uma verdade ali dos porquês que ele fez aquilo e tal. Hoje não tem mais verdade nenhuma. A única verdade é a grana. E aí você vai assistir um Top Gun Maverick, cara, eu sinto algo ali, especialmente no apoio do Tom Cruise, que é um maluco, é um maluco. Eu entendo, tem alma o filme, pelo menos. Né? O cara tá. Não ali, é desalmado, né? Tipo, todas as cenas de cockpit um, um que ele eu, tá um, lá. Um, um que eu vi, um exemplo mais nicho de um filme. Que é, que é um produto <laughs> é, de algoritmo da recente que eu lembro. Assim, um filme tão descarado, assim, que chega a ser meio nojento aquele Space Jam 2, o novo. Caramba, aquele filme, olha, cara. Nossa, eu não acreditei. Um pelo fracasso, como... um fiasco, Também um negócio. Tipo, é é tipo o cara assim, acaba com um legado, é, com tudo. Eu não entendi aquele. E esse, pelo que você está falando, eu entendo. Parece que o filme tem mais. É, mais alma, né? Parece que tem uma. Né? Tem uma, uma intenção, uma vontade é. de fazer. Não é uma coisa que, tipo. É, reúne um bando de gente e fala assim: puta, vamos fazer. Vamos fazer por quê que nós vamos fazer? Eu acho que uhum. os caras começam a responder certas perguntas que todo mundo devia se fazer antes de entrar num projeto, porque caralho que eu vou fazer isso? Ah, vai dar dinheiro, fala, mano, tem um monte de coisa que vai dar dinheiro, vai, sei é. lá, vai investir é. na bolsa, entendeu? Uhum. Tipo, é um, o cinema é um risco, investir colocar dinheiro em cinema é um risco, é um negócio que pode flopar feio, você vai perder todo o seu dinheiro, acionista, uhum. entendeu? Tipo, uhum. cara, se é para fazer alguma coisa você tem que fazer com alma, você tem que fazer com paixão por isso que eu fico puto quando eu vejo uma parada tipo Batman versus Super Homem porque eu sei que se a parada dá <laughs> é mas se a, se a coisa dá errado se a tentativa dá errado vai demorar 800 mil anos pra até sair outro, é né? para sair outro com uma, certos com, a, com do jeito certo entendeu aí pronto perdeu sai um guerra civil que foi maneiro eu tô dizendo mas se sai errado sai ruim aí matou a parada entendeu você porra, você matou sabe você te estru... é tipo caça-fantasmas, entendeu Aí você tem que esperar 800 anos, que os dois foram ruins, né? Os dois, o da mulher, foi horrível e esse último também, infelizmente. Foi <laughs> eu uma gosto porcaria, dos dois, cara. Eu vou te falar que eu gosto dos dois. O das dois. mulheres uhum. eu achei divertido, cara. Ah, você tá louco. Tô falando, cara. Você Enlouqueceu, cara. que não tem o um mínimo por que existe O mais revoltante. É ter todos os caça-fantasmas originais no isso filme. É, isso é revoltante. Fazendo, tipo, sei isso lá. Isso é revoltante. Um, um decorador, eu acho que, <laughs> o, é que eu... o famoso Cameo, né? A participação Nossa, especial. É fala assim: cara. Ah, é, olha, só o É o Bill Murray, Nossa. é o taxista. Fala decepção assim, em cima de decepção. É. é tipo assim, nem põe os caras no filme. Nem Também. põe, cara. Isso é o, aqueles reboots que os caras faziam no início do jogo. Tem ali, cheiro ali, ainda daquele que, que, que não. Fala, sabe. Ah, como é que a gente vai usar? É mostrar o elenco é. original de alguma forma só para dar um uhum. tipo olha tá é. lembramos que o cara fazia isso. É, isso isso eu fiquei bem nervoso também <laughs> mas eu tipo eu não acho ruim não cara tipo e tem um negócio que eu gosto muito desse filme que é o Chris Hemsworth é. ele tá engraçado é. ele, ele tá engraçado mas o é uma é engraçado mas é uma inversão tão descarada de pegar que a Janine que... E, tipo, aí é um cara, em vez de ser a Janine, que, é a, que era a burra, tá. não sei o que lá, a secretária. E só vamos inverter. E aí todos... sabe Por esse lado, você é... tá, cê tá <laughs> é, tipo super assim, certo. É tão é descarado, é, é bem viu, viu? Esse caso fantasma, não. Puta, eu não lembro o nome. Eu sei que até hoje ele, tá... ele ficou puto, porque uhum. a, a Sony... É... A Sony também não se ajuda, né, velho? <laughs> tipo, o que, que eles fizeram? Eles pegaram o... Fizeram lá uma playlist em algum lugar, lá, caça-fantasmas universe, tá lá, é. lá, e puseram os filmes todos lá na ordem e tal, não sei o que, tiraram esse. Ah. O cara falou, Ô, velho, pelo amor de Deus, né, vocês vão, dizer, é sério? <laughs> tipo, pô, é, a gente é. foi lá, a gente fez o um negócio, fez com vontade e tal, não sei o que, vocês vão me dar uma dessa, daí eles voltaram atrás e puseram o filme lá, tipo... É, não, é não... Pra não confundir, falar, é. ah, não para, né? Também. É, Sim, isso é... é... mas aqui é uma coisa foda, né? os caras vão fazer um remake e só coloca Caça-Fantasmas. Foda-se, sabe? Não é tipo, não tem um subtítulo, não tem um 4, não é. tem. Aqui funcionou como as Caça-Fantasmas, é. né? Aqui funcionou, é. porque, tipo, é outra parada. Sim. Tal. Mas eu gostei do outro, cara, que é o reboot legado, o famoso reboot legado. Porra, é eu... bastante gente que não curtiu. Cara, é aquele Stranger Things. Toda hora, eu não aguento mais. <laughs> é. Tipo, é sempre essas crianças meio prodigiosas, enfrentando uma parada que está nitidamente, totalmente acima da capacidade delas. E a coisa, porra, mais decepcionante, não tem interação. Tipo, por que, que eles não treinam essa garotada? Não eram eles meio que interagir. Tem uma interação, um diálogo, pelo menos, entre os caça fantasmas originais, um hum. momento. Por que, que não começa eles no enterro, então, do Egon? Sabe? Porra, por que, que não tem eles conversando nada entre eles? É só aquele valor de choque do final. Eu falei, putz, quando eu notei que eles não aparecem, já passou metade do filme. Eu falei, esses filha da puta não apareceram. <laughs> é óbvio que eles só vão aparecer para dar um tiro final no bicho. Aí eu falei, ah, porra. É, isso, é, isso, é, isso é triste. Quando você. É, decodifica o filme antes é, da hora, é, ele é, acaba. É. Quando você decodifica... É que eu tava curtindo muito, cara. Eu tava curtindo as pequenas coisas, sabe? Sim, Aquela, sim. A, a descoberta do... Porque eu tava... Eu gosto de entrar nesse filme como se eu não conhecesse o universo. Tipo, como se eu fosse, é, um, sei lá, um, um jovem ali, alguém que tá entrando pela primeira vez sim. naquele universo. E aí... Que é, o que é o papel da menina, né? Que ela entra lá e fala: Caraca, o que, que é isso? Nossa, o que será esse negócio? Como é que é isso? Pô, olha esse macacão, para que, que serve? Então, tipo, na é legal pensar como alguém que não conhece as fantasmas também. Seria muito mais maneiro se ela chegasse, ela é a neta do Egon, e interagisse com os três. Tipo, é eles, ela querendo voltar com os Caça-Fantasmas e os três não, já desistiram dessa. Seria muito mais interessante qualquer trama. <laughs> Seria mais interessante que você copiar os personagens versão mirim, sendo que até parece que vai ter um, um Bill Murray mirim, um, um Dan Eckroyd mirim, um Egon mirim e um Houston mirim. É tipo assim, é nitidamente. nitidamente... É, Sabe que, você que não... eles de verdade não existem. Sim, mas eu tô falando assim, os atores estão... Por que, que não foi uma... Pô, essa trama básica que eu fiz aqui, ela vai para Nova York, falou que vai ter o dois, né? Tomara que, que eu acho tenha que deve, isso, o, é, o dois deve é, ser tudo que isso que você está querendo deve acontecer no 2. Tomara, é porque ia ser. Yeah. Tomara que o Bill Murray, eu nunca sei se esse cara vai querer fazer então, um nem, filme, acho que nem, ele, ninguém sabe o que vai aí, porra, acontecer aí, no na depende cabeça de do Bill cara, Murray. né? Depende dele querer fazer é, o várias filme. lendas de Bill Murray fodas assim, tipo, que ele não tem agente, é, que, é, que você... é uma caixa postal, que você liga, deixa uma <risos> mensagem, <risos> se ele curtir, ele te, ele retorna, se não não. É demais, é. né? É. chegar num nível, você fala... Eu não sei tudo. se é verdade ou não, é, mas... É. Eu já ouvi falar disso. Também. Eu vi que o Dan falou que, no primeiro, que as Fantasmas, até a, a véspera de começar a, a eles não sabiam um se o Bill Murray ia aparecer naquele documentário da Netflix, os filmes, não sei o que lá. Aí eles, ele fala, até o dia anterior, a gente não sabia se ele ia vir. Ele resolveu aparecer e estava lá na gravação. Pois é, cara. É. Eu, porra, uma das coisas que eu mais... Que emocionado assim, de ver na vida foi o Bill Murray ao vivo. Assim. Eu vi o Bill Murray no Festival de Toronto. Eles fizeram um Bill Murray Day, porque ia sair um novo filme do Bill Murray, uhum. é, aquele Saint Vincent, que ele Sei. faz um, um vizinho rabugento lá e tal. Ia sair esse filme e eles confirmaram que o Bill Murray iria, talvez. Então, <laughs> pode ser que. Ah, talvez. olha, o, cara, o Bill Murray disse que vem, mas <laughs> sabe como ele é e uhum. tal. Aí os caras falam: não, vamos tornar o um negócio mais imperdível assim, para o Bill Murray. Falaram, uhum. então, vamos criar o Bill Murray Day. É, no dia do lançamento desse novo filme, vai ser o Bill Murray Day. E vamos fazer exibições de todos os filmes de Bill Murray clássicos pela cidade e tal, blá, blá, blá E montaram, tipo, um painel para ele ir lá, aparecer e falar um pouco. E aí eu acho que não tinha muito como o cara falar, não, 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 é, não tô afim, é. né? Tipo, montaram uma celebração dele dentro do, do Festival de Toronto. E ele foi, eu tava lá, eu falei, caralho, é o Bill Murray. É, o ele Bill tava Murray... engraçado. É. Ah, tava daquele jeito dele. É, é, né? é, tipo... Ele tá em vários... Que eu considero clássicos. O é, Dia, Dia de... da Marmota esse não é, é esse o nome, é a Lua, Feitiço da Lua. Né? É, não, Feitiço, não. Do tempo. Feitiço do é, Tempo. Feitiço da Lua é, é outro filme. É outro, né? <laughs> Feitiço do Tempo, qual é? Um que você não viu, mas você devia ver, é. que é passava na sessão da tarde direto, que é tipo um Mr. Um Scrooge. Que ele é um dono de uma os empresa. Fantasmas, se é, divertem. É, não. não, os fantasmas se divertem é o do Tim é um é Burton. É. Esse é um dos fantasmas, não sei o que dos fantasmas. É, os fantasmas é muito loucos. É, não, é, que, assim. é que em inglês é Scrooged. Ah, é. Scrooge, sim, é, porque é, uma, uma, é um, gosto tipo de... um remake daquela história, né? Aquele What About Bob eu achava muito engraçado também. Eu não sei é bom, é bom. É. Esse é. da Vida, ma... é. vida Submarina ah, também. Isso ah, eu adoro. É. A... Vida Marinha que Steve Zissu. Vários filmes do Wes Anderson com eles são todos. Caça Fantasma, óbvio. Deixa eu ver o que é mais mesmo. Caça Fantasma, Aquele do, do Lost in Translation, eu não considero nada. Eu, eu, um legal, que eu, eu gosto de um que, que não é muito considerado, mas eu acho legal que. É o De Niro e ele disputando a uma turma. E o De Niro é um bananão e ele é um mafioso. Lembra desse filme? Coça, acho que não. Acho que não, devo ter, não, <laughs> não lembro de ter visto, não. Esse filme é meio <laughs> uh, clássico. Tem um, tem um que ele faz ele tá o aqui. Hunter Thompson, né? Você lembra disso aí? Medo e Delírio? Não, não. Medo e Delírio é o Johnny Depp. É o Johnny Depp, é verdade. É, um, é o Where the Buffaloes Rum, sei lá. E é o Bill Murray fazendo o <laughs> cara. Faz o Hunter é. Thompson? É, eu descobri esse filme assim. Caraca, olha é? aqui, ó. É, ele é um maravilhoso, cara. É que... Qual que é o seu favorito dele? Puta. Ah, acho que se tiver que escolher um, acho que feitiço do tempo. É foda esse filme, né? Feitiço tem um também que ele. Sabe que ele passou, tipo, os caras fizeram as contas. É, sabe aquele, aquele filme com o Tom Cruise, do... que ele também volta no tempo? Uma Mulher para Dois. Tá ligado nesse filme? Já ah, viu essa capa? Não, vi. não, sim, agora que você. Tá ligado não, não esse nesse? Não. Esse filme é honesto, cara. É engraçadinho Ixi. até. E é charmoso também, é bem dirigido. Vale a pena dar uma horário. A galera não. Até eu esqueço que esse filme existe, mas. Não, é, é porra. Mas o que é do São Cruz? É aquele. Ah, não sei o que da Eternidade e tal. É um filme que ele. Ele cai num loop temporal. Hum e ele volta todo dia e ele precisa saber entender como ele consegue passar daquele dia para evitar que os alienígenas destruam ah, uh, o planeta. É demais esse filme demais. É super legal, eu é não sei o que eternidade e então. tal. Edge of, edge ah, of Tomorrow, sim. Edge of é, tomorrow. Não Sei qual que é, mas não vi esse É é, bom? é legal, é bem é. legal. É um feitiço do tempo ali uhum. sci-fi. Sim. E e pô, eu fui entrevistar o diretor desse filme. e eu falei, cara, você fez um feitiço do tempo Sci-Fi? Eu falei, é, fiz. <laughs> né? Ele falou, fiz. tal Ele falou, cara, você não tem ideia de quanto tempo a gente passou discutindo o feitiço do tempo para criar o, o nosso filme. Aí ele falou, você tem noção que ele passou 36 anos preso no mesmo dia? Quem? O... O, Bill o Bill Murray, naquele filme? É, porque ele falou... Caralho, de onde você tirou isso? Não, per... como assim, 36 anos. Ele falou... Não, porque é... ficou conversando e vários especialistas em várias coisas, tipo, quanto tempo leva para você se tornar um mestre do piano, treinando como ele treinou, sabe? Uma hora... Todo um, dia. Uma hora todo dia. Quanto tempo leva para você memorizar? Tal, lá, lá. Os caras usaram ali alguns... É... Algumas pistas do filme, tipo, que você vê ele se aprimorando, ele se transformando a Isso coisa é. toda. É, e aí eles falam, Ó, cara, levaria 36 anos. Queremos é, é entender. Aí você fala: meu Deus, o cara passou 36 anos vivendo o mesmo dia. Não Mas é assim, muito, é... né? tem uma falha, né? Ele não envelhece. Ele não envelhece, não. Não, né? Não, né? Ele, ele volta. Ele volta o pro né? mesmo dia. Sim, mas se a memória dele está intacta, é. Sim, tudo bem. É, feitiço do tempo. É. Cara. Sim, tudo bem. Tudo bem. Tem, é um tem, feitiço é... é isso. É, é a magia, a é. magia. Oh. E também ele não consegue nenhuma vez durante o filme, que eu acho, ficar acordado um, um, um dia inteiro para ver o que, é que acontece, entendeu? Só acho que ele sempre dorme, ele nunca consegue dormir. E aí ele acorda na cama. Mas o que aconteceria se ele não dormisse, ah, que é tão, Provavelmente é... ele só ia acordar de novo, né? da... é. Chegar Mas no acho limite que ele não do consegue, dia. Não, não é, sim, só, é, tudo bem. É, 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 é só uma questão, é. Tem aquele Bom. Palm Springs que fizeram agora também, né? Que é meio... Você viu com o Andy Semberg, Esse filme? Não. Que é, eu não é, é, também é um feitiço no um tempo, assim. Virou um gênero já, né? É. <laughs> Mas o Tom Cruise eu acho ele errado, cara. Esse filme aí, o Top Gun, já foi a maior bilheteria do da universo. história né? dele. É, A história que... da carreira do cara. O cara tem uma carreira de 30, mais de... Acho que deve ter uns 37 anos de carreira, ah. assim, cara. Caramba. Claro, ah, que será aquela história da, dele fazer o Homem de Ferro agora? Os caras jogaram só para ver o que que saía? Ou... Você tem, acha que tem chance de isso acontecer de alguma forma? Ah, eu acho que deveria... Poderia ter acontecido no, no Doutor Estranho, uhum. no Multiverso da Loucura. Alguma coisa assim, né? De multiverso, uma piada. Uhum. É, acho difícil, os caras. Uhum. Ele... <coughs> Mas nesse Top Gun eu não entendi por que que foi falado tanto que era um filme testosterona que resgatava é, o testosterona dos anos 80 que era os aviões eram como <laughs> pênis fálicos <risos> gigantes ah tem a galera que vê pinta porra e mas tudo, mas, né? não, mas isso não procede é um filme até é sentimental né num Opa. sentido ele não é um filme que exala testosterona. Eu não senti isso. Missão é impossível muito mais testosterônico do que do que tô apigando, no sentido assim, né? ah, eu acho que a coisa de hoje em dia, né, você tem que é, todo, todo jornalista vive hoje a, a ditadura da audiência que tá puta, do, do da audiência do algoritmo que porra, é um negócio que está acabando com o jornalismo, né? Tipo, porque se você tá ali e tem o editora na sua cabeça falando, cara, sabe? É... Não, você tem que dar audiência, tem que dar audiência. Você é responsável pelo crescimento da audiência do negócio do, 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 do uhum. site e tal, tipo, é, tá na tua responsabilidade. A galera começa a usar todos os gatilhos errados possíveis, né? Usa, usa essa coisa, tipo, ser sensacionalista. Tipo, antes, exist... claro que sempre existiu o sensacionalismo. Mas era uma coisa que você apontava, você falava, ah, olha sensacionalismo aí. Uhum. Olha, nossa, como é que cara está sendo sensacionalista? Esse, isso aqui, né? Tipo, os outros jornalistas, todo mundo olhava. Ah, agora está todo mundo no mesmo barco, todo mundo né, com aquela. com a pressão, a pressão, a pressão, aí você tem que entregar o, a audiência em cada post. É, você tem que ser se a, a mão. É, você tem que ser controverso, meio assim, para instigar a pessoa a clicar Obrigado, e falar, Deus. poxa. Olha, esse é o nosso patrocinador aí, também maravilhoso, Pinat, fazendo aí uma comida kosher, certo? Quer dizer que eles matam os animais numa grande festa. <laughs> Tô brincando, não é isso. Mas parece que eles são, eles morrem com menos dor, né? Tem, é, tem essa sei. história. Tem um mas rabino. Mas já falaram que não também. Um né? ribé, não, sei. não sei dizer. Eu sei que é, é muito gostoso o pinache, galera. Só e... sei que tem a mão de um rabino por é. trás dessa preparação. que é uma comida realmente sagrada e deliciosa. Você vai pro o é. E esse daqui é o meu favorito, que é um romos Desculpa aqui, só essa intervenção. Tá? É um romos é um aqui com é, pastrami. De, é, grão de bico. Putz, é, é uma delícia, delícia isso né? aqui. Eu comeria todo dia. O Alonso, até já veio aqui no podcast uma vez. A gente se deu bem. E eu falei que eu adorava o Pinat. Ele começou a patrocinar aqui. Então, siga ele no Instagram, Pinat SP. Grande... Sério, todo mundo comeu lá, que já veio, que viu, veio, viu pelo bem, eu nunca reclamou. É, cara. cara então, essa aproveite. é a experiência mesmo, cara. Se você for lá... No Pinat, pessoalmente, tem vários judeus ortodoxos comendo lá sempre, cara. Eles são super gente será? boa. É, eles são super gente boa, sempre é. conversam, puxam assunto, é demais, cara. Então, eu já vou começo eu é. vou pegar um refrito, aí, Um segundo. Obrigado, Pinat. Obrigado, Pinat. Valeu. É. Pausa para o mexer, né, cara? É, ó, é necessário o mexer, é. né, cara? Não é. tem jeito. Okay. Eu, eu, eu é. felizmente, estou conseguindo. Você fez uma parceria com o Cinemark, né? É, então, Cinemark, é... porra, eu voltei para o conteúdo por conta disso, assim, uhum. tipo, eu achei que os meus dias de conteúdo tinham acabado. É, falei, é mesmo? Né? Achei, achei, cara, eu falei, ah, já fiz isso 20 anos, né, tipo, tá bom. Cara, é engraçado você falar isso, porque, tipo, a gente se encontrou, acho que em 2011, 2012, quando eu estava morando com o Grampan lá, e você chegou para mim, eu tô meio cansado, cara, acho que eu vou vender... O acho que pra algum portal, assim. Tava mó nesse papo. Olha o tanto de coisa que aconteceu de lá para cá. Nossa, Icar. 2011 eu nem, eu nem sabia o que era estar tá cansado. Eu é. era tá, tava, tava é. acho que só resmungando ali. Devia estar num dia ruim. Depois que eu fui entender o que, que era ficar cansado do negócio. Mas... Fiz o do ano. E... Mas eu achei. Eu falei, ah, não, tô de boa tal. Fazer outras uhum. coisas. Tem um monte de coisa que eu quero fazer, que tô fazendo. Um monte de coisa. Uhum. É... Mas aí, puta, a Cinemark veio ali, aquela coisa, como oferta que eu não podia recusar, né? Eles foram os Godfathers da, da, da Huru. Eles falando puta, então, meu, ah, tá, beleza, tá descansado aí, está um ano fora aí, tá falando, é, não, eu acho que tô de boa, tá falando, ah, cara, mas aí que tá, a Cinemark tem um público geek grande que, que a gente precisa valorizar, a gente precisa dar algo para esse público geek. Uhum. De recorrência, que a gente fique junto, conversando sobre cinema e tal. Especialmente, porra, foi no meio da pandemia. faz assim, cara, a gente tá com o cinema fechado. Tipo, estamos uhum. aqui no pior momento da história da, da Cinemark, da indústria do cinema, tudo. faz assim, está tudo ferrado aqui. Mas a gente quer, quer conversas. A gente quer continuar conversando sobre cinema. Uhum. As pessoas não podem estar aqui, mas a gente pode estar na casa das pessoas. E porra, a gente quer que você monte um canal um conteúdo um, um podcast uma coisa tudo, e, e da cinema e tal eu falei olha negócio é o seguinte cara muito difícil porque é, eu porra eu não consigo falar de de, de cinema sem criticar sem falar mal de, de se o filme é ruim se o filme sabe se eu não gosto e tal e eu sei que isso é, pode ser prejudicial falando não não conversa sobre cinema conversa sobre cinema cara tipo é a, é a tua opinião a gente vai saber dividir tipo é, a gente quer que mas a gente quer participar de que você crie produtos a gente quer criar produtos junto com você a gente quer que você crie produtos junto conosco hum. quer que a, gente, a gente quer que você participe das reuniões de marketing da Cinemark e vice-versa legal porra que do cacete, cara uhum. tipo aí realmente eu não tinha como recusar é foi tipo, o cara tá assim a que tipo de produto assim seria Tipo, eles criaram um negócio muito foda que é o Clube Cinemark, por exemplo, que é um. É, para valorizar quem vai ao cinema com recorrência. Então, pô, você paga uma mensalidade, é, um serviço de mensalidade, que aí você tem direito a dois ingressos por mês. Uhum. Que, pô, está custando R$ 29,90 agora, então tipo, custa R$ reais. Você congela o preço do seu ingresso. E além disso, tem um motor de pontos lá, então, tipo, cada centavo que você gastar na Cinemark dobra, né? Cada real que você gasta centavo, gasta, né? Ninguém Sim. gasta centavo, <laughs> mas cada é, real que você gasta na Cinemark, você ganha dois pontos, e esses pontos você pode trocar por desconto em coisa, refrigerante, combo de pipoca, você tem vantagens lá. Então, ele está valorizando o nerd. Fala assim, cara, você é nerd, você vai ao cinema uma vez por mês que é muito pouca gente vai ao cinema. Talvez que... sejam só os nets que vão ao cinema ainda. Exato. Né? E aí fala, cara, tá aqui, está valendo. Você tem um canal de conteúdo agora, a gente tem uma comunicação ali. Tipo, ó, eu voltei pro conteúdo por causa da Cinemark uhum. e ainda tem produtos como esse que eu opino em coisas, tipo combo. Pô, o que, que você acha desse combo aqui do pro Batman? Ah, puta. É... Não. Não <laughs> é esse aqui não ficou legal, mas esse aqui tá foda por causa disso. disso. Então, a gente... Uma, uma curadoria ali, né? É, do cacete, cara. Tipo, e, porra, e é um negócio que eu me senti bem pra caramba fazendo, porque uhum. eu sou um consumidor da Cinemark. É... Tem um capítulo que eu falo de Cinemark no meu livro aqui, que, que aconteceu antes de existir. Eu já estava pronto. Uhum. Sabe? Porque, para mim, foi uma experiência a primeira vez que eu fui no, no, na Cinemark. Eu não conhecia é. um cinema... É... Só conhecia cinema de rua. Que é legal, tem seu charme é do cacete e tal, mas o cinema de rua. dos anos 90, no Brasil, cara, era grudento. A projeção é, o, era ruim. O, o de shopping era. Eu lembro que a primeira vez que eu fui ver um filme foi o Batman, né? Do Tim Burton. E, cara, a galera sentava no, no meio do corredor. Tava era... lotado é, foda se é, senta foda -se. aí. Né? Não tinha é, uma preocupação com segurança. É. É, putz, sei lá, se esquentava, né? Tipo. Isso podia ficar lá a vida inteira, lembra? Tinha, você assistia, entrar não, na primeira então, sessão, você emendava em outra, se <laughs> quiser. Cê, mas ninguém tirava de lá. Por isso que era um bom lugar para date, né? era um bom lugar para você levar namoradinha e tal, porque você ia lá, hum. assistia uh, ao filme, e ou vice-versa, né? ficava lá dando aqueles. É. Seu, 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 seu <laughs> seu... Para que pagar um motel? <laughs> né? Melhor você, você Ficava faz ali dois, no dois seu, em no um no seu tratamento né? Né? ali <laughs> e depois assistia ao filme ou vice-versa, tal, ficava lá, ficava a tarde inteira. É, eu eu assisti o caça Fantasma as dois, nessa condição. Eu me lembro que teve uma febre uma vez que todo mundo ia no cinema, pagava para ver um filme que nem queria ver só para ver o trailer do Ameaça Fantasma, lembra? Lembra quando teve essa febre? Nossa, o te... Ameaça Fantasma foi. Um f... Eu o trailer eu... assim, né? Eu lembro, cara, que tipo, o <laughs> porque ele saiu primeiro no, no, no Quick Time, né? Isso eu não, eu não, eu é, não... saiu no Tinha o Apple Trailers. É, mas eu, pra mim, na época, era só cinema mesmo, eu não tinha nada da Apple, eu acho. Não, mas era o, era o, <laughs> era o aplicativo. Era o aplicativo, né? era o aplicativo mas, tipo, não, eu também. É. É. Eu era super. É. A gente entrava no. Quando eu descobri que o trek ia sair, porque foi, ele saiu primeiro no QuickTime. Nos Estados Unidos ele saiu simultâneo, mas aqui demorou pra chegar o, o rolo, né? Pra eles passarem o, o Ameaça Fantasma e tal. E, cara, tipo, levou dois dias baixando e era 320 pixels. Era desse tamanho. <laughs> e aí cê, foi, foi o primeiro trailer que eu fiquei tentando entender, que hoje eu faço isso com uma certa regularidade, né? Tipo, decupar trailer ali, falar assim, cara, o que, que isso pode querer? O que, que será que isso quer dizer? Para onde isso vai? que será que é esse filme? Porque tem essa cena aqui no trailer uhum. tal. Então, foi a primeira vez que eu fiquei frame a frame num trailer foi Ameaça Fantasma. <laughs> caralho, é, que é esse bicho? Tu assiste, coisa, tu assiste coisa pirata? Ou, não. Uh, nunca? Não, nunca. <laughs> Essa é a resposta protocolar. Não, não é né? protocolar, cara. Eu vou te explicar o, o, o porquê. Eu tenho uma preguiça desgraçada de Baixar. encontrar, baixar. Eu sou cagão também, sabe? Tipo, eu tenho medo de, é, da procedência do site, se vai, o que, que vai entrar? FBI. Nesse... Não, se FBI. É... É, eu tenho medo de vírus, de, de, de coisa, de. Não, pior que na Alemanha é assim, cara. Baixou um filme, acessou uma parada dessa, a polícia vem na tua casa e te multa uma multa uhum. assim, bizarra. Eu fez mil reais um filme. Assistiu o Doutor Estranho no Multiverso, Piratas, vem um cara, seis mil reais pra você. É isso aí. A minha é a mesma, ex-mulher, ex a, ex, a mãe do meu filho, quando eu fui lá, ela falou. Cara, pelo amor de Deus, só não vê nenhum filme pirata aqui <laughs> e nem acessa nenhum desses sites. Pelo amor de Deus. Aí eu falei, tá bom. É. Aí só acessei uma vez. Tô brincando. Tá importa. guiado na hora, né? Você vai, toma o flag na hora e. tá louco. É. E, e eu, eu já fui pra Alemanha algumas vezes a trabalho e tal, também. Tirei férias, fui pra Alemanha, eu adoro a Alemanha. E. e, e eu que puta! E aí, você vai pegar um Airbnb, vem, abre lá, o cara fala: você vai ficar aqui, não abra, porque oh, puta nossa, tá é. aqui a senha, mas, porra, se você abrir, você tá fudido. É, cara, nunca abra a porta desse quarto, fique aqui. Nunca abre com cadeado. <laughs> tá bom, né? Nem ia ficar, mas é. Sempre tem. Todo o Airbnb é... tem a porta do cadeado. <laughs> e, é... e as casas lá são só super. É... A maioria é super antiga, né? Uhum. Não tem nem elevador, cara. São umas Não. paradas super é... Artesa... artesanais, assim. É tipo as casas das vovós, assim, do é. mundo, entendeu, cara? Que nunca foram mexidas, é reformadas. É terrível. Assim. Isso, por esse lado é terrível. Tipo. Eu gosto, eu gosto muito de Airbnb, eu prefiro ficar em Airbnb do que em hotel. É um negócio que eu curto. E, e, a, e a gente fi, foi para lá, né? Fiquei num, num Airbnb num, é, em Colônia. E, cara, a mala da Natália pesa <laughs> tipo quase 30 quilos. E aí você subir com isso, quatro andares, é, né? que nossa, eu não me liguei. É eu vou lá e pego, e pá, oh, pô, nossa, isso aqui é legal, bem localizado, bem localizado, e depois quem que vai ter que carregar a mala dela pra cima? Caramba, isso é real. É um pá, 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 nossa, quando, eu fui, quando eu fui pra Belém também pelo. fiquei no quarto andar, cara, do, do Airbnb, pelo amor de Deus. A gente. É. A gente. Tipo, é uma parada que você fala, caralho, que não é primeiro mundo, cara. Não tem um elevador nem é nenhum é. prédio. É. Pior que eu... é quando você fica com alguém, é. que é tipo, não desce pra fumar. Desce para fumar. Ah, não, você tá enlouqueceu <laughs> que eu vou ficar descendo cinco andares de escada para fumar um cigarro e voltar para cá. Ah, você tá louco, né? eu vou fumar aqui. Aí eu, pô, falo tudo bem. Aí eu vou no banheiro, abro tudo, não, aí fumo amanhã. <laughs> Sacou? não dá, cara, me desculpa, não, é? não sim, mas. Eu, <laughs> é. não, eu nem lembro o que a gente tava falando. Era sobre que... o Airbnb de ficar lá que você tava na Alemanha ah, do, a mala do, do, da tua. Do, da, não, da, não, do da... pirata, né? A gente tava falando do pirataria, né, para voltar. Então eu tenho uma puta preguiça, tipo preguiça mesmo, não. E, e, e hoje em dia, cara, tipo eu não consigo assistir nem o que eu pago, né, ah, tipo. Isso é foda, né? Tem. Ah. mas tu não acha que o a Marvel ia descer por bem ou por mal, né? Quero só que odeia a indústria da Disney ou não, tanto faz. Mas tem uma salvada no cinema. Ah, com certeza. porra as pessoas não conseguem admitir isso, que, não, a que deu uma nerd super salvada. A pro... ah, é. cultura nerd salvou o cinema, né? Nesses últimos é. 20 anos aí. Foi, é. né? Que leva público para o cinema, porque o cinema se tornou quase que um show. É um puto é evento. Né? É o filme evento é, você é. Vai, vai ao cinema assistir. É isso mesmo. Top Gun, acho. é o filme evento do momento, vamos dizer. porque Todo mundo indo. Aliás, quem tem uma franquia dessas, hein? Nossa, se agarra as pessoas procuram qual é a fran franquia que eu tava pelo amor de Deus para ter uma... é. <laughs> um revival um reunion, né estão falando é. agora né da... que a, a Paramount que a Paramount não está acostumada com esse, tipo, com esse nível de sucesso né tipo não tá não é um estúdio que tem nos últimos anos altos e baixos e tal o e... top Gun da Paramount top Gun da ah, Paramount é. e eles não é sempre que tem um negócio que acontece Algo assim na Paramount Tipo, eu tenho certeza que nesse momento os caras devem estar todos Como é que a gente faz o terceiro, quando né? Porque o Missão Impossível é deles também Ah, é? Missão Impossível é deles? Não, não é, isso não sei Não, não mudou várias vezes? É, não, eu acho que Missão Impossível é deles o... Eles têm todo o gênero Tom Cruise assim. É, eles tem Tom Cruise verso <risos> é. <risos> Aquele é múmia também. Aquele foi um fracasso, né? Esse era mas universal, é, é. não era? É, universal, universal. é que ia fazer é o monstro-verso, né? Mas peço, aí não peço. deu certo, é. né? Os caras já anunciaram vários de uma vez, e o primeiro já. É. E o que, que, que você fala no, li, no livro, Élico? Do Nerd, <laughs> que a gente nem falou. Mas... O, o Nerd ele é, é a história da cultura nerd no Brasil. Ele conta muito de como a cultura nerd. Aconteceu no, no país desde a década de 80, é, através da minha própria história, que vi, fui vivendo isso aos poucos e sem saber que eu era nerd, sem saber que aquilo era cultura nerd, sem saber que as coisas que eu gostava futuramente seriam as coisas nerds e, e, e tipo. E cara, quando a gente tá falando ali em é, sei lá, 88, 89, 90. A ah, nerd era o loser, né? Nerd É, usa. é, Como tipo, honesto, né? eu, eu comprava gibi. Eu também sou, quer dizer, não é? <laughs> é. É. Eu comprava gibi e eu só sabia que tinha out existiam outras pessoas que liam gibi, porque tipo, tinha um amigo do meu pai, meu pai lia um gibi também. E, e aí e tinha sessão de cartas, aí você olhava a sessão de cartas e falava, "Nossa, então essa galera que escreveu, então tipo, existem outras pessoas". Mas não era algo que você via. Gente Sim. comprando gibi, lendo né, no, no shopping. Não era uma coisa que você revelava assim, toda hora para as pessoas, né? Ah, não, assim, é. Às vezes eu levava no colégio uns gibis, assim, eu levava. E, às vezes, quando era um formato americano, uma, uma galera se interessava, assim. Eu sempre achava um gato pingado, outro que curtia também, entendeu? Mas não era popular, zaço, vamos não, dizer. Você, é, Era interessante quando você lia publicamente, né? Tipo, que sempre aparecia alguém e falava Pô, você também lê isso aí? Que, tipo, e o é louco é que duas pessoas não falavam o nome dos personagens do mesmo jeito, porque hum. antes de, de ter os X-Men na televisão X-Men, sabe? sabe? Era, um falava X-Men, outro falava X-Men, outro falava, sei lá, X-Men. Cada um falava. Um Tinha um amigo meu que falava Rowren. row <laughs> O cara falou assim, nossa, mano, eu adoro, adoro o Raul Rini. Tipo, assim, <laughs> eu, e tipo, eu acho que era, foi, talvez tenha sido a primeira vez que o cara fa tentou falar o Wolverine, o Wolverine né? É. tipo uhum. e, isso é muito louco. Então, tipo, caralho, você também gosta? Não, eu chamo de Wolverine. E daí ele fala, ah, oh, Raul Rini. Então, beleza. E aí cada um chama do jeito que era, mas tipo, aí a gente ia se encontrando, ia fazendo os clusters tá. ali, né? Tinha umas lojinhas, às vezes, que a gente achava de quadrinho também, que você acabava encontrando... Fazendo alguma amizade. eu tava uma vez numa loja dessa e o cara. Tava numa revista dos Titãs, né? Aí eu falei, cara, maneiro, né? Não sei que lá. Não sei porque começou essa discussão de qual era a pronúncia. Aí eu falei, cara, é Titans, né? Não sei que lá. Aí o cara, não, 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 cara. É Titans. Aí eu falei, não, cara. É Titans. Aí o cara, não, cara, não me pergunta por quê, mas lá nos Estados Unidos é Titans, cara. Aí eu, tá bom, né? Titans. Eu sabia que tava errado, mas não tinha. Google na é. época, não tinha como Deixa eu desmentir o cara. É. Então tá, é Titans, então. <laughs> titans. É, e eu nunca mais encontrei esse cara, nunca pude. Manda mensagem pra ele eu agora. Eu não sei nem sabe. o nome dele, Mas, mas ele vai machucar. vai saber cara. quem você é, cara. Não sei nem mais o nome, mas esse cara é. sempre titans. ficou com esse Titans na cabeça. Eu ia muito em loja. Você é de São Paulo, né? Uhum. Sempre, Nunca morou no Rio, não. Não, São Paulo. Aqui tinha muita loja de. Quadrinho. Tinha, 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 tinha. Eu me lembro que agora tem só comics, né? Que eu... é, assim, a não tem só a comics. Né? A, a comics, cara, existe desde a década de 90, ali, início da década de 90. Então eu frequentava comics. Eu fazia uma peregrinação Sim. quase que todo sábado, assim. Eu ia na Comics. Aliás, eu, um dos meus primeiros empregos foi pintando miniatura de RPG na Comics. Ah, é? é. Sabia disso? Porque oh. eu quando comecei a jogar RPG, aí fui a Comics, falei, caralho, que eu comecei a jogar RPG, não tinha. É, o, uhum. as, as miniaturas, nem nada. E a primeira vez que eu fui lá, eu falei: assim, Meu Deus, os caras jogam com aquele, aquele mapa de hexágonos né? e, e colocam a miniatura em cima. Eu falei: Meu Deus, eu preciso disso. Aí comecei a comprar e, e comecei a pintar, porque não vendia pintado. A, a pintada custava 20 vezes mais caro, uhum. porque era um treco de chumbo. É, eu me lembro, um amigo meu eu tinha, eu tino, ele tinha, ficava, passava horas pintando. Eu assim. eu ah, e aquele chumbo, uh -huh. aquele que, <laughs> que, que com certeza dava alguma coisa, sabe? Sim. Que hoje seria proibido. É, e aí, eu porra, jogava, pegava aquilo e eu comecei a pintar, aprendi a pintar, comprava umas revistas de, que ensinava a pintar, gringa. É, e ficava eu e minha a namorada minha, a gente ficava pintando, pintando. E eu falei, caraca, começou a ficar bom. Começou a ficar bom, começa, a falar, puta, vamos investir numa, numa tintinha dourada ali e tal. Gastava tudo que tinha, que não tinha, comprando aquela. Aí, um dia eu levei na Comics, falei, ó, oh, porra, olha, o que estão pintando? Eu falei, opa, caraca, você quer pintar pra gente e tal. Aí pagava uma merreca, mas eu fiquei feliz só de ganhar dinheiro com isso. Uhum. Aí eu pintava, cara, ficava pintando miniatura que nem um doido. E, e vendia na Comics, minhas miniaturas pintadas. O Jorge da Comics, inclusive, vem, cara, ele ia vindo um dia ele passou mal, cara, é. no passado, não voltou até agora. Esqueci, lembrei agora. Mas você falou no livro, ele tem. ele conta a história do nerd através de você. É, é que a história que eu conheço é a minha, <laughs> né? Mas tipo. É... Mas o nerd existe lá desde os anos. Quantos? Eu vou chutar que 60? Porque eu tô mapeando para esses filmes, os nerds contra-atacam. É, são... Eu acho que era tudo. Acho que a, a, a coisa do nerd, né? Primeiro, que o nerd que... aquele nerd anos 80, quando os caras falavam do nerd não. de óculos, era meio. O cara falava era, era o CDF, era é. o nosso equivalente ao CDF. Depois foi se confundindo um pouco, que a figura do perdedor virou o cara inteligente, mas que também consumia cultura pop. A coisa foi mesclando e virou esse outro personagem que misturou. Meio Sheldon, meio Sheldon. O ah. Sheldon hoje seria esse arquétipo é. do, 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 do nerd moderno, é. sei lá, que é que eu tô falando. O nerd do século XXI. É, um, é, nerd do, é, do né? século XXI. É, é, mas, cara, na década de 80 era isso, assim, começou, daí falam muito da cultura de locadora. É, sabe da cultura do, do VHS, do fliperama, da, é, esse tipo de coisa. Você, puta, cara, economiza, não, não, não toma um lanche na escola para juntar uma graninha ali, porque vai dar para comprar o gibi. Aí eu fazia uns rolos com o cara da banca. Às vezes ele me deixava ler alguma coisa que era mais cara. Eu devolvia no outro dia porque ele sabia que eu ia comprar o outro. Sabe fazia esses uns bem bolado. Eu roubava muito. <laughs> não tinha dinheiro, cara. Eu era bem gordinho também. Não dava para abrir mão do lanche. Ou <laughs> <Pô, risos> é super abrir a mão do lanche. É, né? cara, eu meio que gastava, sempre deixava dívida, em locadora, então era péssimo. Eu sempre atrasava, né? Claro, cresci o olho, vem os lançamentos ali. Você crescia o olho, alugava 30 filmes no final de semana. Não dava para assistir. Não tudo. conseguia assistir, aí ficava mais uns dias. Aí, quando você via, porra, 300 reais, eu não vou pagar, esse filme não vale isso. Aí você é entregava, eu vou pagar depois, tá? Aí nunca mais aparecia, abria Tem uma jeito. conta em outra logadora. Inevitavelmente repetia o mesmo processo. Né? Ia buscando. Ia num, é, até essa acabar história que você todas. conta aí, né, Érico? De... <laughs> Esquema de pirâmide da sua é, Porra, mas isso acontecia, acontecia, às vezes, não era porque. Porra. Cara, eu Eles vou... iam fazer um negócio assim, olha. Você passou 10 dias com o filme, paga esse valor. Eles vão fazer um negócio que era um valor. A pessoa extrapolou, mas não extrapolou um ano, vai. Extrapolou um mês. Aí você paga um valor de 30 reais, 40, entendeu? Nossa, em vez de você é... pagar diários. É, né? eu, eu vou te falar, cara. Eu, nu... eu, eu... eu nunca passava... <laughs> é isso, eu sou o meu... Tipo, não, não gosto de filme pirata, essas coisas já vêm dessa época, só vem <laughs> certinho. Pô, mas assim, vocês são por por muito certinhos, vocês nunca deixavam atrasar um filme. Não, não é. porque eu sabia que eu não tinha dinheiro para pagar o treco, eu queria pegar o outro, entendeu? Mas uma coisa que eu fazia muito era aquilo: eu pegava de segunda-feira, que puta, ia, ia, baixava o preço, cara, fazia preço de banana na segunda-feira, né? No, em, em tudo era muito barato é lugar de segunda terça quarta durante a semana fazer os pacotes pega 10, devolve só que tinha que devolver na sexta e eu sempre e, e, eu tinha muito uma responsabilidade porque eu sabia o quanto na minha casa falava se muito de quanto era difícil né do, dinheiro. do valor dinheiro eu vivia Sim. na superinflação caralho ajudava a minha mãe na nessa época da superinflação eu saía do colégio e passava em quatro mercadinhos para ver quanto tava o leite em cada um, marcava para ela, para ela chegava em casa, eu entregava, ela saía correndo, porque ela dava aula até então, eu chegava com a lista, ela falava, puta o leite tá mais barato no supermercado tal, tá? ela saía correndo antes de, da remarcação da tarde, é Era uma bizarrice esse que a gente é, vivia bem, né, nessa época é. e aí ela saía correndo para o dinheiro valer, né, não perder valor ao Sim. longo do dia <laughs> era assim mesmo, né? Eu me lembro dessa época, pouco, mas eu lembro. É. Era doideira, cara. Daí eu, então, eu, eu, eu tinha isso de valorizar sim, o, a, o dinheiro por conta disso, sabe? E aí pegava durante a semana. O que era bom também, porque, tipo, catálogo era mais barato. Aqueles filmes que ninguém queria ver. Só que para mim era tudo novo. Era tudo novo. O que eu tinha visto de filme? Eu tinha visto nada. Então eu fazia uma exploração meio sistemática da locadora entrava num mood, entrava assim, caralho, ficava apaixonado por sci-fi, e aí começava a ver tudo de sci-fi, pegava na, na prateleira e ia, esse eu, vi, esse eu não vi, esse eu não vi, esse eu não vi, ia vendo tudo. E tinha a cultura dos balconistas também, né? Cara, você fazia amizade com os balconistas, o cara sabia do teu gosto, ele falava, vê se você vai gostar, hein? É, separei um filme aqui pra você, chegou o Exterminador Futuro 2, hein? Deixei aqui pra você. Porque... Era foda. <laughs> Antes que... da Blockbuster era difícil ter. Às vezes você ia na locadora e só tinha duas cópias do Exterminador do Futuro, é. sei lá. Saiu, saiu. Você tinha que esperar o cara devolver, entendeu? Depois do Blockbuster é que tinha. Todo lançamento tinha 800 mil cópias. Era impossível você não, é. não pegar o filme. Né? A Blockbuster ela teve esse, o impacto que a gente estava falando, que era o um, um impacto quando veio a Cinemark. Né? Que era... Ó... Caraca, porque era, era um negócio muito... É, artesanal, né? a locadora de bairro, era lá, sei lá. Isso, sabe? era artesanal. Era artesanal. Isso. Você ficava ali, era alguém que tinha o um dinheiro, investiu naquilo e, tipo, às vezes nem curtia tanto cinema ou nada, só estava lá juntando fita, né? ia lá comprando, as pessoas querem tal, e beleza. Mas era uma bagunça, tinha muita locadora de bairro que era uma bagunça. É. Era ótimo, assim. e é, tudo... Você descobria jóias, você tinha o um prazer de descobrir alguma coisa, né? É... Você tinha o um prazer de. de tinha como... vários filmes bizarros. Assim, é, né? uns filmes Mas com a assim. depois, assim, E não mesmo. tinha nenhum tipo de filtro. Uhum. Isso que era foda, não tinha filtro. O único lugar que eu não podia entrar é onde era atrás da cortina. Né? Tinha a cortina, adultos, <laughs> ali Sim. você não podia ir. Porque tudo que estava fora da cortina era liberado. E, cara, aí teve a época que eu descobri as, as comédias picantes. Que é, porra. Era onde você via peitinho tá tal. É né? a comédia, é, tipo, comédia os picante, porques, uns porques. porques e todas essas é. coisas, assim, nível porques. E é onde você via, né? É, gente Sim. pelada. Era ali, tipo, era difícil. <laughs> boobs. Era mais boobs, né? Titans. Sempre. <laughs> Titãs, <laughs> é, mas tinha muito. Esses dos nerds contra-atacam. Tinha, tinha muito desses filmes meio teenager, assim, nessa. Clube época. dos Cafajestes. Clube é, dos, é, dos que Cafajestes, é um que era bom sempre bom, mostrando assim a escola como o pior ambiente, assim, mais insuportável. Tipo, curtindo a vida do também. Era todo nesse esquema. A escola. É um lixo que você quer escapar sempre <laughs> para fazer uma parada maneira e aí tem os nerds que gostam do colégio mas eu falar o termo nerd ele, ele é mal empregado hoje em dia assim né porque nerd na verdade você não precisa gostar de, de Quadrinho, nem nada. Você pode ser um nerd com fixação em é, astronomia, por acaso. Ou fixação em. É, que é isso? Como que você define? Carrinho, você, né? você que tem um livro. Não, eu, eu, eu é. super é. acho é. também que, tipo, qualquer pessoa que é um apaixonado, ou uhum. uma apaixonada por determinado assunto, num nível além do, do normal, né? Do, tipo, porra, que isso? puta eu adoro eu sigo um cara no, no, no Instagram não vou lembrar o nome dele mas é um cara que não é um cientista ele não é um astrônomo não é nada disso ele só é apaixonado por tirar fotos do céu e ele tem um uma nem tem um telescópio absurdo de foda assim ele tem um é americano é mais acessível para os caras é comprar coisas legais assim num nível mais legal mas é um cara que Aí começou a ver vídeos no YouTube tutoriais de como fotografar o espaço usando o seu telescópio Daí ele usa é... acho que ele era mais ligado em fotografia cara tira umas fotos cara do constelações de... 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 de galáxias e Porra, e constelações e... e planetas o cara Fala, Mãe, coisa linda tem um Puta do um nerd, entendeu? Ele ficou o dia inteiro pensando naquilo, o dia inteiro amando aquilo, amando a sua foto, amando criar o conteúdo daquele negócio. nerd. Yeah. Então, mas é, é, então a, que tem a obsessão, assim, mas, tipo, você não fala é um nerd de futebol, por exemplo, pode existir? Ah, sim, é? sim. Um cara que manja muito futebol. Porque lá fora eles usam esse sistema, né? Tipo, uma Comedy Nerd, um cara que entende muito. É, nerd nerd né? de futebol, acho que sim. Mas, tipo, é. mas não é o cara que sabe é. a, a escalação hoje, o que está acontecendo no campeonato uhum. hoje. Sabe, tipo, beleza. Você é um entusiasta, um fã, um uhum. torcedor, um fanático, sei lá. É, Para mim, o nerd é, aquele, é aquela pessoa que vai falar assim: Pô, eu, eu gosto do Corinthians, sabe? Por que, que o escudo do Corinthians é aquele? Quem fundou o Corinthians? Quem que veio? Como era a primeira coisa? Qual é a essência do Corinthians? Por uhum. que, sabe, tipo. Tem gente, que, tem gente. que vai entender a história e, tipo, e se existe alguma coisa, tipo, sabe? Se existe e, e, e tenta começar a extrair algum tipo de padrão do, das escalações. Isso, isso é um nerd pra mim. Sim. Isso é um nerd. E das, das coisas nerds, qual que você acha que você é mais nerd? Tipo assim, você... você... Navegou nesse mundo inteiro, RPG, videogame. Ah, é, é meio por época. Uhum. Tá? Tipo, eu fui muito nerd de quadrinhos. Uhum. Hoje eu estou um pouco afastado dos quadrinhos, tipo, uhum. é, até porque é meio impossível ler tudo, conhecer tudo. É, hoje Ainda eu já mais conhecendo já tudo. Né? que É um ciclo interminável, é um ciclo, da mesma é um ciclo. Coisa de repetição, é. né? Então a gente já conhece quase tudo, né? Flávia? Tem algumas repetições que são bem legais, que você sabe, tem alguns arcos que, quando começam a ser exaltados, assim, você começa a ver. Uh, aí é legal você seguir outras pessoas que entendem também e tal, né? Porque você fala, pô, de ter Fulano, tipo, puto, sigam, por exemplo, o Érico Assis, uh, que é, porra, é um cara. Sim, sim, grande Érico. Cara foda de, de, de quadrinhos, né? Manja pra cacete e tal. Então, eu, tipo, às vezes ele começa a falar muito de determinada coisa, fala assim: mano, eu sei que eu vou gostar. Porque é isso, é influenciador é isso, né? Uhum. Então, eu, eu sei que eu vou gostar. Porque ele tem um gosto parecido com o meu, ou porque ele sempre enxerga coisas que são. Ele tem um olhar legal para determinadas coisas então. e tal. Então a, a crítica tem um papel importante nesse lado, de você tá ligado, como não dá pra estar ligado em tudo. Né? Você está ligado em pessoas que é, você se conecta. É, e aí você ouve essas determinadas opiniões. assim Vai atrás e vê se realmente você curte ou não. E... Então, aí, algumas vezes, eu volto aos quadrinhos. Né? tipo Semana que vem sai Tora, Amor e Trovão. Tora, Amor e Trovão é baseado é, num arco do... Jason do, Aaron. Do, do, do Jason Aaron, do, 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 do Thor, Thor que diz. é absolutamente maravilhoso. Eu tipo, eu me senti com 14 anos de idade lendo o IGB, do nível que eu ficava é, empolgado lendo aquilo, sabe? Tipo, achei bom demais, cara. Achei bom demais, assim. Estou até empolgado para ver o que, que o então, Taika vai fazer. Então, mas agora a gente pega assim, né? Tipo, o Grant Morrison escreve alguma coisa, aí você pega... Ele escreveu Lanterna Verde, vou pegar o arco dele vou ler. Você não fica acompanhando mensalmente, eu acho, tudo, né? Você fala assim, pô, esse cara... Sei lá, Adam Kubert vai desenhar isso aí? Vou, vou, dar, uma vou olhada, dar uma olhada né? no que, é... que ele está fazendo aí, entendeu? Tipo, é mais assim, né? Frank Miller vai fazer um negócio? Vamos ver o que, que é, entendeu? Mas acompanhar mensalmente... É... E o termo nerd de quadrinho, o, cara, o nerd de quadrinho eu acho que ficou muito tóxico, né, hoje em dia. É assimilado com uma toxicidade. é assimilado. É visto como um nerd meio tóxico, eu não sei se eu tô errado, mas é não, o que não, eu Não, não tá, cara, não está. Porque tá. eles são muito é não tá errado. É... mas eu assim, eu acredito que infelizmente esse tipo de dinheiro de, de tóxico ele é o que tem mais tempo nas mãos é aquele é aquela pessoa que tem mais tempo que tá, que tá ali já sabe já entregou já entregou os pontos já fala você assim, não vou nem me esforçar mais para sair dessa, dessa banheira de, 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 de essa lama de, de hate de fracasso que eu me meti aqui <laughs> e vou ficar só reclamando na internet sabe é, é, tem uma tem essa galera que não tem é, não consegue tentar ser positiva, não consegue tentar entender, não, te, não consegue ser empática, é, se colocar no lugar do outro e tal e que e realmente vai para reclamar de tudo, é. falar que é lacração ou falar que não sei o quê, e fica, fica lá e eles são muito verbais, eles têm tempo nas mãos, então eles têm tempo de entrar e encher o saco, mas e quando você deixa quando você não cuida da comunidade, ela vai sendo tomada por isso. Tipo, estou morando no mato agora. Começou lá surgiu surgir um treco estranho entre a grama. A grama era bonita, eu cheguei e comecei o um negócio. Eu cheguei pro cara que toma uma conta. falei, brother, o que, que é esse treco aqui? Tipo, é uma planta, isso é legal? Falando, pô, não, é uma praga. Vai tomar a grama inteira, vai ficar tudo. Vai, vai tomar assim. Temos que tirar esse treco. Falo, Como é que tira? Cara, é na. Tem um garfinho que tem um negócio assim que ele falou, que eu comprei, ele falou: a gente vai enfiando e tirando, e tem que tirar com a raiz e tal, senão cresce de novo. Eu falei, então vamos começar, brother. Vamos ah. começar. Tipo, você faz aí durante a semana, eu faço fim de semana e vamos se livrar dessas pragas. Porque você vai deixando, dá rápido, sabe, cresce, se sente. São pessoas que vão, que vão se sentir vistas. Vão se sentir recompensadas com o seu. Se alguém entrar e engajar no post, fala assim: cala a boca, você é um idiota, você não sabe nada. Porra, irritei. É. É, irritei, é, existo. É um saco, né, cara? E vai crescendo. É. Cara, a nossa comunidade na rua, a gente criou uma comunidade é, no, no Telegram, e que é fechada. É fechada. foi falei, cara, não quero mais, tipo. De novo, quando você, quando você vive a, a ditadura da audiência, você não pode se dar o luxo de fechar nada. Uhum. Você tem que ser mainstream, você tem que abrir, você tem que atrair todo mundo e você atrai todo mundo e a galera vem de um jeito, né? Vem, vem a, a grama e vem a erva daninha e vem tudo, né? Vem tudo. E, pô, e a gente falou, cara, eu falei, não, se é para voltar, se é para abrir uma comunidade, eu vou abrir meus do meu jeito. O que, que é o meu jeito? Fala, assim, eu quero Vou abrir 300 lugares. E a gente abriu 300 lugares. Aí vieram 300 pessoas. A gente conversou uma semana, sabe? Uma, duas semanas. Falou, Agora dá para abrir mais um pouco. Vamos abrir mais um pouquinho e tal. E aí, tipo, sabe? Gradual, com calma. De uhum. vez em quando aparece alguém que fala um negócio. A gente tem as diretrizes. Entrou lá, falou assim: ó, oh, tá aqui. Essas são as diretrizes. Se você não gosta das diretrizes, já sai que você, na hora que você falar qualquer coisa que minimamente vá contra essas diretrizes, a gente vai te tirar. A gente tem que botar umas diretrizes aqui. É, né? não, bem, eu tenho um pouco, eu acho. Vocês estão ligados, né, pessoal? Eu não sei quais são. Mas, mas acho, que é um, <laughs> acho que é um jeito mais saudável também. É porque, tipo, esse negócio de. Ah, não, tem que ter audiência a qualquer custo e foda-se, todo mundo. É, tipo, se assim, a pessoa tá, sei lá ajudando, projeto de alguma maneira ela pode, ser, ela pode falar do jeito que ela quiser. Isso não é o jeito certo. Não é um jeito... Acho que a, a, a gente acostumou muito com isso na internet, assim. E às vezes é legal você crescer com uma comunidade mesmo, filtrar é. essa comunidade, assim, que você vai Hoje a gente criar. tem... Está com 13 mil pessoas lá. Uhum. É, teve casos muito raros. tipo De 13 mil pessoas, eu devo ter... Eu, eu não, a gente não chegou... Eu acho que eu não devo ter bloqueado ou removido 50, Uhum. Sabe, tipo, porque é isso? O cara já entra lá, já entende. Quem tá lá está. É... Existem debates, as pessoas conversam, às vezes elas argumentam, às vezes fica um pouco mais acalorado, mas volta e fala assim: Pô, te entendi, entendi seu ponto de vista. Eu não preciso concordar para te entender, Sim. mas eu posso tentar te entender. Sabe? Porque, porra, é assim que você chega num. num... No meio e fala, porra, olha aqui, cara, que da hora. A gente consegue conviver. Eu não preciso querer te matar. Uhum. A internet potencializa muito isso, né? Tipo, você não ouve o lado do outro, você não tá olho no olho, né? Você não é não, saco, cara. Acho que no Benhoi, assim, a gente por algum motivo aí da natureza, a gente conseguiu um público legal, assim, que foi crescendo. E gente, quando vem alguém de fora muito estranho, assim, eles meio que já pegam a meia, coloca sabonete baixo do cara, assim, sabe. Então, obrigado aí pro pessoal que é você aí também quer. Às vezes eu não sei, às vezes eu acho que é. Que é o quê? Que é legal também deixar algum comentário. É... Sei lá. Que instiga a discussão em torno da coisa. É, eu acho que assim, a pessoa é. já acaba se expondo por si só. A não ser quando você chega... é uma coisa muito. É... Não, até quando é assim, quando você vê um comentário desse, a galera já meio que cai em cima, já rola uma. Né? Ah, não sei. Uma. Eu, tipo... Não, Já que... rola uma exposição eu da pessoa por si só, você, né? Se você sustenta isso, vira só isso também. É, você pode é, também né? ficar contaminado por isso. É, né? você deixa crescer. Você hum. é. deixa é o treco crescer, ele, dá, ele cresce, é, ele é. dá frutos. É. Que é a vida, né? Você cresce, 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 desenvolve, sai lá as, é. as sementes, planta outros, vem o outro e uhum. fala, ah, esse cara está aqui... Ele não né? deixar ele aí, é. e vai tipo aí. A gente é, vê é, uma... É, é. Você tem uma é legal, e aí, tipo, porra, a galera se sente à vontade lá. Sim, Pô, a gente sim, é hoje verdade. tem, é... Pô, tem amigos lá, sabe? Tem uma galera que a gente conversa, tipo. Eles estão. Devem ter vários aqui. Eu tenho certeza que o Dimitrios está aqui no chat agora. Abraço, o... Dimitrios. <laughs> o Arley tá aí também. Uhum. Tipo, tem uma galera que segue lá, que cara, a galera vai junto, Sim. entendeu? Eles querem ouvir o que a gente está falando. Eles querem. Tem vários que a gente promoveu, já falou assim, pô, cara, você faz parte da RURO aqui. Você é. Essência do negócio, tanto quanto eu, entendeu? Né, então. Cola é. aí, tipo, a gente é. dá poderes de moderação, falando, sabe? É assim, é, é, eu acho que é isso. Assim, a gente tá fazendo um negócio que é público, beleza, todo mundo pode chegar e falar o que quiser no seu espaço, mas eu acho que quando a galera vem aqui pra falar. É tipo, alguém entrar na sua casa e pichar a sua casa falar, o oh, Yuri é um filho da puta, Exato. o Bento tá é um cuzão. Sabe assim? Exato. Vai tá é falar no seu Twitter, pode falar o que você quiser, no eu seu acho espaço. Um puta absurdo, é. a galera vem encher o saco no, é. nos. Comentários da foto que você postou com a sua é. mãe, tá ligado? É. O cara vem e fala assim: É, tu é legal, postou as foto com sua mãe, mas porra, tu, o, gostou de Obi-Wan, né? Que aquela bosta <laughs> tá cara, porra, velho. Porra, é, então. Que saco! É, então, tipo, é isso, é Uma vez isso, eu fiz uma cara. cagada, mas eu queria provar um ponto. Uhum. né, Que tipo, o quanto machuca, né? Porque, porra, todo mundo é ser humano, fala, ah, você é figura pública. Eu não sei se existe isso. Sabe, eu sou uma pessoa alguém com... que não é figura pública é, hoje, em dia, hoje em dia. Todo, todo mundo, mundo é. é exato aí. Beleza, um cara veio me falou uma groselha ali num post. Sabe, eu falei, porra, tão ofensivo, filha da puta, né? O cara xingou, tava falando mal da, sei lá, da minha equipe, né? Que tipo, lá, porra, fiquei, fiquei bem puto. E aí, entrei no, no perfil da achei uma foto do cara com a família. E comi... <laughs> tipo, o oh, que, que você acha se eu viesse aqui falar que a tua família? O lá, lá, lá. Uhum. cara ficou puto, ele queria me matar. Uhum. Aí eu falei: Nossa, que cagada que eu fiz, né, velho? Tipo, porra, eu, eu resolvi provar meu ponto sendo escroto. Uhum. Aí eu falei: Não vou mais fazer isso. Aprendi minha lição, não fiz. É, mas ao mesmo tempo, tipo, porque cara, eu, eu tenho certeza que o cara também se ligou. Eu falei: Caralho, velho. tá raiva também, né? Dá, dá raiva, não, eu não comentei na coisa dele. Eu, eu respondi o post dele, mas eu respondi o post dele com uma parada pessoal dele. É. Falando assim, ah, não, tipo. É. eu transei com a sua esposa. <risos> Otário. Imagina, <laughs> uma parada assim. A chegou. Um... Né, um... É, mas é um saco. O cara viu que eu fui lá, que eu é. scrolei a timeline dele, que eu encontrei algo que, era, que ele tinha preço e vim esfregar na cara dele, sabe? Falei assim. Mas é. eu falei, nossa, não, eu fui muito escroto fazer é, isso. Eu vejo que é uma coisa fazer, que, porra, incomoda bem que. To... Tipo assim, o zila veio aqui, ele falou, cara, eu li todos os comentários. Eu, o Franco do Emerson, ele, ele falou esse negócio da casa ele falou, cara, é como se os caras entrasse na minha casa pra me xingar e falar, achasse que tá tudo bem, ficar ali, tá ligado? Tipo assim, se alguém te xinga na sua casa, você cara, vai embora da minha casa, tá ligado? É, cai fora da minha casa, É pô. meio. Tá, mas e aquele mismarvel? <laughs> <laughs> porra, esse é uma. É ruim. É ruim. Eu tô, mim, eu tô curtindo o Miss Marvel. Cara. É, tá? Eu curto. <laughs> é. Pô, eu vi o primeiro episódio. Eu falei, cara. Eu cara, curto, eu... mas eu vou te falar por quê. Me chinês, né? Tudo bem. Não, mas é isso. Tipo, é, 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 é aí que tá. Lembra que eu falei lá atrás cara, eu gosto de assistir certas coisas com, e tentar ter um olhar. É, não ser o, o, o velho nerd assistindo. Sim. né? Que, uhum. tipo, óbvio, tem coisa que é para mim. Tem coisa que é o, é o fanservice que eu prezo e falo, caralho, isso aqui é para mim. Tô felizão aqui, porque isso aqui é para mim, tá? Mas tem coisa que não é. Miss Marvel não é. Mas até esse ponto, tudo da Marvel era para todo mundo, quase, né? Não. não tinha quase nada da Marvel que a gente falava. Não tinha quase nada da Marvel que não era para você. Não, fala sério, <laughs> galera. Não. Era todo, tudo era meio. Até o Aranha, que é teenager, até. Tem um apelo. Eu, go eu gosto menos do Aranha do Tom Holland, dos, dos primeiros filmes do Tom Holland, do segundo filme do Tom Holland ali e tal. Do... Eu gosto menos dele do que eu gosto da Miss Marvel. Eu gosto da Miss Marvel mais do que eu gosto do Homem-Aranha do Tom é Holland. Mesmo? É. Por quê? É, exceto o último, lógico. Falo, Caralho, o cara não gostou do, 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 do... Homem-Aranha sem volta pra casa. Lógico que eu gostei, que tá todo mundo ali. O cara fez service pra todo mundo ali. Pra cara de, de, de 20, de 30, de 40, de 50, tá pra todo mundo ali. É. Mas fez do jeito certo do também. jeito certo foi foi, certo. foi bem legal cara eu curti eu não gostei desse cara eu gostei dos outros dois <laughs> olha só é louco mas tipo é, é aquilo é. Cara, o podcast que eu faço no cinema que chama não existe filme é. ruim todo filme é bom para alguém Sim. que é um exercício que eu que, eu, que, é, que é do caralho de fazer uhum. tipo entender por que que aquele determinado filme é bom para alguém uhum. então, assim por que, que esse filme é bom para você não é bom para mim qual, qual que é o que, que você vê nesse filme é legal isso você entender isso né? É às vezes eu entendo, às vezes eu não entendo, mas beleza fica de boa que bom que você tem esse eu tenho o outro que você não gosta show, tá todo mundo bem e o Miss Marvel, cara, eu fico eu fico realmente emocionado assim, assistindo o Miss Marvel pensando que, o Homem-Aranha quando era moleque era, óbvio, meu herói favorito quando eu era moleque, era o Homem-Aranha e o Batman não sei porque eu gostava tanto do Batman odiava sua própria família Imagina uma parada assim. Eu pensava, às vezes, eu queria ser o Batman, falava, porra, mas minha família tem que morrer pra isso. <laughs> às vezes eu ficava pensando assim, será? Não, mas não. É muita loucura eu matar minha família, né? Pra não, virar o, tá Batman. Que... É, se que o Batman. É, ser ninguém quer matar. Eu acho que o Batman não faria isso, cara. <laughs> é, eu sei. Mas é, mas sim. Mas você tava falando, era o Batman, que você adorava. Eu, ou eu o gostava do Batman, não sei porquê, porque. Talvez porque o arco, os arcos de histórias era aquela fase, eu lia o Batman na fase do. Do Neil Adams, né? Porque era bem escrito também, pô, as histórias eram legais, né? Também. Era bem legal e tipo, e aí, pô, o Batman do Neil Adams, aquelas poses que ele, é. ele fazia, era do cacete. E o e Aranha, e o Aranha eu tinha um, um envolvimento mais. Cara, tipo. Era, era um moleque fudido, né? Tipo, ali que não conseguia. É... O Aranha raiz, raiz, né? Que tipo, tinha problema quando não conseguia as meninas, não tinha dinheiro, tinha sabe aquela coisa você Sim. é um ele vai ele vai codificando ali a, a, aquela aquele momento de transição para a vida adulta e tal você vai se relacionando com aquilo é do cacete. mas ele é muito isso ele é muito para o um moleque daquela faixa etária daquela coisa tipo, você cresce curtindo o aranha você cresce curtindo o aranha tem aquele sentimento de nostalgia você gosta do aranha porque não né, era teoria tipo eu odeio o aranha do Andrew Garfield que ele não é o meu aranha é, esse eu não, não, gosto é não. não é não de ninguém né <laughs> tem uma galera que adora <laughs> o aranha do Andrew Garfield que adora porque assistiu na hora certa é. sabe assistiu é. sei lá tinha lá 13 anos viu a... não viu o aranha do, do Sanheim lá. do Sanheim, não viu ele viu o aranha do Andrew Garfield do, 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 do Montanaro, o cara adora o do, o do porque ele tava na, na época para ver mesmo cara. é isso é. É. é mas isso é ruim hein? Mas é a Miss Marvel... E Miss Marvel... Né? Hum. Eu fico pensando na menina que tem a idade dela ou que, que não é, sabe... Não é o padrão do colégio branca, Tarará, sabe? Porra, eu sigo o... Às vezes eu clico na hashtag para ver o que estão que, que que falando de Miss Marvel. E tem um monte de menina, cara, tipo... É... Que, porra, que, não branca ali, que se reconhece naquilo e fala puta, chegou minha vez. E, cara, isso me emociona porque eu penso... Eu falo, cara, que foda, velho. Que foda, porque você tá criando o um fã da Marvel do futuro. Você tá dando uma continuidade porque a essência da Miss Marvel é a mesma essência do Homem-Aranha. É a mesma essência, sabe? Ela tá lá, ela tem que cuidar dos pais, ela não quer contar o um negócio porque não sei o que. Ela tem os amigos, o núcleo. É a mesma coisa. É o Peter Parker do, dos anos 2000 e, sei lá que ano que a gente tá, 2022. E nos quadrinhos ela é assim também. Então, eu tipo... acho legal a representatividade e então, tal, mas eu fico pensando assim: poxa, tem tantos personagens maneiros na Marvel. Assim. Eu fico assim: você está tentando em empurrar forçado alguma coisa, mas rapidinho. Tem motoqueiro fantasma. Eu, na minha infância. Eu não me identificava. Eu gostava do Wolverine, não tem nada a ver com Wolverine, um canadense baixinho e peludo. Gostava do Thor. Eu não tem nada a ver com Deus Nórdico também. Tudo bem. Eu gosto de, de, que tem a pantera negra, justiceiro. São personagens. Eu adorava o Blade, que é um cara é, eu não eu vi assim mais porque eu achava irado. Entendeu? Não porque muito, eu entendo essa projeção, né? no, Na galera se vê. Mas, às vezes eu fico meio assim, porra. Tipo, eu não gosto também dessa approach fanboy. Eu odeio personagem que é fanboy, entendeu? Tipo, nossa, eu amo o Thor, cara. Nossa, esse Entendi. é o Tony Stark com essa armadura, a Mark 37, cara, que ele usou na batalha. Nossa, isso... e esse personagem é todo assim, né? Ela é toda assim. Ela é... Por isso que ela é a Miss Marvel. Ela é... É. Sabe? Ela tá ali. Mas, tipo, cara, isso assim, me funciona. Tudo bem. é assim, né? Não. No, no mundo da Marvel, assim, no cinema? Tom não é Holland? Fan, fanboy? Pô, lógico é. que é. É Capitão América, prazer, não sei é, que prazer. Ah, mas é. é uma coisa bem... É. É... É. É. Não, não o define, é. né? Tipo, é. ele tem a parada dele acontecendo, é. eu entendo o que você tá falando. é Que tipo a Miss Marvel é muito definida pelo... É, até naquele jogo de videogame lá, era assim. Teve um jogo da Marvel, é. que foi um mau fracasso. Você joga com a Kamala no, no começo, né? E é exatamente o seriado... Ela, gente, nossa, eu ai, ah, que saco, cara. Pô, eu acho fácil, cara. Eu tudo bem. Eu, o negócio da, da família, né? Da cultura. É indiana, né? É indiana, é muçulmana. É, é muçulmana. É. muçulmana é. É. Ela é muçulmana. É, Ela é paquistanesa. É, eu acho legal ter todas essas coisas. O Cavaleiro da Lua tinha também umas coisas meio. É esse cara também não é exatamente o branco né aquele o... Oscar Isaac Oscar, Oscar Isaac ele até zoa que ele consegue fazer qualquer coisa ele é, é ele, é um ele, cavaleão, ele, ele né? fala fala assim cara eu sou é o et... Como é que é ele usa esse termo numa entrevista faz assim, que eu sou etnicamente ambíguo uma é. coisa assim que tipo ele passa por qualquer coisa latino Tá aqui, porra, pode ser o Oscar Isaac, pode ser brasileiro. pode chama o Oscar Isaac. O Oscar Isaac pode ser indiano. Chama o Oscar Isaac. É. Tipo, o cara ele consegue fazer qualquer coisa. O pai do Timothée Chalamet né? É, no o Oscar Bruno. Isaac. É, ele também é. O Oscar parece, Isaac, é. ele faz qualquer coisa, é. velho. Qualquer Verdade. coisa. Ele é, ele é neutro ali na, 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 na parada. E, e é muito louco, assim, tipo... Mas eu, eu curto isso, cara. Eu fico feliz pela, pelas fãs que estão se vendo em Miss Marvel. E, e eu acabo curtindo a série... Por conta disso. E eu acho que a série é um puta, cara, ela me lembra uma no... novela boa da Globo, que tem aqueles nu... núcleos, é... <laughs> aqueles núcleos culturais fortes, assim, tipo, sei lá, o Clone, que é minha novela favorita de todos os tempos. A favorita também, né? O Caminho das Índias, <laughs> sabe? As, sim, sim. as novelas, uhum. é cara. É isso tinha novela também, só tinha, cara, só tinha novela, é, só, tinha, só novela. tinha novela. Todo mundo via novela. Foi quando chegou a TV a cabo que se falou, porra, é caramba, tem outros canais tem outras coisas para ver. Mas antes era só novela, a gente é. vê uma novela às vezes, não tinha outra opção, não tinha. E ah. a família sentava na frente da TV para ah. ver a novela, você queria, né? Tipo. E aí, sei lá, às vezes eu não prestava atenção, tinha novela que eu via, tinha novela que eu não via, mas às vezes eu sentava do lado da minha avó, e aí virava ali, começava a ver a novela, daí eu... era uma diversão para mim. Fala assim, e a Miss Marvel? Quem é essa aí? Ah. Quem, que é essa... quem que é essa personagem? <laughs> aí ela fala assim, ah, essa é a Fulana. Tá. Mas qual é a relação dela com esse outro? <laughs> aí eu ia fazendo as perguntas uma hora, ela sempre fazia assim. <laughs> e virava <laughs> e falava bom essa novela é a seguinte tá lá na tarada, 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 <laughs> começava a me explicar tudo e eu curtia isso sabe era um momento legal uh, dela sim. me explicar a nerdice dela ali e e a Miss e Marvel, o Miss parece, tem... Né? Não, ela tem esse é... tem esse núcleo porque tem lá a parada muçulmana e eu acho que eles fazem um puta trabalho foda né porque aí você traz muçulmanos para escrever para produzir né a galera muçulmana que... Eles desmistificam a parada, sabe? Tipo, você fala hoje, tipo porque a gente é quase. A gente foi influenciado por anos de filmes e séries e coisas que você fala no muçulmano e, tipo, puta, é o terrorista. Uhum. Ela fala no muçulmano, pá. E você, sabe, cria aquele. Sim, aquela. A burca. Você sempre é, associa ser... aquela vestimenta... A túnica, né? Não é uma burca exatamente. É aquela. A, a vestimento também. da mulher. Aquele a burca eu, também. É, eu não sei como é o nome, cara. Eu também. Não sei, tu vê essa palavra na, na cabeça. E, e, e cara, e eles fazem uma parada que é legal pra cacete. Você assiste ali. Tem um episódio 3, que tem o casamento, tem a festa e tal. E aí você vê, porra, a parada da festa, como que acontece a festa. É legal, cara, é divertido, sabe? Você se sente meio é, tendo uma, uma visão de um mundo ao qual você não pertence, mas. Você fala, caralho, olha que legal que é isso, velho. Que da hora. Tipo, a galera tem os mesmos problemas. Aí, tipo, tem uma hora que eles. É... esquece esqueci o episódio 2, se eu não me engano. Que eles. Tem uma, uma festa de rua ali, que eles estão celebrando quase como, como seria o Natal deles ali, né? Eles até tiram sarro disso na série e falam, a gente não entende essa parada do Natal, a gente sabe que a parada de vocês, essa é a nossa parada, né? E aí tem a festa deles lá. E aí, ela vai passeando pela festa. Fala assim, ah, aquele é o grupinho dos tal. E aí, aquele é o grupinho dos tal. Aquele é o grupinho das tias. E você reconhece alguns deles, né? Fala, puta, ai, caralho, ai, é igualzinho. Tipo, eu eu, puta, eu, eu fico feliz e quero ver ela na, em Marvels. quero ver ela no espaço. Quero. Eu acho da hora, cara. Porque isso, para mim, é a essência da Marvel, saca? Tipo, essa coisa de fazer você. Pensar no que as outras pessoas passam. Claro, passem. é, mas a Marvel sempre foi isso. X-Men. Sempre foi isso. espaço. Viajar no espaço. Conhecer outras raças. E respeitar as raças. E o. Como é que é? Pantera Negra. X-Men. Eu dou mil exemplos. Esses são 1960, é. 1960. Assim, quando o cara inventou essa inclusão. A realidade do é... Stanley do Jack Kirby, cara. É... Steve Ditko. Esses caras eram gênios. Gênios. Todos eles. Os X-Men mesmo. Eles são os. Quer dizer. Os Principais, né? Se deram bem, né? Mas a maioria dos mutantes eles são esquisitos, né? É, Porque é até ridículo. É. Ciclope de engraver cara, nossa, nós sofremos. É claro, dois super modelos, né? É. Vocês sofrem, é, né? mas ele tem a parada. Ele ainda tem a parada, Sim, cara, mas, que... era, um, era um treco que me pegava aquilo. eu falei assim, caralho, ele nunca viu cor. Porque ele enxergava através daquele, do visor de âmbar lá, né? Uhum. De, é âmbar? Eu não sei. Não, não. cristal, quartzo-rubi. Quartzo-rubi. Uhum, é. Vamos ser precisa. É. Era, era o visor de quartzo-rubi, quartzo rubi, é. que ele não podia abrir os olhos. Então, tipo, era um cara que é, é, só enxergava através daque, do, daquela parada vermelha, cara. Tipo, é assim Sim. que ele me veria, tá ligado? <risos> <risos> Isso aqui como o, o Ciclope vê o mundo. Uhum. E. e... E tem uma cena no, na, na, na saga ali da fênix negra que ela que a Jean, eles estão no topo de uma montanha lá né sozinhos conversando e tal e, e ela já está tão poderosa que ela consegue controlar a emissão dos raios dele e ela tira o óculos ele não Jean, pelo amor de Deus tal você vai se ferir falou, não pode abrir os olhos e ele abre os olhos e pela primeira vez ele a vê sem o bagulho cara o cara tem também uma carga um treco sabe que John Byrne o Mestre, gênio. <laughs> saca? Tipo. É, verdade, porra. Claremont. É, porra. Claremont. É, esses caras foram importantíssimos, né, cara? Falei pra... um monte de, de tropa alfa na semana passada, no, na minha live, que, porra, é outra, cara, tropa alfa. Canadense, equipe canadense. Equipe canadense. Red. Você tinha. <laughs> é... é os dois, eu falei, cara. Vai ser o maior match aqui hoje, quero equipe bem. canadense. Maravilhosa, <laughs> Mas é uma coisa muito. Nem todo mundo vai, tem essa né? ideia. Além um monte da tropa alfa. Porque tropa alfa é. era... Tropa uma... alfa, xamã, Sasquatch, estrela polar. <laughs> tinha aquela outra também que virava um bicho, eu esqueci o nome. É a pássaro da neve. Pássaro virava, da neve. Virava, tinha né? os irmãos também. Que, que hum. um era o Jean Paul e era, ele era gay, né? É, é gay, eu acho, né? Ele ela, eu não sei. Aura, eles são gêmeos, é, né? A Aurora, né? É. Ah, puta, era incrível. tinha. Eu acho que foi a primeira vez que eu vi, inclusive, tipo. É... Uma pessoa com deficiência sendo um super-herói. E aí você fala, oh, cara, o pigmeu, né? O Porque... anão, é. o, o pigmeu ele foi encolhido magicamente. Isso é louco. Não? Ele o não Hulk, é. Né? Ele não nasceu com é, uhum. nanismo. Ele foi encolhido magicamente. Ah. E... Mas tinha o box. Que era um cara, acho que. Se eu, não, eu não me lembro agora da figura dele. Eu acho que ele não tinha as pernas, ele tinha um, um, um problema de nascença, assim. Mas era um puta gênio, ele criou um exoesqueleto para ele. Era como. O, era o, ele era um nível Tony Stark de inteligência, Surek. mas, sabe, não era o Playboy bonitão, que além de ser foda, lindo, perfeito, mulherengo, bilionário, trilionário, caralho, ainda construiu uma armadura e era um super-herói, né? e Richards, quem mais? O Bruce Banner. Aí, aí eles deviam ter uma história que eles realmente resolvem criam uma utopia, né? Ou impõem uma utopia, só que dá tudo errado de algum jeito, é óbvio, né? Mas podia ter uma história dessa. Os, tem um... os mutantes hoje em dia eles criaram a sua utopia, né? É, tem uma história deles Criaram é. Caracoa, né? Era é. uma cidade, né? Que é a ilha, a ilha mutante. Mas, você vê, essas histórias são re-recicladas, re porque o Magneto tinha feito o asteroide M, que também era um santuário dos mutantes, né? Eles estão sempre. É que dessa vez eles, eles é, estão Treidando ali tecnologia e coisas, tipo, eles estão extraindo coisas de Cracoa que melhoram, fazendo, assim, tá, tá aqui, ó. Cês... Beleza, deixa a gente em paz, toma aqui a cura do câncer. Ah, tá. Sabe? É uma parada assim, tipo, Sim. eles estão elevando essa parada, não é que tipo, o Magneto das antigas, cara, vou fazer um santuário e nós vamos fazer aqui, ninguém entra, ninguém sai, e quem vier a gente vai matar todo mundo. Que tipo, a... que o Magneto sempre teve a mente meio terrorista ali, apesar de ter suas razões. Meio Nazi, né, né? coitado. Sim, ele é, sofreu olha a parada. dele, né? o cara repete. que sofre a parada. É, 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 geralmente tem isso, né? Que é, é do cara que sempre repete a opressão que ele sofreu quando ele se livra daquela opressão. Não é uma matemática exata, óbvio, mas tem muitos desses casos, entendeu? Que é bem. Que é o caso desse cara, Magneto. Porra, Magneto! Porra, vamos... Magneto! <laughs> Ô, Tony, vamos para umas perguntas aí? Vamos nessa, vamos nessa. Oh, primeira pergunta aqui, eu vou colocar antes de, de entrar aí, tá. Que foi o Mandíbula que mandou aqui, ah, que ele que falou legal. que ele o é mandíbula super do He-Man? F... Do He <laughs> do é o que fazia do o inteligência limitada, sabe que ele é? Sim. Virou um, ele um falou amigo nosso que é aqui. super fã. É. E mandou ah, O uma Mandíbula que fazia os, o é. É, ah, quando di... eu fui lá era, é, ele. era o diretor Isso, do. Isso, ah, A bandido. gente teve um problema uma vez que ele veio aqui ajudar a gente, virou nosso amigão. Né? Ah, é, que legal. Demais, é. demais, demais. E aí ele mandou um áudio aqui com uma pergunta. Deixa eu soltar aqui para vocês. Boa. Uh... Vou perguntar para ele o seguinte: é... quando ele saiu do Melete, por mais que ele tenha uma base de fãs muito grande e, e um histórico muito forte na internet, a imagem dele é muito forte ligada à cultura nerd. Se ele sentiu medo de começar um canal novo do zero, um, um projeto assim, que ele ia ter que começar do zero mesmo, porque o Omelete já vinha gigantesco e tal, tu, a, a, a marca do Borgo dentro do Omelete era muito forte, né? Se ele ficou com essa. muito apreensivo na hora de, de começar o projeto da Ruru do zero? É a boa pergunta, pergunta do Mandíbulas. Puta, claro que fiquei. É... Primeiro, porque eu. eu, eu nunca. Acho que as coisas estão garantidas. Nunca. Uhum. Nunca. Nunca. Tipo, eu sempre falo pro cara, é, Não sei se isso vai dar certo ou não, tenho que fazer, tentar fazer o melhor possível para que dê. É, tem que ter um plano A, um plano B, um plano C. Eu sempre fico muito, muito cuidadoso nesse tipo de, de, de abordagem. E, e a questão do. Pô, eu fiquei com puta de um cagaço na hora de lançar o canal, né? Primeiro, por quê? É, eu deixei claro para todo mundo antes de começar, inclusive para os meus sócios, para o pessoal da Cinemark e tal, falando, olha, o jogo do algoritmo não me interessa. Eu não quero fazer isso. Eu não quero... É, ter que fazer vídeo diário respondendo sabe, com um boato da vez e, e tipo, ah, vazou tal coisa do filme tal. Uhum. Eu falo, não quero fazer isso. Eu não quero falar de coisa que vazou, eu não quero mostrar coisa que foi que caiu de sete, eu não quero, tipo, eu não quero trabalhar com spoiler. É, eu quero fazer uma abordagem que eu chamei de deep nerd, que é tipo, tá, estamos curtindo, está curtindo Miss Marvel? Por quê? O que, que tem na Miss Marvel lá na essência dela que é Marvel? Né? Terrorista. Estou né? brincando. É. Né? Assim. <laughs> sabe que tipo, falei cara eu quero fazer esse tipo de investigação entender a origem das coisas quero ser mais nerd do que eu jamais fui uhum. e então porra isso é completamente anti-algorítmico sim isso é contra o algoritmo, porque você não surfa as ondas hum. sabe você não vai tipo qual que é a onda do momento ah saiu tal tá boato e aí todo mundo fala do boato e tipo, o treco explode e todo mundo sobe junto tá é, tá nada contra quem faz isso, mas, tipo, pra mim, não eu já fiz isso. isso é um, cara, um treco que eu já fui, já fiz, já já vi, cansei de fazer. E hoje tá muito exacerbado. Assim, cara, você tem que fazer isso, e você tem que botar uma frase de impacto na thumb, e você tem que fazer uma careta. Assim. <laughs> Pegou essa, Jess, pro corte aí? E aí, pô, porque a careta tem que estar tá na direita, olhando para o meio e tal, Puxa, caralho. Isso é chato. Mano. Porra, velho, que saco. odeio essas assim. caras de Tumblr, Muito Que chato. saco, mano. Que saco fazer isso, entendeu? Tipo, é um negócio que me... Eu não quero fazer isso, tipo... Então, eu sei que eu tô deixando muita audiência pra trás, na mesa, que eu poderia fazer certas coisas que iam... Uh, sabe, que o YouTube ia ficar mais feliz comigo, ia me mostrar mais e tal... E esse tipo de coisa mas puta ao mesmo tempo você fala, falar ah, cara porra. então essa altura você se preocupa em ter muita audiência assim? não então justamente ah. por isso porque ah. eu é... hoje que que eu quero Puta, isso que está acontecendo crescimento orgânico lento para atrair pessoas de que tenham com as quais eu divido os mesmos valores entendeu uhum. que estão dispostas a ouvir o que eu tenho a falar que falam coisas que mesmo às vezes, mesmo que eu discorde, falam de um jeito que eu que eu ouço e fazem, assim, beleza, está me respeitando. Você está me respeitando, você tem um ponto de vista diferente, você está me respeitando, e tipo, e seu ponto de vista não é aberrante, né? Tipo, não é criminoso, então tipo, <laughs> beleza, gente, pode conversar. Não tem problema. Então, tipo, isso só é possível no ambiente menor, uhum. mais controlado, sabe, que você consegue Tá ali e, e trocar, e crescendo aos poucos, e um fala pro outro, fala, cara, vem para cá. Tipo, pô, tem um monte de, de, de mulheres na, no grupo do Telegram da Ruru e que participam das lives e que comentam. E falam, cara, que é um único canal nerd que eu consigo entrar e comentar, sabe? Porque elas já se tornaram amigas, tem é uma galera que se encontra, inclusive, uhum. sabe? Que já tá. É, que curte se ver de vez em quando e tal, que eles jogam juntos direto, tem jogos online, se juntam para jogar e tal. É do cacete, uhum. Isso só é possível porque tem uma bolinha aqui, né? E tipo, eu, aí a gente consegue falar das coisas e não, não vem tanto hate, porque o hate já sentiu que não é um lugar, o hater já sentiu que não é um lugar que ele não é bem-vindo, onde ele não vai ter um solo fértil, né? para florescer. Várias Maneiro. metáforas do campo Não, é, agora sim, eu é. faço. Não, mas foi, é, foi, resgatou aquela da, da é. erva daninha, pô, tô ligado. Tá é gostando é. de ser um homem do campo, é? Puta, eu tô adorando ser um é. homem do campo, cara, é. tipo, nossa, eu fico lá, cara, é eu, os cachorro, e estoura cano toda semana, <laughs> toda semana tem um cano em algum lugar estourado, que aí você tem que olhar e falar assim, puta, que porra que eu faço agora? Vamos ter que aprender a arrumar esse cano. É, aí... ser um homem de verdade mesmo. aprender as coisas de homem mesmo. Né? É, no final. Eu, pioro, <laughs> eu não quero ser. é. Mas no é, final, antes... piorou a situação, porque eu não tenho esse conhecimento. Até deveria ter, eu fiz curso técnico, sab... deveria ter, eu fiz anos de aula de hidráulica e eu não sei, bicho. É, viu? Ah, faz. Cara, isso foi em 91, é. né? Uhum. É? 90, 90, 91, 92, um curso técnico de edificações. Essas coisas se perderam como... Né? Essas memórias se perderam como lágrimas na chuva. Uhum. Né? Tipo, eu não lembro mais como faz. Algumas coisas até voltam. fala caralho, era isso? Nossa, que pá! E às vezes, funciona. É. Construir coisas, consertar, né? Pô, é, são habilidades que a Dá galera... Dá uma puta satisfação, cara. <laughs> mas é, mas eu, eu mesmo, eu não sei dirigir, né? É, não tem carta, né? E isso também é uma coisa meio, não sei trocar um pneu, né? Uma, é, de um carro, né? Que é meio... Uma vez eu tava saindo com uma garota hum. e ela falou assim, era americana, né? Aí ela falou, é. Cara, para mim é um homem que não sabe dirigir não é homem, cara. Um homem que não sabe trocar um pneu, para <laughs> mim, não é homem. Aí eu é. Foda. Foda. Eu, é, cara. Yeah, this is fucking disgusting, man. Yeah. E ele só tá torcendo. É. Não estoura, não estoura, não estoura, não estoura. É. Eu falei, é, pois é. Não faça, mas, não é. prega, moça. É. Pelo amor de Deus. Mas eu, eu até concordo um pouco, assim, não no sentido é, pejorativo, não, mas sexista da coisa, assim. Homem... Mas assim, uma pessoa tem que saber essas coisas, se virar minimamente, entendeu? Construir, consertar um negócio, saber mexer na privada para consertar um, ver mexendo um registro às vezes, entendeu? Está vindo de um homem que ficou com o chuveiro queimado duas semanas Mas isso, bem frio. É. frio hein? Mas o chuveiro queimado, ele é aterrorizante, o Chuveiro, é... É... É isso, isso é, é eletricidade. É. Tem coisa que você mexe, tem coisa que você não mexe. Tem coisa que você mexe, tem coisa que você chama Exato. alguém que sabe o que tá fazendo, entendeu? Exato. É, eu não mexo. Isso, ver, é eu, armadilha. porra, tro trocar a resistência ao cacete eu não faço. Mexer, porque, sei lá. Eu já medo. tentei fazer, mas quase como se eu tivesse pegando plutônio, assim, tipo, nossa, Exato. num cuidado, usando borracha e vendo se. É, desligando isolar, a chave geral mexe, da casa, é, tudo e tipo, certeza. eu comprei um voltímetro justamente pra me para me proteger desse tipo de coisa. Se não de tipo, qualquer coisa que eu tenho que mexer, que tenha fios, é, eu vou lá. Porque, às vezes, cara, tem certos, tem certos momentos na vida do campo que você pensa, para e fala assim, cara, minha vida, nesse momento, ela está correndo um certo risco. Eu preciso ser mais cuidadoso aqui Exato. do que eu estou fazendo. Então, tipo, mexer com eletricidade é uma. Tomei um choque num barranco lá outro dia. Sorte que era um choque 110. Eu podia ter caído do barranco. É, felizmente, né? Não, não foi. Mas uhum. agora eu tomo mais cuidado. Eu levo o treco com costa. Eu falo, será que eu desliguei direito? É, não tá dando nada. Beleza, posso mexer. E aí você vai. Mas. Cara, tem coisas. Por exemplo, outro dia eu fui, eu fui atrás de um. Bom é que a Natália não tá ouvindo isso aqui. Eu peço a você que tá ouvindo aí, não, não conta. Não vai contar essas coisas nas, nas redes dela. Fica aqui entre nós. Mas. A água lá vem de mina. Né? E tem quase um quilômetro de cano pelo meio da mata até a, a, a mina. Uhum. E ela parou outro dia eu fico incomodado para caralho com algo que não está funcionando. Eu preciso trabalhar isso, sei lá, eu acho. Fiquei muito incomodado. E aconteceu, sei lá, num sábado, e os caras iam ver, ia ter que chamar um cara para ir lá na segunda. Daí eu fico, não, puta. Eu, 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 eu preciso ver essa porra aí porque eu lembro eu fui com outro cara eu fui eu, eu marquei no GPS os pontos eu sabe assim, para chegar na mina de novo porque eu sabia que ele queria ir embora não queria mais trabalhar lá então eu marquei tudo no GPS eu falei não eu consigo chegar nessa porra aí e fui cheguei em alguns pontos vai não é aqui deve ser mais para dentro aí você começa a seguir o cano e só que o cano uma hora entrou embaixo da terra eu falei Pô, a lógica é que ele tá ali e eu fui e na volta, eu perdi a trilha. E aí falei, pronto, fiz a cagada. Eu vou ser o cara que se perdeu no mato. É. Eu vou ser esse cara que a gente lê sobre ele. Uhum. Né? Você lê sobre sim, ele. Sim, sim. O cara que acha que sabe, e o cara que não tem as <laughs> ferramentas. É, uhum. e, e é uma parada que foi engraçada que foi contra algo que eu, eu costumo saber os meus limites e não ir. Ou me preparar direito. Então, tipo, puta, a gente uma vez. Foi fazer uma viagem para o Atacama. E eu falei: eu não vou na excursão, eu odeio excursão. Eu falei, eu não vou na excursão, eles vão alugar um carro. Ah, puta, não, é melhor a excursão, porque entende. entendi. Falei, não, não. Aí a dona da pousada falou: não, maluco, o carro ele está certo, porque vocês vão. No contrafluxo, vocês vão pegar tudo vazio. E foi. Todos os passeios do Atacama estão vazios, porque a gente ia na hora, fora do horário da, da parada do que iam os ônibus de turismo. Tinha um lugar. Só que era no meio do deserto, que tinha uma, eu tinha coordenada GPS. Eu falei, cara, eu nunca dirigi no sal. Eu não sei o que é isso. E se furar o pneu? Você consegue? Se a, É a história. Se puxar o treco e vai afundar no sal? Eu não sei o que fazer no sal. Eu não sei o que fazer. Nós não vamos nessa. Aí a Natália falou assim, Ok. Gostei da insegurança. <laughs> né? Tipo, fala, não, não sei, cara. Não vou botar a nossa vida em risco. Você passa de um bugre, tipo, por uma parada de sal, é isso? É, uma de é o, de sal? o deserto tem sal em cima, né? É um, é um salar, né? É um, é um, são desertos de, de, de sal. De sal é. Mas areia, tem areia e tem sal. Tem areia e sal. É bonito pra caralho. Fica, ela fica, tipo, meio. O sal que... fica por cima da areia? Ele fica, inclusive, se você olhar, é, tem um salário de Uni muito famoso, que tipo, parece que você está vendo. Ele vira um espelho em determinadas horas do dia. Assim, enche, ele reflete o céu ah, tal, que toiteiro, hein? É bonito pra cacete, mas tipo, eu falei, ok, não vou sair da estrada e entrar nisso Sim. seguindo um GPS. Porque existem casos de gente que foi, tipo, mas eu, eu tinha galão de gasolina extra, eu tinha água, eu tinha. É... Baterias, N baterias e tal, mas não pega celular. Não adianta. Não, não adianta. adianta. Falei, não, não, não vou adianta. entrar, não vou entrar. Eu fiquei inseguro, eu falei, falei pro caralho, olha aí, olha que lindo. Caramba. Eu falei, eu, eu estou inseguro de fazer isso, eu não quero Uau, fazer. olha, que demais isso, hein? Então, podia ser meu carro, mas não é, porque eu não fui. Olha. Nesse ponto aí, eu não fui. Olha, lindo isso, hein? É Porra. bonito, cara. Re eu recomendo muito o deserto do Atacama. Muito bonito, Porra, muito. demais essa visual, né? É muito bonito. Então, uma parada que eu não faço também nem a pau é acampar, cara. Te falar, não me chama para acampar nunca, cara, porque todos os filmes praticamente de terror Acontece ou que as pessoas acampar. morrem é tipo vamos acampar, <laughs> vamos passar uns dias no mato só a gente, cara, e mais um casal de amigo, fumar maconha, é, cara, ele é, aí se perde. Ou enlouquece, né? É Todo mundo não começa transar. a enlouquecer. É só num transar. Não, não essa morre de <laughs> sexo já é do passado, essa, né? Hoje em <laughs> dia os, os psicopatas não fazem mais nenhuma distinção. Não, não. tem distinção, eles são já. horríveis, né? Esses filmes de psicopatia, até, cara. Nossa, esses filmes são sádicos, cara. Para mim é tão sádico quanto uma pessoa, desculpa, Tony, menos você. Que fica assistindo aqueles programas de medicina onde as pessoas ficam abrindo <laughs> as outras. <laughs> Tony fica vendo e isso. E elas mesmo. não são nem médicas, é. entendeu? elas são... Como não são médicas? Não, que as estão assistindo. Ah, tá. <laughs> Caralho, que programa é não, esse? Não, velho? ela é tipo, é, mas quem tá assistindo é nem médico, tipo entendeu? 8. Tipo, porra, aí, caramba, o cara fica lá vendo. É isso. Relaxa. O que, que você gosta de ver nisso, Tony? Aliás, não, relaxa, eu não queria nem a paciência, né? A precisão do, do, dos movimentos do cirurgião, o sangramento, onde que corta o tecido, o que que pega, o que que tá de errado ali dentro. Isso é legal, é bom saber. Tá vendo só? É bom saber. Foi o <laughs> que o cara dos jogos mortais disse, né? Antes ah, de eu tô, tô brincando, eu, não, é eu legal. tô com o Tony, cara. Eu acho que hum. eu, eu gosto de ver excelência. Você tem. Sabe? Pessoas uhum. que sabem o que estão fazendo, fazendo. Tipo, eu assisto reality de qualquer coisa, por exemplo. Reality de qualquer coisa que seja reality de competição de uhum. gente foda. Então, tipo, sim, pô, sim. eu assisto o reality de maquiagem lá, o. O aprendiz o com o Roberto. Glow Up. Glow, ah, isso é da Netflix. Né? Glow up, na, que tem na Netflix, cara. Os caras são artistas, tem, tem gente lá que é artista. Tipo, pô, eu sigo Rick Baker. No, no, no Instagram, que é um dos grandes maquiadores do cinema, tal, de caras de efeitos, de efeitos é, especiais, prostéticos e uhum. tal. Ver os caras maquiando não é diferente de ver o Rick Baker trabalhando, entendeu? Tipo, Beleza, só que ela tá fazendo um negócio lá com uma parada, de repente, esteticamente não é o que. Eu gosto de ver monstro, eu gosto de ver lobisomem na mão do uhum. Rick Baker, mas eu tô vendo um outro negócio, mas, cara, eu estou vendo um mestre na sua arte. Tipo, assisto reality de soprar vidro, assisto reality de, de, de madeira. Cara, aquele que faz faca? Puta que pariu. O cara fazendo espada em uma semana, faz uma espada? Porra! São mestres, cara. É bonito. Então eu entendo ele quando ele fala, Pô, eu gosto de ver a precisão do cirurgião. É isso. Acho que ele inventou isso para falar né Ele mandou bem. <laughs> isso é algo que não dá para inventar. Está é assim, no não, coração dele. Não, é assim. O Tony, ele repara às vezes umas paradas nos filmes que a gente não reparou nem, é. nem a pau. Tipo, a gente viu um filme de guerra. De guerra, não. De Velho Oeste. Aí o comentário do Tony é eu gostei de ver que as armas eram fiéis à época que estavam. Eram realmente os revólveres e não sei o que lá. Eu falei, caramba, tá. <laughs> Antônia, aparece aí. Vamos fazer mais umas perguntas aí. Aproveitando aí, vamos lá, vamos lá, <laughs> chegando aqui, ó, oh, é... trocou o pôster ali no fundo, hein? É, tamo com um pôster novo aqui, ó, oh, bem hur Moloch Metal, demais, é. dá para pedir lá na loja, hein, galera? Boa, ó, é... vamos lá pro primeiro aqui, ó, o Lucas Salli mandou cincão e fala assim... Grande Obrigado. morgo. Demais. É, depois de escrever um livro e produzir uma série, já pensou em ser roteirista de quadrinhos? Sou fã e quero service. <laughs> é, cara, é, já pensei, penso em tudo, na verdade. Tipo, eu tô, estou tô muito feliz nesse momento da Huro aqui, porque a gente pode inventar qualquer coisa e. Pô, e, e e as pessoas que estão lá, tão, a gente está todo mundo no mesmo barco, do tipo, puta, vamos... É, vamos fazer tal coisa? Eu falo assim, caralho, por quê? Não, porque, puta, isso aqui pode funcionar por causa disso, disso e tal. Eu falo, Pô, caralho, que legal, vamos. vamos, vamos. Então, como é que a gente paga isso? Sei lá, vamos fazer e depois a gente vê. É, a gente quer fazer determinadas coisas porque a gente está com vontade de fazer. Volta lá no começo da história que a gente estava falando. Sim. Você tem que ter tesão pela coisa que você está fazendo, cara. Se não, é, se é só por grana, né? Tipo, puta. Concordo que é. Você tem que ter vontade de fazer as coisas. Tem que ter, sabe? Tipo, e se você não tem vontade de estar tá ganhando dinheiro, tipo, faça um plano, entendeu? Para ser feliz, cara. Tipo, faz um plano aí, pensa, puta, isso aqui, ok, eu vou engolir esse sapo mais dois anos ou três anos no máximo, mas enquanto isso, as... à noite eu vou fazer. Foi assim que eu criei um o Melete. Tipo, eu era infeliz no meu nas coisas que eu fazia tava de saco cheio assim porra. aí fui dando tempo para o omelete do meu dia e esse tempo ao longo dos anos foi aumentando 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 hum. até que eu consegui jogar tudo fora que era o, o hum. que não gostava de fazer mais joguei tudo fora só fazia o omelete daí pô tipo, e aí no momento em que eu falei puta não sei se eu gosto se eu tô mais tão feliz dentro do omelete que, eu, que eu notei isso minha vontade de fazer outras coisas e essas coisas não, não eram é, não iam ao encontro ali do que dos rumos que o omelete tinha eu falei cara eu tenho que sair entendeu porque tipo eu preciso fazer outras coisas que vão que para resgatar minha vontade de determinar as coisas e tal. Então, tipo, é isso que eu tô. Porra, tô feliz pra caralho agora, porque eu olho pra frente e eu me vejo cercado de gente que também tem essa mesma vontade de fazer, fazer coisas legais que empolguem a gente como grupo e que a gente vá dar alguma coisa para esse nosso microcosmo nerd ali, esse. Essa nossa boa, é que vai? Uhum. Que o Dimitrios vai ficar feliz. Eu não quero. Tem um cara que eu não quero deixar triste, é o Dimitrios. Show. Tá vendo Sim, só o Dimitrios? É, é para você que o era. é. Mas, mas quando você saiu do Omelete mesmo, qual era o seu plano? Até viu o, o Ruru. Cara, eu não tinha. É. Eu não tinha plano, de uhum. verdade. Eu só quis sair. Uhum. É, e até me dá um tempo, porque, tipo, caralho, fazer 19 anos que eu tava fazendo a mesma coisa Sim. aí, né? Claro, com desafios, uma reinvenção uhum. também do Homelete sempre acontecendo. Uhum. O evento 2014 mudou completamente a minha vida, uhum. mas é, mudou de um jeito é, muito bom. Tem várias, a, in, no, vários aprendizados incríveis que eu tive dentro do evento. Mas por outro lado, cara, foi a coisa mais desgastante e, e que me transformou de um jeito não de um jeito negativo até, sabe? Que, tipo, você vira, cara, você fica. O evento ele te destrói. Eu lembro, eu te encontrei em 2019, acho que foi a última vez que a gente tinha se visto em isso. Eu cara... não tenho nenhuma não. recordação de ter te encontrado em 2019. Então, é, é eu, por eu, isso. é eu te dei um oi, que você tava tipo assim, só o pó. E a gente falou um pouco, você falou, cara, eu preciso guardar minha voz, que eu tenho mais 200 negócios, eu não vou aguentar. E eu não conseguia, a minha <laughs> é? voz eu perdia no é? primeiro segundo, é? até porque isso. Isso é uma cagada minha, é? de, no momento que eu comecei a uh -huh. subir em palco, fazer vídeo, caralho, uh -huh. tinha que ter começado a cuidar da minha voz, feito uma fono. Sim. Sabe? Tipo, ah, tu é. tem uma voz. Mas eu não é sei grave. usar, eu não sei usar minha voz, eu não sei poupar, eu não sei. Às vezes tipo. Mas o que você tá fazendo tanto que gastava? Eu... Cara, eu gritava, gritava, gritava. E aí, galera? Eu Era gritava, isso? velho. Tipo, porque Sim. aquela coisa de empolgar as pessoas, Sim, de chegar claro. lá e falar assim, caralho. E, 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 e quando eu tava lá, eu tava muito. Primeiro que eu tava rodando na reserva, né? Eu tava ali no, tipo, quatro dias sem dormir, cinco dias sem dormir. E aí chegava a subir no palco e. Falava, caralho, velho. Eu precisava me empolgar. Uhum. Né, porque eu sabia que eu tava morto por dentro, assim. Mas eu precisava me empolgar. E aí eu subia lá. E aí eu gritava e vinha aquele treco, cara, que é tipo um soco que volta, de assim, 3.500 pessoas gritando para você de volta. É uma porrada. Assim. Caralho. Acordava lá e começava... Ah, caralho, velho. Tem um vídeo meu na internet, eu chamando Kevin Feige. Pô, sei lá quantos decibéis que não saíram. sabe? Só que é aquilo... Kevin Feige, e aí faz ok, você destruiu suas cordas vocais, parabéns. Você ainda tem mais dois dias de evento. Cara, aí era desespero, cara. Nossa, eu não sei lá, devia ter olhado mais para mim, cuidado mais. Mas eu não tinha cuidado nenhum comigo assim. Passei sei lá anos sem fazer um check-up, essas coisas assim. Hoje em dia tô muito mais saudável. Com mais tempo, e acho que reflete em tudo que eu faço, saca? Uhum. Tipo, a galera me vê no vídeo. Tem dia que fala assim, pô, era que tá meio caído hoje. eu falo, fala assim, puta, hoje eu não tô bem, cara. Não, não tô bem, mas tô aqui, pô, daí eu fico feliz, estando com a, com a galera. Você vai no decorrer da coisa, você vai animando, né? vai animando. É. Acho, acho que, que teve, começa, teve uma assim. vez que você já aconteceu no bem, né, Otôni? Você o tá ben... animado? Não ah, parece, não, hoje. É. não. <laughs> tá brincando. <laughs> Falando, não, falando não, é que não. Nosso, o nosso, nosso, nossa frequência é sempre essa, mas o Bento às vezes ele fala, porra, galera, hoje eu não tô bem, só que é tipo toda semana. É, é, às vezes eu tô numa onda, não tão é. bem. Mas é, é, mas é, é. Mas é importante é. que a galera saiba que você não tá muito bem. É. Eu acho que não dá nem para fingir, às vezes, porque é. minha cara tá tão desabada é. que as pessoas que acertam, oi galera, eu tô demais. Não ia ninguém ia acreditar. Isso é a pior atuação. <laughs> Então, sou... e aqui a gente não tem compromisso. Quando é, quando é a nossa própria parada, né? Você pode fazer o que é isso, você quiser. Não você tem ninguém ser... no seu cangote dizendo que você tem que estar tá feliz agora, hein? Temos é, 30 patrocinadores que precisam que você sorria. É, isso existia às vezes. Não exatamente assim que eu estou falando, mas isso já chegou a existir. É. É, mas acho que é isso mesmo que você falou. assim Você tem que ser sincero com o que você está fazendo hoje em dia. Né? Não tem mais como fazer uma parte. até tem né mas até porque cara não soa mais, é, a mais né, a sociedade está pro... obcecada é. com ser, ser sincero ser verdadeiro ser você mesmo tudo é isso cara vou dizer às vezes a pessoa se ela, ela mesma é ruim porque ela mesma é chata é. insuportável e ela tem uma persona midiática justamente para não ser ela mesma entendeu não sei qual é, é a mesmo. virtude sei de sei todo que... mundo tem que ser o mesmo. Você eu... gostava do bem na época do furo, era isso, era a persona midiática dele. <laughs> é, às vezes era mesmo. Claro que é você, mas às vezes você exagera alguma coisa. sabe, é Fazer graça ou alguma coisa, né? Tudo é você, né? Mas às vezes você vai num acesso seu, né? Mas tem isso, tudo é, porque, é reality pô, show. Você olha para trás, você tá aqui, tem uma câmera na sua cara, só que você tá olhando além dela, cara. Tem uma puta equipe, tem um monte de gente. Você sabe que você é o foco ali, e que se você dropar a bola, se derrubar a bola ali, não é você que tá ferrado, você tá ferrando o, o negócio de um monte de gente ali junto, entendeu? É, mas eu vou te dizer: um monte de empresa, filha da puta. Multinacional rica, eu estou fodendo a com por exemplo. Também, né? vamos dizer assim, né mas é, eu entendo o que você está dizendo. Quando é uma coisa. Te... Eu não quero, por exemplo, um projeto que é meu filho, que é a gente fazendo aqui, eu não quero foder a vida do Tony, que está trabalhando, nem da Jéssica, mas às vezes quando eu estou tipo Banco do Brasil, quero mais que todo mundo, o Banco do Brasil, uma equipe de de <laughs> marketing não tem muito amor hoje. não mas não é, não é, é sim, mas essas empresas assim né tipo Amazon né mas tudo bem eu só tô eu quero ainda trabalhar com a, Amaz com a <laughs> Amazon Prime Netflix essas quer coisas quer fechar mais alguma porta <laughs> vai. É. vai lá fala aí Tony vai. É, só pra lembrar também que uma coisa boa é hidratação pra voz aqui, ó. Tem sua canequinha, não sei se você já viu aqui. Cara, eu cara. esqueço, eu esqueço. É, Deus, às vezes esqueço, é importante hidratar a voz é. Pô, muito é obrigado. É uma... Eu esqueço, a galera, às vezes, me... isso é verdade, a galera me lembra em live, às vezes. Uhum. Fala assim, caralho, é que você não tomou água faz duas horas que você tá sem tomar água aí. Toma uma aguinha, para, respira. Às vezes eu acabo live, cara, quando eu falo muito, eu acabo, eu tô até meio assim, falei, caralho, será que eu vou desmaiar, mano? Sabe o que ah. é, é, é quase que um. Sim, é um é, você não respira claro. direito. Né? São, sei lá, às vezes eu fico uma hora e meia falando sem parar ali e fica assim e dá um, dá um buzz no final. Né? Não, e cansa se eu usar o cérebro tanto assim. Cansa, cara. Se tem Sim. uma aula de matemática intensa, você está cansado depois, entendeu? Se eu usar muito o cérebro, cansa, pô. E oratório é um dom mesmo que as pessoas acham que não é, que é só a pessoa ser extrovertida e blá blá blá, blá mas você segurar um uma conversa, segurar uma oratória de, de, sabe, um monólogo seu e ainda deixar pessoas interessadas, são é um, um dom que as pessoas, que algumas pessoas têm. Vou abrir o pixel aqui Total. também. Ó, o Perninha de Michelin mandou cincão <laughs> e fala assim, ó, façam o fancast de X-Men do MCU, escalando a equipe e os atores. Façam um o cast do quê? Do MCU? É. Quem, é do, quem, do você gostaria ver, quem você gostaria de ver no de novo? Na, dentro do universo Marvel. Só o, o Hugh Jackman eu gostaria que, <risos> eles, <risos> manter... que eles mantivessem. É o Jackman? claro, Ainda é mais com esse negócio de multiverso. Eles deviam porra, manter. Então... O Xavier morreu de qualquer jeito ali naquele filme, né? É... Ah, cara, eu. Talvez tenha outro Xavier, né? Aquele não seja o oficial. É, tem o James McAvoy né que, tipo, é. que seria ele jovem ali também eu porra eu, eu o Wolverine eu queria ver um novo é eu queria ver um novo novo Wolverine porque o Hugh Jackman eu acho que ele fez ele teve sua despedida com uma dignidade tão foda no Logan sabe tipo eu acho que foi um adeus ali e aí eu falei caralho sabe, sabe aquele box quando você comprar a box de DVD e aí fala assim Indiana Jones completo, fala caralho tem isso aqui, Indiana Jones completo, isso aqui é pra vida. Agora vai sair mais Indiana Jones, como é que fica teu box? É um saco. É, então tipo, <laughs> eu acho que quando você se despediu, quando você encerra algo, tem que deixar fechado. Fala cara, tipo, eu, tem gente que fala, ah, você não vai voltar para o Não, encerrei o ciclo ali. Saca? tipo, Mas você não ver, vai? Cara. Não, fechei, porra. No quadrinho tem aqui, o velho Logan, né? Ele, ele tem sai Logan, da realidade, tem ele Logan. fica transitando junto Logan. com o outro Logan também. Pode ter um novo Logan e, o velho, e Logan. o velho Logan. pô Só pra fazer um filme com Deadpool, talvez ia ser legal. Deadpool e Wolverine. Essa ideia. Das antigas. É, é. O, o Ryan Reynolds com o Hugh Jackman juntos, eles funcionam em rede social, né? Tipo, uhum. imagina, eles iam funcionar num filme pra caralho. Pô, ia ser assim. maneiro também ver esse filme, né? Quem Do... que, é que você, você escolheria pra ser o Wolverine agora? Não, eu não sei, mas eu. Gostaria de um Wolverine parecido com um dos quadrinhos, mais parecido, uhum. sabe? Tipo, mais baixo, truculento, um cara desagradável de, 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 de ver. Tipo, eu acho que representasse... Nunca vão fazer isso. É, acho. não vão. Vai ser um cara mais bonito que o Hugh Jackman. Uhum. Mas eu, eu acho que ele é tão desagradável... É, ele é um baixinho, invocado, peludo, meio feio... Meio deve estranho. ser fedido, né? Porque é. ele fica fumando aquele charuto o tempo inteiro, ele... É, ele é um animal. Né? Ele se fica o tempo inteiro no mato caçando, é, é. disfarça o cheiro, os outros bichos bicho... Ah, tô aqui contra o vento, para o que eu. Que ele faz, fazia aquelas caçadas lá no é, e Moneyburn, né? que ele só. Tocava no animal, assim, ele não ia matar, ele queria só chegar perto <laughs> do, do alce, tocar o alce. Ele ele, mexe, ele se refugiava na mata, quando não, ele estava meio o deprimido, Cheiro né? de um wolverine, meu amigo. É, né? chegava do nada bebendo cerveja, sempre enchendo é, a cara. Um podrão. É, com charutão sempre na boca, nunca vai ter mais isso. É, tu é, o esquece. Charuto, tu esquece. Charita. Mas ele é um podrão, cara. Eu é. queria ver esse Wolverine podrão. É, eu que também que gente cara. não teve que eu falava assim era meio Jack Nicholson no iluminado mais ou menos sabe aquele visual assim meio de maluco com aquele cabelo assim que se desse uma espetada <laughs> sabe acho que ele faria botar só uma costeleta aqui ia ficar super e ele tem uma jaqueta também meio marrom naquele iluminado que ele usa pô quase é quase um Wolverine ele fez o Jack Nicholson fez aquele filme lobo é, que nossa. Ele era um lobisomem? É. Tá quase um momento Ah, ele é muito tuxo, é. Eu é. É. Mas eu sei, cara, tipo... Eu, eu gostaria... Eu não quero fazer fan casting aqui, porque, sei, demora muito e tal, mas eu, o que eu gostaria de ver é isso. Di algo diferente do que foi feito até agora. Então, tipo, pegar os personagens e fazer personagens diferentes, mais parecidos com, o, com os, os dos quadrinhos, assim. É, a Marvel Essa sempre maneira. tenta fazer isso sempre, né? Eles sempre tentam não repetir o que já... A galera tá muito fresca na cabeça. Isso funcionaria, velho. Isso funcionaria Também. bem. Ó, vamos lá pro próximo. Beca de Francisco mandou 10 dólares, mas não perguntou nada. Ah. É, obrigado. É, Perninha de Michelin mandou mais 10 reais. Cara chato, cara. <laughs> é. Aí ele fala assim, ó. Borgo, o que é pior? Um padawan que faz controle mental sem treinamento um Batman que mata ou um Darkseid que esquece aonde deixou o esquadrão a equação anti-vida mesmo sendo no único planeta aonde foi derrotado e aí Júlio foi pro Érico mesmo cara é, é sabe que é um negócio que é foda velho tipo o coitado do roteirista o roteirista ele é um o roteirista de coisas nerds ele é um fudido por quê? ele vai lançar uma parada e essa parada vai ser, vai sofrer um escrutínio de milhões de nerds que vão olhar o treco frame a frame e o cara tá ali, ele teve cinco meses, seis meses para escrever o bagulho e ainda vem com escrevendo por um comitê da Marvel ou da DC ou do que você mencionou, DC, Marvel e Star Wars, né? Ou da Lucasfilm. A coisa toda ali, ele tem aquele comitê, ele entrega o roteiro, daí o cara vem, não, isso aqui não sei o que, isso aqui é melhor, não sei o que lá. O produtor mete a mão, o outro mete a mão e o cara vem. Tem coisas, cara, que tipo, eu tenho certeza que é absolutamente impossível você não errar num negócio desse, assim, tipo, em algo nessa escala, saca? Uhum. Ser tão perfeito, preciso, é... ainda mais com a máquina como ela é hoje. Tipo, é, como é o nome do cara, velho? O, do o criador daquele Gravity Falls, aquele desenho animado. Hum, Gravity sei, Falls. Eu não sei o nome dele, mas eu, o desenho é maneiro. Desenho legal é, pra caralho é. e tal, né? Tipo, esse cara, no Twitter dele, ele divulgou todas as notas que ele recebia do departamento da Disney. Caralho. Responsável por, por, tipo, morar e bons costumes, tá ligado? Uhum. Tipo. É Alex Hirsch. Ele mesmo, Alex Hirsch. Procurem no Twitter dele, ele fez um vídeo. Falou assim: ó, oh, galera, provavelmente eu vou ser. Nunca mais vou trabalhar na vida depois dessa, mas eu tenho minha parada aqui com a Netflix <laughs> e tal, então eu, tô, vou, eu vou jogar essa merda no ventilador. Provavelmente eu não podia fazer. Ele fez um vídeo é, em que ele coloca as frases da, dessa, desse departamento da, da Disney reclamando de frases do roteiro dele, porque ele tinha que escrever o roteiro até ser aprovado pelo produtor. o Caralho, daí isso ainda ia para esse departamento aí de ser um compliance da Disney, não sei lá, ainda para esse departamento para garantir que tudo que sai da Disney saia isento de certas, uhum. de certas coisas. Mas os cara pegava no pé dele por cada merda, sabe? Tipo, não, é, Às vezes é um truquinho de palavra assim, não isso. Isso aqui pode parecer, se você colocar numa rima errada, fala assim, mas não, não coloquei numa rima errada, isso vai estar na sua cabeça, não na minha. Isso é uma frase assim, assim, Ela essa... O cara fala, não, mas as pessoas podem tirar de contexto. Falo, as pessoas podem fazer qualquer coisa. Isso não é minha culpa. Sabe, até as discussões dele com, esse, com essa é, galera. Aí né? tem umas horas que ele perde a cabeça, que ele fala: puta, mano, quem é você? Quem é você? Onde eu posso te encontrar? Eu posso ir conversar, a gente pode se olhar olho no olho, que não é possível. <laughs> Porque eles não assinavam nem com um nome. Era assim, de, departamento de tal. O cara assim, não, você tá me zoando. Vocês deram um Existe outro departamento que é só para zoar o, o, o cara. Daí ele come, só que aí ele começou a ficar esperto e começou a usar coisas da própria Disney que ainda estão em, em uso para derrubar os argumentos da própria da, da Disney. Então ele falou o, o, uma coisa, ele, o cara tinha uma frase e falou, nossa, é. ele usou lá, get behind me, Satan. Sabe, tipo, que é o, seria o vá de retro satanás. Vai. Uhum. Exemplo. O cara falou: não, você não pode falar de Satã num desenho animado, porque isso pode é, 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 ter um teor religioso. E Satã fala: cara, é só uma expressão, sabe? É só uma expressão. Pelo amor de Deus, eu não tô evocando nada aqui. Não tô falando de religião, não tô falando de nada. Não tô falando de nada. A cara falou, não, não, não pode. Na, na Disney não, não pode ter Satã. <laughs> eu falo assim é mas aí ele fala assim, ele devolveu fala assim, mas não... na atração da Walt Disney é, it's a wonderful world você está lá nesse momento se eu for lá agora eu vou lá e vou tem uma cena que é ofensiva para tal e tal e tal e tal cultura porque tem lá um capeta que tem um visual meio que evoca uma coisa meio de New Orleans e o caralho fala assim, você tá tá cultura haitiana talvez tá, destrói e o cara fala e tá lá Cadê você impedindo a ride agora? É. Vai lá botar um pano naquela porra, não me enche o saca? Sabe? Uhum. É, só falei tudo isso para ilustrar <laughs> o quanto o roteirista tá fodido, velho. Porque ele tem que lançar um negócio, que tem que ser brilhante, tem que ser. Não sei, e ainda vai sofrer interferências de 8 milhões de pessoas. Você não faz esse tipo de coisa de Star Wars, de Marvel, de Disney. É... Você não consegue. Aí vai passar merda, vai passar coisa, vai passar... Tem umas que são uma bosta, tem outras que são... Sabe, que dá para desencanar assim, mas, tipo... Não, acho que não existe esse roteiro perfeito. A gente tem que passar um pouco de, de pano mesmo. Não tem jeito. É por isso que a Marva é foda nesse sentido. Porque eles... É claro eles entregam os roteirinhos errados pô, <laughs> pô amarradinho falando dos furos do merenda. Né? não vez. sim tem <laughs> uns furos né nada é perfeito mas eu tô dizendo assim quem entrega com mais consistência coisas boas regularmente é amável, né? me desculpa né? Eu acho que quando... coisas mais interessantes coisas mais é, arriscadas coisas mais diferentes e ainda com qualidade pô eu acho que quando você é, lança alguma coisa aí tipo é... Desculpa, eu perdi, eu perdi o fio da meada aqui do, do que você estava falando. Eu aqui. falei que a Marvel é, ela lança coisas com consistência ainda é, e, é. E, e com roteiros espertos, com, mexendo em coisas atuais, sempre usando uns contextos atuais para deixar o. para contextualizar mesmo o filme, os personagens, entendeu? Diferente da DC, onde não tem nada ressoa, que ressoa com a com a nossa realidade, entendeu? Nos é. personagens, nem nos filmes, é tudo é, hiper é que eu... fantástico. Quem vai Isso ser que da o equipe? O que o tori tá falando é tipo, coisa que a galera vai encher o saco, porque são furos assim, Sim, né? é furinhos. Tem? Eu Sempre acho que tem. se você percebe o furo quando você tá lá assistindo ao filme, sabe? Tipo, aí você tem um problema grande, uh -huh. sabe? Daí você tem um problema grande mesmo, realmente expressivo. Assim, caralho, velho, que porra é essa? Não, como assim? Caralho. Aí ele te tira do filme, acabou. Aí a uhum. experiência já foi pro saco. É... E quanto mais pessoas perceberam isso na... simultaneamente, daí começa. Né? Já sai um, sai falando pro outro. É o caso de um episódio 9, por exemplo, sabe? Que tem um monte de. Você percebe enquanto você tá assistindo. Fala assim, não, pera. Não, não! Você acabou, isso está indo contra o filme anterior, está indo contra o seu próprio filme, o começo do filme. você percebe isso, a experiência vai pro saco. Quando você não percebe, quando tem um furo de roteiro, por exemplo, fazendo do Darkseid, ninguém viu lá o, o Snyder Cut, né? E, e, e na sequência do Snyder Cut, falou assim: é, mas tem um furo aqui, tarará. a galera celebrou durante meses o, o, o Snyder Cut pois alguém falou, daí virou um big deal. depois, assim, cara, aproveita o momento que o cara te enganou ali com esse com esse treco, uhum. pelo menos durante a, durante o filme ou na sequência você chegou em casa, falou pô, que da hora e tal, pô, filme da hora, Eu fui lá, fiquei duas horas no cinema, fiquei vibrando com determinadas coisas, tipo, cur... aprecie o que você viveu ali depois, separar para pensar, separar para fazer lá aquele. ficar tá desenhando, deve falar uma parada, Vai aparecer cagada. É, tipo, sim. Caçadores da Arca Perdida, né? Tem a coisa lá, fala assim, pô, você faz... tem noção que, tipo, se, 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 Indiana se o Jones... Indiana Jones não existisse, o filme. Uh, nada daquilo teria acontecido, os nazistas não teriam encontrado o negócio, tá lá, ele não teria que resolver a própria cagada, que é a existência dele mesmo. Fazem, assim, ah beleza, ok, faz sentido isso, está falando, faz mas beleza, levaram 30 anos para perceber isso, então foda-se. Uhum. Diana Jones é do caralho, tá, meu? <laughs> É um puta roteiro. Tem furo? Tem, tá É, quando é maneiro, eu perdoo vários é. furinhos assim. para mim, não. é tipo ah, uma turma levando uma espada samurai dentro de um avião no que o né? Tudo na cadeira dentro lá, mas tudo bem. <laughs> eu perdoo, porque esteticamente é maneiro até. Mas é mas não um avião como... Mas eu não acho que é furo. Acho que ele quis colocar ali de tiração. Sim, né? Mas eu dizendo assim, é, não faz o mínimo sentido, né? Mas é, tudo bem. É. Mas, mas eu não. Para mim, tanto faz. É, isso não afeta. Se o produto final é errado para mim pode ter um, um efeito especial meio mal feitinho, alguma coisa assim. Oh, então, super, é. Tô super de acordo também. É. Vai lá, Tony. Oh. O Mandíbula uh, mandou mais uma mensagem aqui, ó, falando que não perde um Borgo Verso nem a pau e que está na, na espera de um especial de Twin Peaks. Olha só. Oh, tem várias pessoas que me pedem esse especial de Twin Peaks aí no, no, no Borgo Verso. Eu não sei o que eu poderia agregar, sabe? Porque tipo, eu gosto pra caralho de Twin Peaks. Muito. Mas, sei lá, né? Não. Sei lá, talvez eu faça, talvez não, não sei. Pode ser. Se um dia eu tiver algo a dizer que fala assim, caralho, meu, que vontade de falar de Twin Peaks agora, porque veio a vontade. Eu tenho algo a dizer que vai acrescentar algo à conversa e tal, diferente de, se ela se lê na Wikipedia. Aí eu vou fazer, mas se não, acho que não. Tá é, certo. É justo, justíssimo. Ó, oh, o cinco eusebio mandou 10 reais Obrigado. e fala assim, ó... Oh, Érico, é verdade que na sua casa o papel higiênico é racionado e você tem uma cota diária de uso? <laughs> não, não é verdade. Mas essa pergunta... Mas é uma boa pergunta, né? É. Tipo, cota de... Eu sou... O que tem de papel higiênico na minha casa, que tem um negócio que eu sou obcecado, é justamente eu não gosto de jeito nenhum, de sequer chegar perto da possibilidade de acabar o papel higiênico da casa. Então, toda vez que eu vou ao mercado, eu acabo falando assim: amor, acho que acho está que precisando de papel higiênico. Eu pego mais uma, um <laughs> fardo ali, levo e tal. Daí às vezes eu chego em casa e falo assim, caralho, já tinha dois. Mas, por via das dúvidas, eu levo. Então, acho que eu não preciso racionar o papel higiênico. Ele é bem liberado, na verdade. <laughs> As certo. pessoas queriam que eu ficasse falando alguma coisa, mas não vou falar nada. Será que era para você <laughs> essa? Claro, né? Óbvio, né? Pode ser. Mas nem vou falar, nem vou puxar nenhum <laughs> assunto. para mim, tudo não, bem. Eu agora eu estou interessado. Não. Não? Não, tá não bom. vou falar. Só né? eu falo. Que, pelo visto, você não ia ser bem quisto na casa do, do Bento. ou não ia se sentir muito não. à vontade na casa tem do Bento. Tem papel higiênico lá. Né? Às vezes. Às vezes. Não. Ah, tem <laughs> isso. E vo você, você é desleixado com o seu papel higiênico? Não, assim. eu não uso, né? Papel higiênico. Você não usa? Você não, não. gosta de papel higiênico? Não, é nojento. Eu acho, né? Meio. <laughs> eu prefiro a água, né? Limpar, né? Com água, sabão, né? Não, então, poxa, concordo com você. Né? Mas eu, é aí que tá, eu gosto do. Não, sim. Talvez claro, do, do Cada um Com o seu ser, com o seu papel, claro, pô. Cada um com os seus hábitos, normal, pô. Claro. <laughs> você tá dizendo que você só caga antes de tomar banho, é isso? Não, mas depois, né? O quê? Não, você caga depois de tomar banho. E isso. É, sim. Às vezes. É o. Acontece. Às vezes. Às vezes acontece. Ah, geralmente você caga quando você acorda, né? E aí, depois você toma um banho, né? Mas se você tiver que cagar quatro vezes por dia, você toma quatro banhos. quem que caga quem que quatro vezes? É só um pato, né? Ah, eu ah, eu né? Que pode ah. acontecer, né? você ah. tá com uma, algum problema ali. Hum. <laughs> vamos entender mais né? esse assunto, é, né, cara? Ó, o oh, Noilson Caio mandou dezão. E fala assim: ó, o magneto do cinema é um velhinho franzino, diferente da versão gibi. Bizarro. Não tem. Não tem. Pá, não tem alguma coisa já. De, ele, então, o justiceiro já estaria morto. Esse tempo de quadrinho não faz. Toda hora tem uma reformulação, não tem Mas esse faz sentido. 20 anos né? desde o primeiro X-Men. 20 anos. É. O Patrick Stewart começou, ele devia ter o quê? 50 anos? 50 e pouco? É, que doideira, né? né? Quando ele fez o primeiro, em 2001. É, 2001, já tava, saiu o primeiro. Já era coroa, né? Pô, já... Né? Talvez mais até. Tipo... Então, hoje, ele está aí... Óbvio que ele é um velhinho franzino, né? Porque a Marvel quis dar o service para os fãs de trazer o cara que começou toda a onda dos filmes de super-herói. Foi ele que começou. É... Foi o, Foi o... o Blade... Né? Depois, Blade foi o primeiro. Blade mano. foi o primeiro filme da Marvel. Que foi é, maneiro, irado Do caralho, bom demais. É, depois veio os X-Men, 2001. Depois veio Homem-Aranha. Né? Mas eu vou dizer: X-Men envelheceu meio mal. O primeiro. Você é, viu? Não nos últimos cinco anos, não. Envelheceu mal agora. É. Blade envelheceu bem. Era só eu gosto de Blade, <laughs> o Blade 2 é muito foda. Blade 2 é fodaço, é, do né? Ele Del Toro, Toro fodido Mas Blade 2 é muito bom. É, eu também acho. E Blade mesmo que tem aquelas coisas meio brega, né, início dos anos 2000, assim, né? Tipo aquela balada, né? Que tem a, a baladinha do, do... Com sangue. Né, aquela balada lá dos vampiros e tal, que, com a musiquinha, né? Aquela. Ele é meio, meio bregoso, assim, mas, caralho, é legal, continua legal pra cacete. É. Continua legal pra cacete disso. Tipo. É verdade. Eu acho, pelo menos. Né? Pelo menos é quem tem bom gosto, costuma achar Eu não coisas. vou falar nada sobre Blade. É. Porque eu só vi agora, porque o Bento ficou falando, e ver agora não é a mesma coisa, né? Eu imagino. É, tem um monte de coisa, que tem que ter. É, tipo, o que eu falei, eu falei, cara, qualquer filme da Marvel, pior que seja, é melhor que o Blade hoje em dia, tá ligado? Mas ele. Vocês têm essa nostalgia que vocês viram na, na época, também. Na nostalgia é e tipo, foi o primeiro de todos desse negócio, mas né? não só por isso, porque é maneiro. É cara. legal. Você não gosta <laughs> da cena até a balada, cara? A balada não começo é legal. Começo, isso foi isso. Eu falei até. Lembra que tipo, eu comecei a ver o filme, pô, maneiro, cara. Que tem o cara do Ground for Life ainda, que é o vilão, sim. Mas é o é. e pô, várias e daí, coisas, não. Que... Mas de... nunca mas teriam na coisas... Marvel hoje em dia. Várias partes, aquelas... prostitu... tem uma atriz pornô no começo, famosa. Lembra. Que eu esqueci o nome dela até. É ultra violento. Não, e no. Pô, até, tem várias coisas né, que eu não gosto. Mas na, na, eu falei tudo aqui, já, já, vocês já viram no Ben né? Aliás, olha. É, o cara fica instigando isso. Eu já tô, já tô cantando aqui é. um flop, hein? Você ouviu primeiro é. aqui? Esse Blade novo. Você acha que não tá. Não acha que vai ser é bom? Puf, Por quê? Por quê? Teve trailer já? Não dá, cara. Blade tem que ser uma coisa mais underground, a minha concepção, não teve trailer, mas. Poxa. Não, nem começaram a filmar. É. Nem começaram a filmar. Vai começar ainda. em breve. Mas você... É uma Rechala Ali. Mas você acha que vai ser maneiro esse? Cara, depende de como eles usarem, né? Uhum. Tipo, eu acho que eles. É... Marvel, o que a Marvel faz de melhor é o que, que é, né? você criar bons personagens e colocá-los para interagir com outros bons personagens. Uhum. Porque é um universo, é, co... é coeso, eles estão todos no mesmo lugar. Né? E. Então, porra, de repente você coloca o Blade ali. Ele precisa aparecer. Outros personagens precisam aparecer, ele precisa ter uma coisa meio. Né? Tipo, o Cavaleiro da Lua ali, ele fica meio. A gente fica meio chateado que ele tá muito sozinho, né? Não, Cavaleiro da lua nada. é meio ruim, cara, pra falar a verdade. É... Não é tão maneiro assim, vai. Olha, doutor Estranho esse último, não é tão maneiro. O Cavaleiro da Lua não é tão maneiro. Já tá caindo o nível. O último que foi maneiro foi aquele do Gavião, meio. Você gostou Gabriel, <laughs> É, Gabriel, que teve o Rei que... do Crime. aquele Rei é do Crime, disse, é. né? Achei que pelo menos foi mais divertido. Sei lá, o outro ficou um, tá. uma paz macia, às vezes. Começou bem, eu achei. Que os dois primeiros episódios foram interessantes, né? Do Cavaleiro da Lua, mas foi... Pois... É bem parecido com os quadrinhos, cara. É, ele, é ele tem aquele negócio do Egito, né? Dos é. deuses, ele é meio... É bem parecido. Inclusive a coisa do... Ele vai lá pra... pro hospital psiquiátrico, aquela coisa toda. Isso também tem nos quadrinhos. E sei, eu, eu, eu curti, mas não é aquela coisa que eu amei, tá ligado? Tipo, é, eu também. Eu, eu, é bizarro, mas não eu, eu não estou... Miss Marvel foi o que eu mais gostei, assim, uhum. por conta de tudo isso que, eu já, que eu, eu já falei aí e tal, mas realmente, eu não tô... Não é algo que termina e você tá assim, caralho, velho, quando vem o próximo? Que era algo que Wandavision teve, porque, tipo, caralho, é muito instigante, você fala que porra é essa que está acontecendo nessa série. Que era um negócio que né, tipo, uma coisa meio para meio. Vou fazer a comparação e não me matem, mas era meio Twin Peaks. Está assistindo e fala assim: "Que caralho que está acontecendo aqui? Isso é real, é ficção, isso A gente existe, sabia, já, no... né? A gente já sabia, né? <laughs> Ah, gente já, já leu isso. João Burns já escreveu isso 800 é, gente, anos a, a, atrás. A gente sabia, mas tipo Você sabia, ela cria uma realidade paralela, cria os filhos delas, é uma história clássica é. que todo mundo <laughs> dos quadrinhos já leu. A assim, gente sabia, é. mas era, era gostoso ficar sim, tentando descobrir sim. se ela estava sendo manipulada, se o Mephisto ia aparecer mesmo ou não. É, eles... Virou até uma piada é. recorrente no mundo do, dos fãs da Marvel. Falaram: é, agora tudo é Mephisto, é Mephisto. Eu falei, lógico. Loki era outra parada também. Mas não era o Loki. Que foi, caralho, velho, que louco. Onde será que vai agora? Agora será que, que é o vilão? Putz, será que aquele é o Kang mesmo? Não é e tal? São, eram coisas que mantinham a gente discutindo a série é. toda semana. Falcão e Soldado Invernal também levou a, a coisa para um lugar diferente. Tipo, teve é, umas discussões é. diferentes ali. Tipo, porra, é. agora você me lembrou. tinha até esquecido dessa aí do, do... cara. Não, o negócio o final foi, foi muito maneiro. Foda, que teve aquele americano. negócio do. do... Daquela Primeiro Capitão América. Foi legal, mas eu achei que, que ia ter um ia ia ter um flashback desse Capitão América Nossa, na segunda guerra, uma, uma, segunda guerra Mundial. Faltou coisa demais assim. esse flashback. Porra, eu, eu jurava que ia ter. Caralho, eu falei, porra, óbvio que vai ter. O cara mostra o primeiro Capitão América. Não vai, vai, ter, vai começar um episódio mostrando ele em ação na Segunda Guerra Mundial. Faltou. E aí, e aí vai voltar. Não, não, Concordo muito. Não com teve você. essa bosta, entendeu? Oh. Não, desculpa. Mas Cara, o, isso. O, o Blade, com quem que ele andava nos quadrinhos? Mas sozinho. Não, mas ele ele fazia uma história com a minha aranha. Olha assim. Blade, o Blade, do cinema não tinha nada a ver com quadrinho, nem ah. tudo que fun funciona. Nos quadrinhos, às vezes também não. Mas, é, mas né? só de curiosidade, ele andava com Homem-Aranha, com o Demolidor, com essa galera, assim? Cara, ele andou, ele. ele... Então, agora, agora o que está todo mundo apostando? Que ah. o Blade deve fundar ali, ou fazer parte de um, de um grupo, de ter um grupo tipo os Vingadores do Oculto, assim, uh -huh. sabe? Que seriam os Midnight Suns, os Filhos da Meia-Noite. Uh -huh. Que aí é uma, uma série que poderia juntar um monte de personagem que tem é, um pé na, na, nas, nas magias sombrias ali, uma uh -huh. coisa assim, tipo o motoqueiro fantasma sabe o mais mesmo o próprio filho do lucifer né o daniel hellstrom do, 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 do sabe coisas ligadas assim é, do lucifer é. tinha o morbius também né que morbius morbius a gente não fala de morbius, morbius isso <laughs> é, eu, já, de uma... eu já falei <laughs> já os já quieto, de é, morbius é morbius é um negócio é, que era, já, o, o blade já era da galera do morbius assim ah. Talvez. Eles já, já se enfrentaram, né? Porque ele é vampiro e o outro é um caçador de vampiro, né? É. Mas não é o que padre... Di... Ele é que vilão que do Homem-Aranha, os direitos Os direitos foram para Sony do Morbius e o do Blade já não, né? Não. É, é que, é que o, ele, o Blade nunca foi um personagem do universo do Homem-Aranha. Uhum. Ele funcionava à parte. É. Ele Sim. não misturava... Ele não títulos dele, mensagens, Era nunca a... foram... Entendi. Expressivo. Ele sempre ficava mais na periferia, parecia. Às vezes tinha uma tentativa de um título dele, não rodava. Ele funcionava mais nesses filmes do que no quadrinho, no final Entendi. das contas. Mas agora ele já é figurinha fácil na Marvel, porque vai ter o filme, eles têm que tentar emplacar de qualquer é, jeito no quadrinho. Eu acho que eles devem. É isso, talvez seria um caminho, entendeu? porque uhum. eles estão lançando um game desses Filhos da Meia Noite, que era não sabe aquele coisa que ninguém nunca mexia muito, mas de repente começa a ter um movimento ali. Tipo, isso, isso foi algo que eu é, que eu aprendi na quando eu, eu trabalhava com licenciamento, né? Fazia produto na época do Omelette. que às vezes eu queria fazer, sei lá. A gente estava fazendo uns bonequinhos, aí eu pedia a gente tinha que pedir autorização, tinha que fazer todos os bonequinhos de. de tinha que criar e mandar para autorizar e tal. Aí voltava, falava, então, gostamos do visual e tal, mas você não, não pode usar este, este e este. Falando, mas gostaríamos que você usasse este, este e este. E aí você olha e fala assim, por quê? Por quê que não estão me dando o etrigan Sabe, que não querem que eu use o Etrigan de jeito nenhum. Eu adoro o Etrigan. não tem produto do Etrigan. Eu quero fazer um produto do Etrigan, porque fazer Superman, caralho, você vai em qualquer lugar, tem produto do Superman. O Etrigan não tem. Mas é por um motivo, eles não liberam, porque faz, não está nos planos. É tudo um ecossistema só. Hum. Então, tipo, se o cara vai lançar daqui é, dois anos um, um filme X, ele quer que você comece a que, que todo o ecossistema, toda a cadeia, produto, TV, os games, o caralho, comecem começam a falar sobre a mesma coisa. E você esquenta esses personagens todos como uma aos poucos para chegar num grande evento midiático, tal. Pode ser que saia, pode ser que não saia, mas é importante que comece esse movimento. Então, tipo, eles eu pedi um monte de coisa que eles me cortavam. Ah não, isso aí não. Ah não, isso aí não. Aí ah, não, isso aí não. Hora que eu falei, pelo amor de Deus, cara. Porque eu quero fazer camiseta diferente. Eu não, senão, qual é a diferença da minha camiseta para a camiseta da, que vende? Você tem oito tem mega stores licenciando as mesmas coisas e lançando produto parecido? É, Batman, Deixa eu fazer Batman, um negócio. Batman, Batman, Batman. É. Batman, Batman. Porra, DC. Caralho. Vocês têm outros personagens. O maior erro foi ter feito esse filme desse Batman agora. <laughs> esse é gostei. Pô, é totalmente desnecessário esse filme. Deixa eu fazer, um fazer, um fazer um filme do Lobo, ou fazer um filme maneiro. Eu acho que Lobo seria maneiro. Ah, acho que uma coisa não tira a outra. Ah, aí, eles pô. não vão lançar. Eles lançam um filme a cada milênio, ainda mais por cima. É, e agora vai piorar, né? Porque... É. Oh, desculpa. Agora a coisa piora ainda, porque a Warner foi vendida e se fundiu com a Discovery, né? Então, tipo, todo mundo que estava lá, todos os planos que tinham sido desenvolvidos, Caíram por terra porque entrou um cara novo. O cara olha e fala, velho, vale, isso aqui não vai funcionar. Precisamos de uma coerência ciência esse e tal. Aí você vai começar tudo do zero. Caramba, só que ele tem um monte de coisa. Disso, Puta, só que o cara tem já... Ele tem uma história começada que ele tinha... Uma... Eles tinham eles tinham o um universo do Zack Snyder. Aí eles cancelaram esse universo do Zack Snyder. Começaram uma outra parada aí com esse que vai ter agora o filme do Adão Negro, vai ter o filme do... É, tem o Adão Negro, Shazam, Quamem, né? alguns personagens eles reaproveitaram desse universo do Zack Snyder uhum. e vão continuar outros não então tipo estão falando do Cavill, o Superman do Henry Cavill ah, vai voltar? Não vai voltar? Não, vai ter três Superman agora? Não, o Superman agora é a Supergirl. Ninguém sabe o que vai acontecer. E o cara pega e fala bom beleza, eu não acredito nisso que está acontecendo, eu quero fazer meu negócio. Só que você tem que terminar os filmes que já estão, que já gastaram dinheiro para você começar os próximos. Sim, tem que ter o lucro. Nossa. Puta que pariu. E aí, e o que funciona? Ah, o do Momoa arrebentou de novo. Tem que manter o Momoa. Como é que você mantém o Momoa? Aí, todo... aí vira o um multiverso, vira a solução para tudo. Só que o multiverso tá no filme do Flash, que é um psicopata esse rapaz. <laughs> a outra também saiu do filme, né? A mulher do Johnny Depp lá, que era a mulher do Aquaman. A Amber Heard, é. ela está... É. Já Parece que Não, eu DC que fala... toda... Caralho, ninguém. É um para de desgraça. Também os piores castings da história. Esse Flash é o pior casting. Aquaman é o pior casting que existe. Aquele... Como é que é? Aquele ciborgue o pior casting que existe. Só funcionou o Super-Homem e o Ben Affleck. Porque a Mulher-Maravilha também... Me desculpa, ela é linda, aquela mulher. Mas é, tinha que ser uma Amazona forte, né? Meio... Meio estranha, não uma mulher toda delicada, assim, gela, entendeu? Tinha que ser uma. Até com umas cicatrizes, imagina, uma... tinha que ser uma mulher forte, meio grotesca, tipo uma Xena meio. Uma Xena meio piorada, entendeu? Tipo uma mulher Hulk. A mulher Hulk não é um protótipo de beleza, assim, vamos dizer. É um... uma figura verde gostosona e tal, mas não é lindaça. E a Mulher Maravilha também. Dependendo da interpretação do artista, pode ser linda, mas na minha cabeça, num filme, ela seria é, mais. Ela é um, muito mais. Acho que nos quadrinhos ela sempre foi muito mais bonita é. do que. Depende, galera, depende. Tem várias interpretações delas. Pega o Alex Ross, ele faz uma A muito do Alex mais Alex Ross é essa que você quer. É, é muito é. mais é, encorpada, mesmo, uma guerreira, né? Não uma modelo anoréxica, pô, boa, né? Mas tudo bem. Ela é. tá a, a que você é, é, tá mais para aquela Gina Carano, né, que foi cancelada já, mas tipo, o que fez o Mandaloriano, né, sim, cara, tem uma um meio gordinha, meio cheinha até que eu me lembro. Ela era é, lutadora. Ela né? era lutadora de MMA, é. cara, é. tipo, ela tem músculo, músculo começa aqui, assim, O pescoço dela é tipo, só aqui assim. É. E mas ela é, tem aquele um é porte, o, é né? o porte guerreiro que, vo é, que, que e você. E aquele mamô tinha que ser o Lobo. Porra, tá na cara. O cara escala pro Aquaman, porra, na boa, né? <laughs> é muita. É. É, é, cara. Né? O, o... E o Mamon, ele tem o espírito do Lobo, né? É, ia ser irado, já tá ali pronto. Nem precisa é. botar tanta maquiagem, faz uma parada maneira. Eu trabalhei com ele aqui em 2014 e foi selvagem. E ele é todo bonachão, né? Lá, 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 expansivo, é. né? Mas por que, ele... que foi isso, velho? Cara, é. O cara, ele não é a persona, ele é daquele jeito mesmo. Uhum. Sabe? Parece é... a gente boa, né? Bem... Gente boa, tipo. Extrovertida, Gente é. boa. Pé no chão, assim, meio, né? Mas. O cara. É loucão, assim, tipo. Entendi. Entendi. <laughs> Eu não conto histórias de, de, de... bastidores, assim, mas, tipo, digamos que ele, ele, era, ele tem uma selvageria controlada, não prejudicou ninguém em momento nenhum, sabe? Pelo contrário, sempre foi muito é, profissional e tal, mas ele tem esse jeito bem. Tipo, tinha um brother dele o tempo inteiro atrás com um pack de cerveja, assim, sabe? Tipo... <laughs> O cara carregava a cerveja e meio que ficavam bebendo o dia inteiro. Eles estavam curtindo aquele treco, mas bem. Tipo, é ah, ah, ah", um treco bem. Assim, tipo, lenhador, né? Ele é bem aquilo mesmo. O cara cria lobo, né, velho? Caramba, não sabia disso. Ele é. tem uns lo... ele cria lobos, ele tem uma ONG lá, uma parada, que tem uns lobos aí. Irado. É, maneiro. Boa, ó, vou ler uns Pix mandaram aí também. Ó, vou... só... Vai lá, vai lá. Oh, Rodrigo mandou 10 reais falou assistir o último episódio que saiu do The do é, Érico já veio para Santa Isabel. Heroasm Santa Isabel já fui para Santa Isabel. Ia muito com a minha mãe para Santa Isabel porque eu é, quando eu era quando eu era moleque lá em Arujá não tinha bons veterinários e a veterinária do cachorro ficava em Santa Isabel. Uhum. Então a gente ia toda vez. Infelizmente é um gatilho de Santa Isabel então que não é um lugar que eu gosto que eu gosto de Visitar que eu lembro de cachorros doentes. Poxa. Então. <laughs> é... Mas a represa é muito bonita. Santa Isabel, a cidade dos cachorros doentes, né, cara? Já... <laughs> Só na minha vida isso, né? <laughs> é, mas. Então, é. Mas eu conheço, sim, já fui pra Santa Isabel. Pô, é. eu não vi o último do EBA. Eu vi todos, menos esse último que todo mundo tá falando aí. Cara, eu esperava mais. É. Eu esperava mais. Porque fizeram um alarde. Uhum. É, é o famoso. Né? A... Expectativa é a mãe da decepção, não né? É. O oh, porra fizeram um alarde, um alar. A Amazon Prime soltou tá assim: ah, fizemos aqui esse episódio. E esse episódio ele não deve ser assistido por ninguém, tipo aquela abertura do South Park, <laughs> sei, sei. né? Esse episódio não deve ser assistido. Ponto. Uhum. Veja, vejam o próximo ou não vejam nunca mais. É o Bento veio falando desse episódio que é um animal, qual episódio? o último do depois. Ah, o foda, Hero Gas? Eu esperava causa... mais. mas... Não, o episódio foi foda. Depois. É, tá nem muito foi, bom. Nem, nem, pra mim, nem foi é, o foco do episódio tanto, entendeu? Mas a, a história e as coisas que aconteceram dentro do episódio foram, foram em nada. Aquele Capitão América, psicopata, né? É, o Soldier Boy, <laughs> é, né? Seria o cara, bem mais Soldier assim. Soldier Boy, não, é né? É, um cara totalmente assim. Aí, uma hora, <laughs> uma hora o cara tá vendo TV, ele fala, porra. É, os caras se vestem assim mesmo aqui, né? Tem um, um cara carregando um bebê, né? Aí ele fala, pô, na minha época isso nunca seria permitido. que era o... Bill Cosby, que é um pai de família, pô. Esse cara, você acha que o Bill Cosby ia se fechou assim, pô? <laughs> assim, esse sim era o cara, pô. Ele ia ter um troço vendo esse troço. É. Então eu quero ver, eu vi todos menos esse. É, senhora, senhora. Mas a orgia em é. si, né? Que eles venderam, que okay, ia ser é. um treco mais... Não, e realmente, você parar pra pensar, tipo, eu não me lembro de ter visto nada no, na história da, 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 da televisão. Assim. Assim. <laughs> ah, aquela cena do Pinto já, do do Homem-Formiga é. entrando no Pinto do cara. Tem que ver. É tipo, é, é, é uma sequência é. longa é. de cenas daquela. Ah, sabe? De, usando poderes para prazer. É isso, assim. né? e É uma sequência longa disso. Mas eu achei que ela foi. Tipo, tem algumas coisas que são bem inventivas ali, né? É, mas não, não, não. Mas não me chocou. É, não tem nada chocado. Foi ali um negócio assim. assim. É. Nossa, que agressão. É, que. Caralho, eu preferia não estar tá vendo isso. É. Eu fui achando que eu ia me sentir assim. Mas tanto eu, eu a Natália, tá estava terminando falando. É, cara, a gente está meio perturbado ou tá... é, também não <laughs> Eu fiquei muito mais perturbado assistindo o, a cena do, do Profundo comendo o... É o né? O Nossa. povo, cara. Pô, essa daí é chata, essa cena. O eu cara é mó ch... babaca, aquele, aquele Homelander. O Homelander, <laughs> cara. Tipo, o eu eu acho o melhor vilão o hoje de otário. qualquer negócio é o Homelander. Ele deu uma bucha no Darth Vader aí nesse Obi-Wan. E com o começo do episódio também, o quarto, né? É engraçado. Zoando daquela Galgadote, essa é, celebridade. Pra caralho. Nossa, zoa Galgadote. <laughs> Nossa, essa celebridade que adoram cantar pra Nossa, salvar todo caralho. mundo. Eu falei, não, que vergonha, cara. Foto <laughs> louco. Ó, Jean Carlos falou: mandando essa mensagem só pra dizer que meu filho viu a foto do boi e disse que ele parece o John Krasinski de barba, com é. é, um pouquinho, né? Cortando o cabelo. A barba, ela é um negócio, né, que, tipo. Eu recebo cada comparação velho faz assim, olha uma, pô, o que que o Borgo tá aí fazendo, assim, mano é só um cara de barba velho parece ah, é, eu. Não, é, é só um cara de barba moreno de barba velho todo mundo acho que todo mundo fica com a mesma cara é, alguns alguns eu faço assim, cara esse cara sou eu não eu nunca, eu nunca tive essa roupa mas, mas caralho velho parece mesmo alguns <laughs> caras eu não, acho que parece mesmo o próprio Emerson que faz nossas redes falou que você parece com um cara que eu não sei nem quem que é não, não é, sei, falou não, tal, tá... tal possível é, potencial só de não sei quem. Não do, ah, do do Beze. O que, que é esse cara que, que ele faz? Eu, eu trabalhei com o Beze no Omelete. E falavam que você parecia com ele? Não, porque eu não tinha barba. Ah. <laughs> e acho que nem ele, talvez. É, tá vendo, só é só é, tem barba, cara. É, e a barba, ela, ela, ela massifica, né? Ela tá... Sei lá, eu... Sei lá. tá certo você com o seu bigode aí? Também é outra coisa, cara, todo mundo é o Belchior, ah, agora... todo mundo tem um bigode, é o Belchior, né, cara? Todo mundo tem um bigode, um cabelo grande, é o Belchior. É, não todo mundo, velho. Ué. Mas... <laughs> oh. é, Mas você tá cara do Montanaro agora, você tá falando do Montanaro? Montanaro tá minha cara, né? É, desculpa. <laughs> é verdade, porque ele tem 15 anos, né, ainda. É, ele tem 10 anos a menos. E daí a última vez que ele veio falar pra mim, ô, Yuri, onde você compra carro? Eu falei, o Montanaro, chega, cara. Acho seu estilo, Montanato. <laughs> Pelo amor de Deus, que é. Ó. Oh. Karen Viana mandou 10 reais. Muito obrigado. Vocês gostam de Umbrella Academy, quadrinhos e série? Sim. Cara, eu não vi a série até hoje. O é quadrinho boa. eu acho bem maneiro. O quadrinho é bom, é. a série é boa também. Você viu o seu quadrinho e a série? Depois que aquela garota fez aquela operação. Mentira, garota. <laughs> Eu só vi a primeira temporada, cara, e aí eu, mas, eu achei continua, legal. Continua, na continua, série? continua, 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 é? continua. continua. Eles devem ter adaptado a história. É, eu não faixa. achei. Parece que eu não sei, não quero spoiler, é. mas é, eles acho que incorporaram isso de alguma maneira entendi. na série é. é, para respeitar o Elliot tal. Uhum. e tal. E parece que é legal assim. Eu só vi o primeiro e no primeiro é a personagem ainda, ainda é a, a violino branco, ah, né? Tipo, entendi. Então eu acho que vai acontecer alguma coisa ali que justifica. Mas não quero saber, não ponho nos comentários. Eu não sei o que é, mas chutando, né? Pelo óbvio, como eu acho, mas sim, para que a gente está acostumado, deve ter alguma coisa temporal. Mas e é talvez ela seja de outra teve. realidade, mas. Tipo, é. é que eles já chegaram nessa realidade de, vindos de, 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 de. Eles vieram do, do futuro estão voltando do futuro porque é sobre viagem no tempo né? então é fácil acomodar realmente é. mas a série já é sobre isso então é mais fácil acomodar Talvez se for seja. sobre isso é. eu, eu mais estou chutando porque eu não vi a segunda temporada ainda então mas eu acho que primeira. deve ser mais elegante que isso porque eu Talvez. acho que eles devem ter incorporado alguma coisa de, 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 de alguma parada de transição. For, eu espero que sim também eu Talvez acho que sim. sim vamos torcer é. Breno mandou a reais, obrigado. Falou salve Borg, voltei até gosto pela leitura lendo Duna depois de suas indicações. Valeu. Até onde acho que deveria a sequência de filmes? Eu acho que devia ter só mais um Duna, porque é, eu sou muito fã de Duna, mas eu não sou fã da série Duna. Eu sou fã dos dois primeiros Duna. Ah é? É, eu não. Depois eu acho que ele começa a ficar. Não sei. Eu não. Eu. Eu não gosto, sabe? Uhum. Eu não gosto. Eu. É... Começa a se descentralizar muito, sabe? A coisa do. Eu gosto da, da história do, do Muadib ali, do, do sabe, do Paul se perdendo na, na, na coisa. Tipo, é uma, um arco de de, de de Quase uma jornada do herói que depois eu acho importante ter a, aquela reviravolta, mas eu não acho que o cinema não está preparado para fazer isso. Eu acho que vai. Tipo, um terceiro do na parte 3, eu acho que só a parte 2 tem que fazer muito dinheiro para para isso e aí os caras vão querer mexer porque como é, ele vira um cara que você não quer seguir entendeu você não quer hum. acompanhar mais essa história aí tipo ele deixa de ser é, ele passa a ser um comentário sobre, sobre ditadores sobre gente que subiu ao poder né? então não acho que o cinema está preparado para isso assim nesse nível deixa lá a jornadinha do herói dele que suave que tá bom Entendi. Né? é um filme caro né pessoal é, eu imagino assim, tem um segundo e aí depois eles fazem um seriado da HBO meio. Ah, vai ter o seriado, mas o seriado vai acompanhar. Vai se passar tipo mil anos antes e vai ter. Vai Equal. ser sobre as Ben Jesser e tal, as feiticeiras. as São séries do Game of Thrones, você acha que vai prestar? Eu não estou. É. Até ó, suspiro aqui, é. eu não estou interessado em nenhuma delas eu torço para que sejam boas e que comecem a assistir e falem assim caralho, ó, nossa, tá no episódio 3 o negócio tá só melhorando. fala ah, tá bom, então eu vou ver. É. Mas eu torço que seja legal. Eu gostava, caralho, eu gostei muito de Game eu of Eu também, of Thrones, cara. Muito. Nossa, achei demais. Só não gostei do, dos últimas temporadas, só. As últimas é, duas. Essa série nova parece que tá no nível do Obi-Wan. Péssima. É. Enfim, ó, Gianluca mandou 550. Muito obrigado por leia o livro o Universo em Desencanto. Isso aí vai virar série da Warner também, provavelmente, né? Tudo né, vai virar, né? Mas série. Tô brincando okay. que esse é. é aquele livro do Tim Maia lá do Racional, sabe? Tô por fora. É, tem o filme do Tim Maia aí. Não, não, mas eu é. lembro que o Tim Maia ele entrou pra uma seita uma época do Universo em Desencanto. É, é, é o nome do LP dele, né? Não é? é, Racional. Racional que ah, tem esse. É, dele ficou falando durante várias músicas. Leio o livro o Universo em desencanto. Caramba, caramba. Não sabia, não. Nós <laughs> não peguei a referência, né? É, eu tá eu sabia que ele fazia parte da seita. Não. É, fez é. por um tempo, um disco só. Okay. Hum. É, Tony, temos mais por aí? Temos mais umas uma, aqui, é deixa eu aparecer aqui, peraí. Ah, aqui, ah, ó, ah, só mais um que veio. A Renato tá aí, mandou 668 e falou: o Érico me convenceu, vou assistir Miss Marvel. <laughs> Boa. Depois, se não gostar, vem comentar aqui. Falou que Comenta. tem um quê meio de daquele Scott Pilgrim na edição e no tom. Tem. Né? Tem, devia ter mais, porque o primeiro episódio tem pra cacete, aí o segundo tem menos, e o terceiro quase tem não nada. tem. eu falei, cara, mantém, porra. Sabe, daí tipo, você vai, eu fico chateado, né? Fico, cara, tem estética, essa porra não tem. A estética tem que ser uma do início ao fim. Sim. Alguém da Disney chegou no segundo, falou, mas o que você estava fazendo aqui no primeiro? Não faz um terceiro, não, cara. É, sei lá porque. Ó, <laughs> oh, é, o Rafael Caldas mandou 10 reais. Ele fala assim: ó, vocês acham que existe alguma possibilidade da Marvel fazer uma série com a mesma qualidade de demolidor? com um herói com conflitos interessantes <laughs> e um vilão à altura, se tem, qual poderia ser? Esse negócio de vilão à altura, hum. esse negócio de tanto ênfase em ter que ter um vilão antagonista à altura, às vezes não precisa ter tanto, assim... Se contar uma história mais original... Né? E eu, eu não sei, eu não sou tão fã do Demolidor, não. Cara. Eu também não. Eu não sei, eu achei legal a é, série. eu achei legal também. <laughs> é. Mas, Mas eu não... tipo, é. a galera surtou num nível com essas séries da... Eu gosto da primeira temporada, acho O Demolidor é que foi melhorzinho, Boa. né? a, tipo, a, a única, ela... na verdade. Que... Ela não... Ela teve mais coerência entre... Acho que foram três temporadas, uhum. se eu não me foi, engano. Foi. As três temporadas são boas, assim. É... O Jessica Jones eu gostei da primeira, mas do resto, eu não amo nenhuma das séries assim. Horrível. E a última, né, dos Defensores. É, não, cheguei Por a favor. ver essa, cara. Ah, Eu cheguei até o fim da não. segunda do Demolidor. A primeira achei bem boa. A segunda já começou aqueles... com a Electra, aquele buraco É, né? começam umas paradas e fala é. assim, puta, ok, eu acho isso ok. Uhum. É gostoso de ver até. Se não fosse o Demolidor e Electra. Porque a gente tem tanta bagagem de Demolidor, uhum. de Electra, de Rei do Crime, o caso. E quando começa a sair muito, muito bom, o que a, o MCU faz de bom, o que a Mario faz de bom, que o Kevin faz, que faz de, de melhor, é deixar ali as coisas, pelo menos que você sente que ele... Todos os quadrinhos foram lidos, tudo ali foi discutido, de, o que, que a gente vai pensar, da onde vem a referência, esse filme vai falar sobre o que. Você sente ali a familiaridade com as hq's mesmo quando eles trocam um personagem mesmo quando você sente que a alma da parada tá ali sabe você sente que tem a a, a coisa tá ali Sim. É, mesmo quando eles vão para uns lugares mais bem diferentões assim você fala não mas é marvel eu reconheço a marvel aqui né aquelas séries da da netflix elas foram as menos mal Ah, mas é sombrio e realista. falar ah, sombrio e realista já me cansou faz tanto tempo. É, é mas nem é tanto assim. Aquele Luke Cage. Que Nosso tem... Luke Cage Aquele é outro muito... punho de ferro. Nossa, ah, punho de ferro. Nossa. nossa, uma lenga, uma, nossa, nossa personagem horrorosa. Eu tentava tanto gostar, cara, eu tentava, me enganava e tal. Eu falava, eu <laughs> quero é. gostar disso, eu quero gostar disso. Mas aí depois. Eles vão colocar o Demolidor na Marvel de uma vez agora? Já colocaram. Ah, né? no, no, ah no, eu acho que vão, assim? vão sim. Ah, vamos, sim. Já ele vamos. deve aparecer no Mulher Hulk, vai aparecer na série da Echo. Uh -huh. Certeza na Mulher Hulk, os dois é são um advogados. É. Mas num filme que seria Tipo assim, ele apareceu como o advogado não, mas vai, ali. Vai né? ter a série dele, vai ter, é? vai ter, vai ter. Vai ter. É inevitável, assim, a série dele é... vai acontecer. Vai acontecer. Tem que voltar o Demolidor. Tem que voltar. <laughs> vai lá, Tony. Vamos lá agora pro penúltimo, hein? Tá. É. O Putaço na Matrix mandou 20 reais. <laughs> e ele fala assim: ó. Fala galera, queria saber se o Borgo também fica putaço de ver uma renca de canais que ganham com um monte de vídeo caça-cliques merdas. Forte abraço. Se você já falou sobre isso, desculpa, acabei de chegar. É, fa falei. É, falei. Na verdade, eu falei. Pois é. é. Falou que é só o que ele assiste, cara. Obrigado, imagina. Ah, é foda, né, cara? Porque, tipo, não dá para culpar ninguém. Eu não eu não culpo os caras, não, sabe? Não. não fico apontando o dedo, falando, nossa, você tinha que ter vergonha na sua cara de fazer isso e tal. Porque é o jogo. É, infelizmente, assim, é o jogo. Você está no YouTube, esse é o jogo. Você tem ali, tipo, você precisa criar algo que seja sejam. Um, que atraia os cliques, porque o, ao atrair os cliques, você. Imediatamente mostra para o motor que o treco é interessante, ele vai te dando um pouco mais de ênfase e tal, e o treco vai explodir. E a galera vive disso, né? Vive da, do, da monetização, caceta, então, tipo, aí é difícil, cara. Tipo, é difícil. Ou você joga o jogo ou você corre o risco de, de, enfim, de não conseguir, semana que vem, ter o seu, seu programa. Então eu entendo porque porque é feito, mas ao mesmo tempo é, eu acho que ele o algoritmo ele tá tudo assim, tudo o hum, jornalismo, o né? entretenimento, a parada toda. Então você faz um negócio tipo cara pode ver você segue, você faz um esforço seu de falar assim eu vou seguir determinada pessoa e vou ativar as notificações e eu vou interagir com Nvidi porque o dia que o algoritmo não quer, você não vai receber. Sabe? Você não vai receber. Então, tipo, o único. Sabe? Aí você segue no Twitter e também o Twitter não te entrega. Você segue no YouTube e também o YouTube não te entrega. Instagram não te entrega. Tipo, cara, ou você fica obcecado por aquela pessoa, fica curtindo absolutamente tudo o dia inteiro que faz e tal, para que eu realmente o algoritmo não ah, esse cara, olha ali, essa pessoa gosta aqui desse conteúdo. Aí as chances de você receber são maiores. Mas, cara, às vezes eu, eu posto muito conteúdo que flopa, e, e eu sei de antemão, quando eu crio uma coisa, faço isso aqui, vai flopar. Porque, puta, quem vai querer ver isso? Mas eu sei, eu sei que a minha comunidade da rua quer ver aquilo. Uhum. E aí então eu falo, cara, às vezes eu entrego e falo assim: eu sei que vai dar 15 mil views, e eu tenho que estar bem com isso. Para não, não é que, porra, eu tenho que. Fazer um, uma thumbnail a caça-clique, filha da puta. Tipo. Às vezes eu flerto com isso, sabe? Às vezes eu falo, puta, esse conteúdo é tão foda, é tão legal, fiquei com tanta vontade de fazer, gostei tanto do resultado, que eu preciso dar uma chance para isso. E aí eu dou uma flertada com o negócio, e depois eu tomo um banho, né? Tipo. E toma eu a decisão falar, certa. ai, caralho, eu fiz, mas tudo bem. Funcionou, tá aí. <laughs> é foda, mas tem que jogar Sei. o jogo também. Tipo esse, né? Às vezes, sim. Se não, ninguém então. liga, né? Você não joga, <laughs> você tá jogando só você, quando você aparece. É? É. Ó, e ainda falando sobre isso, essa aqui na verdade é uma das primeiras mensagens que chegou, mas eu deixei pro final porque aí você responde se você quiser ou não, né? Ó, o Perninha de Michelin mandou dezão é. <laughs> ele fala assim: Ó, Borgo. Você sabia que essa pergunta estava vindo. Quem é a celebridade mais antipática que você entrevistou? Ela não vai falar. Você disse que quando saísse do Omelete, ele ia dizer: Promessa é dívida. <laughs> Aí é contigo. Eu vou dar uma sabonetada aqui, mas eu vou até, posso até falar uns, alguns nomes, mas tipo, talvez tenham sido. Eu não sei se era o dia da pessoa, entendeu? Tipo, é isso. Tipo, hoje eu me coloco muito. Imagina como é. Você, se chegar ali numa rodada de entrevistas, no... você fez o filme, aí você tem que parar o que você está fazendo na sua vida lá, porque você tem um contrato que você tem que dar as entrevistas. Aí você vai para um lugar, eles te sentam às nove horas da manhã, na frente, ali numa cadeira, num lugar, e aí fica. Entra uma pessoa, fica três minutos, sai. Entra outra pessoa, fica três minutos, sai. Todas essas pessoas, essa bateria de entrevistas, estão fazendo as mesmas perguntas. Por quê? São as perguntas que você já sabe que a pessoa que está do outro lado tá, teve o um media training está apta a responder rápido. Por que, que você vai fazer isso? Porque você sabe que, se você fizer uma pergunta que ela tiver que parar para pensar, ela, você gastou seus três minutos. E aí você não vai ter material para colocar você, de repente, cara, viajar, eu ia sair do Brasil e até Los Angeles Pra passar três minutos na frente de alguém, tá ligado? Foda, né? Porra, meu, tipo, é tanto que hoje eu não faço mais. Faz assim, cara, eu não faço mais entrevista, porque. A não ser que me fala assim, Érico, vem para cá, você vai ter uma hora com determinada pessoa, Aí eu vou considerar. Eu falo assim, Pô, uma hora? Caralho, legal. As duas entrevistas que eu me orgulho na minha vida de ter feito, eu tive 40 minutos. Foi com a. Com a Alana Wachowski, que porra, foi a melhor entrevista da minha vida. A Alana Wachowski, a gente passou uh, acho que 30 minutos conversando. Gente, caralho, sabe, 30 minutos conversando, dá para você se conectar minimamente. Sim. E. Dave Gibbons. Ah, é, que legal. Desenhista de, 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 de Watchmen. E. Que esse, porque ninguém, ninguém tinha menor interesse em conversar. A o do Watchmen do filme acontecendo e ninguém pediu para falar com o Dave Gibbons. Tinha, ele tinha, sei lá, três entrevistas marcadas e o cara estava lá o dia inteiro. Fiquei uma hora com o Dave Gibbons e ele escreveu no meu Watchmen inteiro. <laughs> Nem podia levar, mas eu falei: ó, eu sabia que eu ia ter esse sossego, que ele fica... Normalmente você fica numa entrevista, fica um monte de agente em volta, fica aqui o cara sabe tem gente aqui, gente filmando. Gente... Esse foi eu, ele, o gravador. Diga, pá, vai fala. Sim. Com a Lana também, sabe foi eu, ela e a, a Lili, não tinha mais ninguém ali. Tipo, mas os mais antipáticos foram quem. Então tipo, <laughs> boa. É por isso que eu falei que eu ia sabonetar antes, é. É, que ia dar aquela ensaboada que é isso cara sei lá qual que foi, como é que foi o dia dessa pessoa eu, eu não conseguiria fazer isso que, elas, que essas pessoas fazem mas tipo porra, o Anthony Hopkins foi super antipático sabe já velhinho já né mas é beleza velho direito dele velho quem que sou eu na fila do pão ali na frente do Anthony Hopkins cara ele é o Anthony Hopkins ele pode ser o escroto que ele quiser ser não, sabe, foi tipo meio desinteressante, mas é aquilo, cara, imagina pro Anthony Hopkins você ficar o dia inteiro respondendo as mesmas perguntas de uns moleques. Puta é, saco, né? Puta saco, que eu acho que ele foi até bonzinho. Sim. É... Aí tem algumas pessoas que você entrevista, você faz as perguntas e fala assim: Puta, você é, você é só. Você não tem ninguém em casa mesmo, né? Tipo, é o personagem que você faz ali. Mas eu prefiro não. <laughs> é, o personagem que você faz ali, o burrinho, a burrinha, é meio. É, talvez seja. Porque reflete algo. Ah, tá. Entendi. <laughs> né? é... Beleza. E. Assim, eu nunca fui maltratado ou coisa assim. Mas, tipo, tem algumas pessoas que você sabe que não estão afim de estar tá ali. Mas, ó, vou falar uma porque ela tem um final feliz. Jack Black, que é um cara que eu tava animado pra caralho pra, entre... pra entrevistar. Falei, puta, Jack Black vai ser foda. Porque o cara deve ser muito bom. De entrevista, o caralho. E eu peguei, eu fui o pr primeiro a entrevistar ele e depois o almoço. O bicho tava cansado, acabado. Eu juro, ele tava na cadeira assim, ó. <laughs> me olhando assim. Falei, puta. Entrei, olhei e falei, ah, fudeu. Aí fazia as perguntas dele. Tipo, é, caramba, pá. pá, pá. Meio monossilábico, caralho. Você fala, puta, esse cara acabou de comer, tá querendo tirar uma siestazinha, é. tem que falar, já sabe que não tá nem na metade do dia, tem mais 80 caras lá fora. assim, puta, fiquei foda. Daí a entrevista foi uma bosta. Ele tava antipático, tava com energia baixa, o caralho. Mas aí eu arrisquei, contei um negócio que a gente fazia no Omelete. É... Toda quinta-feira que a gente terminava as críticas, que era um dia foda, cara. Ficava aí o Hessel tarde, escrevendo crítica, subindo crítica. Eu, o resto o Forlani, também. é também. A gente ficava até altas horas para subir todas as críticas, subir as estreias da semana, mudar a capa do site, caralho. Era um puta trampo. E não sei porquê, virou um hábito que toda quinta-feira, quando isso acabava, a gente ouvia Encarnacion, <laughs> que é a música do Nacho Libre, que é um. Pô, se você nunca assistiu o Nacho Libre, assista. Um filme maravilhoso de Lucha Libre do, do Jack Black. E, e a gente ouviu Encarnação, que era meio como uma, um momento de caralho, acabou. Encarnação! A gente ouviu Encarnação, era o caralho. Aí eu falei, Pô, antes de ir embora, eu queria te contar um negócio que acontece lá na redação e tal, assim, assim, assado. Contei isso. E eu falou assim: você está zoando que vocês ouvem Encarnação para celebrar o negócio. Eu falei: não, cara, tipo, por que, que eu inventar essa história? ele começou aí ele soltou velho ele, ele cantou Encarnação e a gente encerrou que ele cantando Encarnação ele cantou olhando para a câmera tá ligado com energia assim o um negócio falou, porra velho que foda o cara que deve ser um treco que ele tem orgulho no ato livre sabe de, de ter cantado as músicas e o caralho e tal e que ninguém tipo é um filme menor do Jack Black não é muita gente que fala do filme Sim. Ele ficou feliz pra caralho, cantou o treco, ele subiu a entrevista. Eu falei, porra, de repente era uma das minhas piores entrevistas da história. Virou uma das mais legais. Tudo no espaço de quatro minutos. E o último minuto se salvou ali, porque ele cantou Encarnação. E ele soube, e ele encerrou, assim, de um jeito que ele encerrou me entregando. E eu peguei isso na hora. Daí eu só virei para pra câmera e falei assim: senhoras e senhores, Jack Black. Sabe? <laughs> daí, Aí, corta. Daí o cara começou a rir, eu comecei a rir, foi do caralho, sabe? Daí eu uhum. porra, mas é isso. tipo, aí, Pode ser um momento do cara ali que ele tava com puta. Nossa, daquele... Nossa que saco. E aí, de repente, alguém fala algo que. Ah, caralho, velho, que da hora, né? Você se conecta, humaniza de novo, que é muito. É, sim, claro. Pô, pô maneiro. Um momento, né? Maneiro, maneiro. Aí? É. Era a última, né? Aqui era. Certo. Ah, porra. Ô Érico, caralho você ter vindo aí. Muito obrigado. Obrigado a vocês pelo... Oh. Valeu, cara. pelo convite. Sigam o canal do Érico Ruro Ruro, Com... h u r o é. Comprem a biografia dele, Nerd. Nerd, Minha Jornada dos Sonhos de Infância, maria Mário da Galáxia Além. Metade do livro é essa conversa aí sobre cultura nerd. Metade do livro é bem focada no desenvolvimento do, do Melete, essa coisa de. É, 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 tipo, metade de infância, metade de gente grande. Demais. Pô, parabéns, cara. Parabéns, Valeu, irmão. Obrigado, Eric. Tamo junto. Valeu, parceiro. Então é isso, galera. Vamos embora, né? Quanto tempo que a gente tá aqui mesmo? Três horas. Tá bom. <laughs> então é isso, galera. Acabou. Vamos embora pra casa, né, galera? E dirijo com cuidado aí, hein? Boa Valeu, noite, pessoal. Valeu. Deixa o like. Deixa o like. They shall like it. são brasileira mamão